Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow. Eu sou o Igor e hoje, porra, temos pessoas muito importantes aqui na mesa que eu já tive o prazer de conversar antes. É, mas, cara, obrigado por virem começando aqui. Tony Canaan, obrigado pela moral. Obrigado, cara. Você, que é isso. Prazer. Rubens Barrichello, tudo bom, prazer. Cara? Prazer. Obrigado mais uma vez. Felipe Massa também tá ali. Prazer. Bom, basicamente, então, a gente tem dois ex-pilotos de Fórmula 1 e o Tony Canaan, é isso? É, exato. Obrigado. Não, a gente tem não, mas o Tony Canaan e os dois pilotos. Entendi. Ex-piloto. Ele já andou em Mônaco de Fórmula 1. E mentira, aí, mentira. É o seguinte, quando foi? Nem lembro. 2005? As 500 milhas de Indianápolis acontecem no mesmo dia da Fórmula 1 em Mônaco. Aí a gente... Até então a gente não sabia, depois o Rubens acabou indo correr de Indy em 2012, mas a gente trocou de capacete. Eu corri as 500 milhas com o capacete dele e ele com o meu. Então a gente correu, eu já corri em Mônaco e ele já tinha corrido em Indianápolis. Entendi, entendi. Ele já andou de Fórmula 1. É, eu tô ligado. Eu tô ligado. Tem uns 18 anos. Eu tava dando uma... Pra fazer essa piada, eu fui dar uma olhadinha antes, tá ligado? É. E aí eu fui falar pros caras que, não, vou começar, vou dar uma sacaneada no Tony. Eles vão, cara, o Tony vai pegar. Mais um, né? Porque dependendo dos dois, então hoje sou eu aqui. Entendi. Pode deixar. Eu falei, não, fica tranquilo que o Tony é da putaria. É, exato. Na live dele lá, ele bota uma peruca. Bota a peruca. Então, a gente fez a live do ban. Eu bani tanta gente que aí a gente ficou com a consciência pesada e a gente deixou o pessoal julgar. Se eles deveriam voltar ou não. Entendi. Entendeu? Entendi. Bom, antes da gente continuar, deixa eu falar aqui dos patrocinadores de hoje, começando pela Insider. Que é, cara, não sei se vocês estão ligados, Insider é essa camisa que eu estou usando. É, basicamente, os convidados que vêm aqui no Flores acabam conhecendo porque eu dou de presente. Quer ver? Você vai ganhar esse daqui. Tem GG pro Rubens? Os caras estão pegando no teu pé aí, Rubens. Não, tá nada. Essa, eu já ganhei uma. Obrigado. E assim, eu adoro porque ela é elastiquinha, né? É, uma delícia. Então, daqui. Pro Tony é bom porque Rubens. Vai passar no nariz. Porque aquelas de gola curta não dá pra. Não cabe. Olha só, entendeu? Chama stretch, tá? Não é elastiquinha. Você não elastiquinha. Você não tá stretch. Nos Estados Unidos. Não, mas é stretch. É. Obrigado, e aí, pô, tem uma galera que acha, por exemplo, que assim, porque eu só uso. Assim, como eu só uso camisa preta, né? É da Insider e tal, a galera só tem camisa preta, mas na verdade não, tem várias peças de vestuário lá, tem meia, tem cueca, tem roupa masculina, feminina, tem camisa de várias cores, de vários modelos diferentes e tem uma parada, meu irmão, tá vendo esse short aqui? Olha só que louco que é isso aqui, ó, dá pra, bom, Luginha, dá pra ver? Se eu fizer aqui, dá pra ver? Olha isso aqui, ó, tá vendo esse copo d'água aqui, ó, o que eu vou fazer? Eu vou jogar aqui em cima, ó, pá, olha lá, parece... Tá ligado o mercúrio? Quando tu joga e ele fica escorregando? Olha ali, ele fica escorregando. Então esse short, ele não mancha, porque ele não molha, tá ligado? Esse aqui é o Future Shorts, também tem lá no site da Insider. E, pô, cara, isso aqui, eu vou até beber essa água aqui, me dá aqui. Ih, caralho, peraí que de merda. Olha a cagada. Ih, caralho, não vai dar certo. Mas tá aqui, ó, inteirão, não molha, moleque, bizarro. É, tem lá no site da Insider, que é insiderstore.com.br, e você devia experimentar, porque, por exemplo, agora, neste momento, eu tô com a virilha molhada, mas o short tá sequinho, entendeu? Então dá para você experimentar lá. Só entrar em insiderstore.com.br, enche teu carrinho lá e você ainda pode usar o cupom FLOW12 para ganhar 12% de desconto na tua compra. Então coloca lá um monte de peça maneira lá, FLOW12, você vai ganhar um descontinho aí, vai ficar feliz, bonitão. insiderstore.com.br, tá bom? Entra lá, tá aqui no link, tá aqui no comentário fixado e tá no QR Code, vai passar ao longo do programa aí também, tá? E, porra, o Rubens já falou que curte, que é maneiro, então deve ser assim, não é só a minha voz, puxa, tá ligado? Saco. Tá puxando teu saco? Por quê, cara? Sei lá, por quê? Se tu experimentar, tu vai curtir, pô. Não, não, eu vou curtir, eu já vi que a qualidade é boa, mas o Rubens tá só querendo ganhar mais, que precisa de mais três pros filhos. Se prepara aqui, né? Bom, tá bom. Então entra lá. Cara, que você começar a falar, aí na hora que a gente começar a falar, a história é outra. Eu vou adorar estar aqui presente. Igor, ele tá muito quieto, eu tô preocupado. Não, calma, ele tá preparando ali, entendeu? Tô tranquilo. Yeah. Tô num momento com os meus amigos de churrasco de pista, de bater porta de pista. E a gente, né, nesses momentos, se ele abrir o Galvão Bueno mesmo ali, vai dar... Não, vou vai abrir dar o Galvão ruim, Bueno vai, aqui. Vai vou dar abrir, ruim. Vou abrir. Bom, ó, o outro parceiro que tá com a gente aqui hoje é um que eu acho que interessa a galera aqui dessa mesa. Que é o Stanley's Hair, cara. O cara que fez o meu implante capilar. Deixa eu ver essa careca aí, Tony.
Você, não, ele mas parece o Globetrotter se ele deixar o negócio crescer, velho. A diferença dos quatro dessa mesa, porque eu vou incluir você, eu tenho cabelo. Mas meu cabelo é uma bosta. Só não quer usar. Não, não dá pra usar. É muito ruim meu cabelo. Então eu sou o único que tem a opção de raspar. Você pode ver, ó, não tô mentindo. Pô, pior que ele tem cabelo mesmo. Não, eu tenho cabelo. Eu tenho 48 anos, eu tenho cabelo. A diferença é de vocês três. O Rubens já fez seis. Não sei o que aconteceu. Não pegou. Não podia também, não deu, né, liga. Velho? Teve... Já puxou pelo nariz. Você imagina o cidadão, você falar assim, ó. A gente te sacaneou, mas assim, ó. Tá, cabelo você vai ter. Fica quietinho, é verdade. Entendeu? Falou o Brad Pitt, não, que o cara é lindo, velho. Cara, tu fez seis, ele tá te sacaneando. Não, fiz três. E meio. Três e meio. Três e meio. Ele fez. E tu? Dois. Bom, aqui tá na moral e tal. É, mas é a bundinha de macaco. É a bundinha de macaco. Esse é o problema, cara. É. Sabe que eu fiz duas também. Esse é o problema. Mas eu fiz duas porque, assim, eu sou meio vacilão. É. É, eu fiz a primeira, ficou... Fiquei transformado. Só pra você ter uma ideia, Jean, aquela. É... E, cara, só que como eu não cuidei na moral, a bundinha de macaco foi despelando. Caraca, velho. O que aconteceu, cara? Cara, ali esse era eu antes de fazer a primeira. Antes de fazer. Isso é o aeroporto real mesmo. Real. E o pior, assim, nessa época aí, eu tava numa de ter um moicano. Só que tava faltando cabelo. Que moicano? No meio não tinha nada, cara. Então. Aí o que eu fazia? Eu pegava daqui aqui assim, jogava, pá, não sei o quê, mas ficava escroto pra caralho. Mas de lado ficava maneiro. O tempo te fez bem, viu, bem, Igor? Melhorou. Não, o que me fez bem pô, foi ter cabelo. Mas funcionou. Funcionou pra caralho. A primeira que eu fiz já ficou na moral. Funcionou. Só que como eu não cuidei na moral, porque assim, inclusive, desculpe, Stanley, não é a culpa deles, eles queriam que eu fosse fazer lá os tratamentos, tem que fazer, não sei o quê, pro cabelo que ficou não continuar caindo, mas eu caguei, não fui, e aí eu tive que fazer de novo aqui na bundinha de macaco, tá ligado? Mas agora eu tô na moral, irmão. Em geral fala, caralho, mó topetão. Ficou bom, né, porra. Que a última vez que eu vim aqui... Topete, não, Rubim. Não, mas o meu, o que aconteceu? Eu saí, tava assim, tendo um monte de coisa pra trabalhar e não sei o quê. O meu cabelo, quando eu tá meio maiorzinho assim, parece que eu tenho menos cabelo. Então eu dou uma cortada e tal. E aí eu peguei lá a máquina, na moral, que de vez em quando eu cortava. E fazia muito tempo que eu não fazia isso. Pô, eu achei que tava num pente, tava no outro. Quando eu vi... Ele cortou muito assim. Vocês querem a foto? Não. A foto eu mandei só pra você, imbecil. Não vai me dar uma dessa aí. Eu dei pra você rir. Não sei. Você riu? Quanto tempo temos de podcast? Dependendo da conversa. Vamos ver que pão de milho. E aí, quando eu cortei, eu fiz isso com... Assim, que eu sabia que ele ia ter o prazer. Eu nunca vi o Tony rir tanto. Assim, o áudio é sensacional. O áudio você eu posso mostrar. Igor, juro. O áudio tá... é bom, hein, mano? Pra você ter uma ideia, já era tarde da noite que ele tinha tido. Você teve um dia super ocupado e tal, e ele tinha uma outra coisa pra fazer. Eram 11 e pouco, eu tava nos Estados Unidos. Eu tava rindo tanto, eu tava na cama e minha mulher dormindo. Ela falou, sai daqui, velho. Eu não sei se ela achou que a cama tava tremendo, se eu tava mandando, não sei lá. O que você tá fazendo, meu? Eu não aguentei. A gente passou uns 10 minutos. Eu tenho mania, então, como do lado vai aparecendo o bozo, daí eu vou dando um tapinha e tal. Só que cortou muito zero. E aí eu fui subir, aí eu dei uma parada, mandei a foto. Nossa, eu falei, ruim. Cara, não e vai agora? Ter jeito. Agora eu vou ter que ir cortando. Fui cortando, fui subindo. Aí só faltou passar em cima aqui, agora fiquei meio moicano, ficou bruto, velho. O pessoal gostou. Adoro a modéstia dele, achou que ele ficou bonito. Não, bonito não dava, velho. Mas se vocês quiserem, tiver com problema aí, entendeu? Tá faltando aquela telha ali, não sei o quê, tá que nem piscina, que dá pra ver o fundo e tal. É só vocês falarem com o Stanley, tá? Tem o link aqui no comentário fixado. E, cara, essa é a maior rede de transplante capilar da América Latina. E tá nas principais cidades do Brasil, é muito fácil de você encontrar. E, na minha opinião, o mais legal de tudo é que é um bagulho que o Stanley falou pra mim, sei lá, três anos atrás, que ele queria democratizar esse tipo de cirurgia aqui no Brasil. E ele tá conseguindo de verdade. Dá pra você pagar em 12 vezes. Tem umas vezes aí que eles fazem uma loucura que tu paga em muito mais vezes. E o preço, pelo menos quando eu fui fazer a primeira consulta lá, estavam me cobrando o dobro. Então, pô. É uma série de vantagens, na minha opinião. A primeira
é que você vai fazer aqui no Brasil, porque tem uma galera que vai pra Turquia fazendo não sei o quê. E lá na Turquia é meio produção em série, tá ligado? Todo mundo sai com o mesmo cabelo igual aqui, a mesma linhazinha e tal. Em série. É, porque assim, já o Stanley, eu falei pra ele assim, cara, eu quero ficar com o cabelo, quando eu tiver cabeludão, eu vou mandar igual o Steven Seagal. Aí ele fez uma hairline igual do Steven Seagal mesmo, tá ligado? Falou, o Vezinho. Aí, ó. Aí, então, você consegue... Você faz parte de todo o processo. Ainda tem o pós-operatório, que se você for pra Turquia, você, né? Não tem o pós-operatório. Então, dá pra você fazer tudo aqui no Brasil mesmo. Não precisa nem ser em São Paulo, é no Brasil mesmo. Com muita facilidade, tá? É, o link tá aqui no comentário fixado. Qual que é o site, Jean? Stanleyshair.com.br, tá? É, cara, e é tranquilão de fazer. A galera me pergunta muito se dói, não sei o quê. Aí eu falo a verdade. Cara, só o que incomoda é a primeira injeção da anestesia e depois já era. E o pós-operatório, depois que você... A recuperação também é tranquila. Você que já fez um monte de vezes, é tranquilo, né? Galera, acha que é um bicho de sete cabeças. Tá, eu fiz quando eu tinha 20 anos. É? É. Caralho. Eu fiz há muito tempo também. Dá pra ver. Não, mas eu refiz também, né? Caralho, também dá pra ver. Foda. Hoje não, isso vai ser foda. Como é que você fala? Moiô. Ele vai fazer exercício sem boné. Eu falo assim, velho, moiô. Moiô. Acabou. Moiô. Moiô, fudeu. Fica ruim. Moiô, bruto. O cabelo dele, vai, quando moia, vai assim... Não, e aí abre aqui, ó. Moiô, fudeu. Então entra lá, stanleyshair.com.br, também tem o Instagram, tem tudo. Tá tudo aqui no comentário fixado pra você e passando o QR Code ao longo do programa, tá bom? E pra finalizar, o último parceiro que tá com a gente aqui é o Santander, cara. Santander, que entrou numa de falar um assunto que banco não gosta muito de falar, cara. Primeiro, que o brasileiro já não tem uma relação muito maneira com o banco. Tu gosta de banco, ninguém... gosta de banco, né? E o Santander pegou para falar esse ano aí de dívida, que é um assunto que os outros bancos não gostam muito de falar. E ele tem feito ao longo do ano aí oferecido aí umas oportunidades para ajudar a galera nesse sentido. É, eu lembro que a primeira de todas foi parcelar o IPVA em 12 vezes, que para mim é incrível, bom demais. É, e tem também umas outras, fizeram também ao longo do ano aí umas outras ações que tem a ver com educação, e essa é a parte que me pega. É, um monte de bolsa de inglês, bolsa para estudar no exterior e tudo mais. E tá tudo disponível lá no... Eu não sei se essas do início ainda estão disponíveis, mas lá no site deles estavam lançando uma oferta dessa por semana. E a dessa semana é para você que é MEI, você que empreende sozinho, tá? Eu sei que empreender é foda, um monte de conta, um monte de coisa pra pagar, não sei o quê. E fazer sozinho tudo isso, todos esses processos aí, é complicadíssimo. E o Santander tá tentando te ajudar aí, na parte financeira, pelo menos. É, se você entrar lá, você vai ver que a oferta dessa semana é para você que é MEI, você consegue ter a maquininha com um ano sem pagar taxa, tá? O cartão também, um ano sem pagar taxa, e 3 meses de conta corrente também sem taxa, tá? É tudo lá no site deles. Se você entrar lá, você vai ver tudo isso aí. E, cara, dívida é uma parada que ninguém gosta muito de falar, mas tá meio que todo mundo passou por isso na vida, né? É, eu já conversei com vocês separadamente. E, cara, uma constante foi, cara, é muito caro pra começar essa brincadeira aí. Pô, vocês tiveram que fazer algumas concessões assim, financeiras mesmo, né? Cara, na verdade, a nossa família, nós todos somos pais... E eu e o Felipe ainda estamos. A gente está conseguindo segurar os nossos filhos. O Rubens já tem 2 correndo. Uhum. Nossos pais foram completamente malucos, na minha opinião. De fazer dívida para colocar vocês. Quase tudo, não é um negócio. E aí a gente, né, e correndo atrás. E a gente, graças a Deus, nos demos muito bem e não tivemos um problema maior. Mas eu lembro, todos nós, a gente, cada um contar a história aqui. Uhum. Dívida era o que mais tinha. Então, ó, se você quer lidar com a sua dívida de uma maneira mais inteligente e tudo mais, dá uma olhada lá no link que tá aqui no comentário fixado, ou no QR Code que tá passando aqui ao longo do programa também, tá bom? É, o Santander tá nessa aí de te ajudar com as tuas dívidas, beleza? Deixa eu ver o emblema aí, Janzão. Ih, caralho, o cara esqueceu como é que faz. Ô, louco, olha que eu tô bonito. Uma besta. Pô, mas eu gostei da napa do Tony. Olha lá. Ah, porque a do Rubens tá pequena, né? Dá uma olhada. Ah, animada lá. Maneiro, cara. Ó, eu gostei do... Porra. Ficou maneiríssimo, cara. Se fosse um videogame, né? Pô, tá legal, porque o Felipe parece um molequinho. Filipinho, na verdade. O Pipo. É. O Pipo. Bom, mas aí você que tá assistindo, você quer resgatar esse emblema aí, é totalmente de graça.
Tudo que você precisa fazer é entrar em nv99.com.br/resgatar e usar o código... Porra, quem escreveu esse código, cara? O código é VRUM. Que merda. VRUM. É V-R-U-U-U-M, tá? Então entra lá. Cara, vagabundo vai errar isso pra caralho. É antiburro, então. Entra lá, digita VRUM, que você vai resgatar esse emblema. Isso aí é pra você completar sua coleção, deixar o seu perfil mais bonito. Mas você só pode fazer isso nas próximas 24 horas. Depois a gente para de emitir e só vai ter acesso quem resgatou, tá bom? Você também pode mandar uma mensagem pra gente, nv99.com.br/flow. Você pode mandar por escrito, pode mandar áudio, pode mandar vídeo. Preferimos que mande vídeo, que a gente vai ver a caroça deles, lógico, também, né? Lógico. Porque vai ter uns malucos que falam, pô, a napa de não sei quem, pô, a careca de não sei quem. Que nem os que eu conheço. Mais e tal. Mas aí os malucos falam isso aí sem mostrar a própria caroça, eu acho meio desonesto. É justo. Então manda as mensagens pra nós aí, beleza? É isso. Cara, eu conversei recentemente com o Lucas de Grassi falando sobre Fórmula E, né? Vocês estão por dentro desse lance de Fórmula E que vai ter uma paradinha aqui? Corri 2 anos. Então, pois é. Mas e esses caras aqui? A gente acompanha. Por favor, não, a eu fui. Você foi na. Eu não fui. Eu fui sexta-feira na pista, sábado. Eu tinha outro trabalho, então eu fui. Eu tô sempre acompanhando. É uma categoria. É a categoria do futuro. É a categoria que, pelo menos, plantou isso desde lá no princípio. Eu acho que teve melhoras, acho que o Felipe vai poder falar um pouco mais. Hoje o carro não apresenta o som que o pessoal tanto sente falta, mas apresenta velocidade. Então, assim, antigamente era lento, aquela coisa toda. Tal. Tinha dois carros. Eram dois carros, né? Tinha que parar no meio da corrida para sair num outro, aquela parada toda. Questão da bateria, imagina. Né? Isso, mas hoje, cara, É corrida mesmo, entendeu? É aquela coisa forte, assim. E tem uma parada que... interessante na Fórmula E que o Lucas estava me falando, que são todos circuitos de rua, né? Sim. Isso parece ser muito interessante mesmo. É um diferencialzinho que, sei lá, chamou minha atenção, achei maneiro. Mas adiciona ali um grau de periculosidade, não adiciona não, Massa? Adiciona porque são todas as pistas circuito de rua, é um carro. Que a mentalidade de um carro da Fórmula E é completamente diferente do carro da Fórmula 1, por exemplo. Né? É um carro que usa pneu de rua, né? Um pneu construído para a Fórmula E, mas se você olhar, é um pneu como pneu se fosse radial, um pneu de né? um radial de um carro de rua. É um carro que tem muito pouca carga aerodinâmica, mesmo que pareça um Fórmula, mas tem muita pouca carga aerodinâmica, então tem muito pouco grip, com bastante potência ainda nesse carro novo que começou esse ano. Então é difícil de você guiar no sentido tipo pouco grip. Uhum. E a ideia do campeonato é você fazer dentro da cidade. Por quê? Até para empurrar hoje em dia na sustentabilidade, mobilidade urbana, porque o desenvolvimento de um carro elétrico vem em primeiro lugar dentro de uma cidade grande, né? Então é você construir isso show e fazer com que isso cresça, né? No desenvolvimento do carro elétrico. Isso também. Só a única coisa disso que tem que eu acho que é onde eles estão tomando cuidado. É porque, assim, em 1978, a gente tinha o Concorde. Então, imaginava-se que no ano 2000, a gente ia estar dentro de uma espaçonave dos Jetsons, que você ia chegar em um par de horas, você estava do outro lado do mundo, né? E por que não foi para frente? Porque era muito caro. Uhum. Então, toda essa coisa ficou congelada por um desenvolvimento mais, assim, mais tranquilo. Esse é o grande problema do desenvolvimento de carga, né, de bateria, de tudo isso. Então, eu vi a Fórmula E numa crescente muito grande, que depois deu uma platonada. E aí, quando eu fui para a pista, você acaba conhecendo um mundo real e assim de gente que está trabalhando muito por isso. Mas isso não está saindo muito para os amantes da velocidade, entendeu? Por quê? É uma coisa... Só porque, assim, suponho que... Bom, eu tava lá em Interlagos e assisti a corrida. Inclusive, eu falei aqui pra vocês antes que foi muito melhor do que eu esperava. Eu achei que fosse ser chatão. Eu achei que eu fosse chegar lá, aí eu tô lá. Começou a corrida aí. Vrum. Já era. Aí fico esperando. Acabou de reclamar do vrum, olha lá. Tá bom. Diferente, então. Já era. Aí, daqui a pouco, de novo. Isso daí durante, sei lá,
uma porrada de vezes. Duas horas. E é só isso. Mas na verdade não, cara. Você tinha pensado, o que esses caras fazem? Puta esporte. Puta bosta. Faz? Fica dando voltinha. Você chegou lá e gostou, né? Pô, e curti, cara. Foi muito melhor do que eu esperava, tá ligado? Eu quero dizer assim, que assim, eu tava esperando que ia ser uma merda. E aí, se for só melhor que o merda, essa tá bom. Mas foi maneiro, eu curti pra caralho. Um evento maneiro, todo mundo lá na vibe, todo mundo curtindo. Tem várias outras coisas além de só corrida. Tem umas apresentações nos carros foda que passam, não sei o quê, com os caras dando tchau, não sei o quê. É legal pra caralho. É um evento hoje em dia. É um puta evento, é um puta evento. E porra, é. Um bagulho que deu pra sentir muito claramente é como aquele. Quando passa os carros, meu irmão, o barulho faz parte do show, né? E, porra, no carro elétrico, eu suponho que seja outra vibe. Pois é, mas eu acho assim, existem muitas opiniões diferentes em relação... Eu acho que tem espaço para todas essas categorias. Agora, você vê gente falando, ah, no futuro vai acabar, vai ser tudo elétrico, ou então os carros não vão ter mais barulho. Na minha opinião, eu sou um cara que... carro de corrida tem que ter barulho. Não estou dizendo que não existe o espaço para a Fórmula E, porque eu acho que isso está ajudando... Porque as pessoas também não entendem, eu acho que o automobilismo é um laboratório que a gente usa como experiência para o consumidor. Tudo que a gente desenvolveu nas pistas, exatamente, as pessoas estão usando nos carros de rua. Então a Fórmula E é super importante também, porque essa história da sustentabilidade, de como melhorar os carros... Desculpa. Sustentabilidade. Ah, não, é porque ele deu um... Toma teu vinho, mano. Tô falando com o Igor. Dá para mutar? Depois tem que dar uma passada de pano no negócio aqui. Não tem aquele botão de mutar quando a pessoa... É porque tá meio longe, né? Falar, mas então... Você tá dando... É? É? Não, você sabe o que eu tô falando? Mas eu acho que você tá falando, Tony, faz todo sentido. Existe espaço pra todo mundo. Uhum. E assim, a gente sabe que é isso que você falou, é real. Que assim, tecnologias que foram criadas pra carros de Fórmula 1, porra, o último da alta performance, elas acabam vindo pra vida real das pessoas em algum momento, né? E, porra, pra mim, a existência da Fórmula é muito foda, porque a gente consegue fazer um bagulho que eu sou um pouquinho entusiasta, que é da mobilidade elétrica. E essas tecnologias sendo esticadas ao máximo pra alta performance, meu irmão, significa que tem uns caras muito pica ali desenvolvendo uns bagulho ali pra, sei lá, baratear a bateria, que eu suponho que seja o mais caro de tudo, né? É, o Lucas falou que o motor é pequenininho, porra. Ah, pequenininho. O que fode é... É muito pequenininho. Mas eles tiveram que... Você tem dois. O motor tem o motor que é o, e você tem a bateria, que é grande. Uhum. Né? Mas eles tiveram que colocar um teto de orçamento também na Fórmula E. Ah. Porque o nego tava, assim, gastando tudo que tinha. Entendeu? Não na verdade. É que a Fórmula 1 também tá muito em alta agora, sim, né? Na verdade, então... até tem a ver com o que vem acontecendo com vocês também. A Fórmula E vinha crescendo muito. Eu corri lá no momento, tipo, tava crescendo muito o campeonato, tinha muita gente falando, pô, vai passar a Fórmula 1, a Fórmula E vai acabar com a Fórmula 1. E de repente veio a pandemia. A pandemia foi bem no segundo ano que a Fórmula 1 inventou a série da Netflix. Uh-huh. É impressionante o que aconteceu com a Fórmula 1 depois disso. O Lucas falou exatamente a mesma coisa. É impressionante o que aconteceu com a Fórmula 1 depois disso. Impressionante. Que a Fórmula 1 estava... O meu último ano da Fórmula 1 era 2017. A Fórmula 1 vinha... num momento muito difícil, que foi o Ben Eccleston vendeu pro Liberty Media, para os americanos. Eles sofreram muito no começo e vinha num momento muito difícil. A Fórmula 1, fã caiu demais, audiência, não tinha fãs novos, né? Muito difícil. E de repente veio esse momento onde mudou, né, muita coisa, a pandemia, inventaram a série, e aí a série começou a pegar força. O que aconteceu com a Fórmula 1 foi algo que foi impressionante. Hoje em dia tem três corridas nos Estados Unidos. Então, ano. Isso é uma coisa, Felipe, que você... Dos Estados Unidos, o Rubens tem tanto tempo lá, uma história ótima. Estados Unidos. Sempre foi o sonho, a Fórmula 1 sempre teve um sonho de fazer explodir nos Estados Unidos e nunca conseguiu. Né? E tipo, deixa eu só... Não, claro. Isso sempre, aí aconteceu, tudo que aconteceu, a Fórmula 1 criou uma situação onde, o Rubens sabe muito bem, o piloto de Fórmula 1 usa capacete. O Netflix conseguiu trazer, né, uma visão dos bastidores da Fórmula 1 e conseguiu trazer os pilotos sem capacete. Então, tipo assim, virou uma situação que espetacular. Que aí as pessoas conseguem se conectar com aquele piloto, né? E trouxe muito fã jovem,
criança, homem, mulher, de qualquer situação, mudou o mundo. E hoje em dia a Fórmula 1 vem numa situação que é absurdo o que aconteceu. Será que foi meio sem querer? Será que foi encomendado pela FIA? Como é que foi essa porra? Acho que na vida você precisa ter um pouco de sorte também. Criar um negócio nos bastidores que, na verdade, o Felipe está falando que é certo. A corrida... Acho que metade das pessoas pensam como você pensava. Eu vou lá assistir... Eles querem ver os bastidores. Eles veem a desavença entre os companheiros de equipe, o chefe de equipe que xinga, a pressão que a gente passa aqui, isso nunca transparece. Eles começam a entender. O que a gente passa lá dentro. Que muita gente, pô, o cara corre é fim de semana, é Fórmula 1, é Fórmula Indy, o cara ganha dinheiro. Só que as pessoas não têm muita noção do que é o trabalho de um piloto. A gente falou disso até quando a gente esteve junto, mas... Um dos problemas da humanidade tá dentro do desconhecido. Quando você desconhece, você comenta, você julga, até você conhecer. Então, tem muita gente que... muita gente que nunca andou de carro, de kart, de coisa, que fala uma coisa. Depois que anda de kart indoor a primeira vez, o comentário vira diferente. O cara fica com uma dor no antebraço, fala assim, pô... Aqueles caras ali com força G devem sentir mais. Aí a pessoa... Então o desconhecido é aquilo que a gente fala assim, não, isso aí eu faria fácil. A gente tem esse hábito de falar. E é por isso que esse Netflix conseguiu dar um parecer de que as pessoas têm emoção, têm problema, porque o Instagram é tudo aquilo que é a realidade falsa, né? Não tem... Sim. É tudo sorriso e tal. Então, quando mostra uma situação dessa, e não só hoje da Fórmula 1, mas você vê do golfe, do tênis, é maravilhoso, porque daí você vê o quanto é sofrido por um cara desse, né? Eu sempre brinco que se em 2002 tivesse ali uma Netflix filmando, eu tava lá em Hollywood já. Eu tinha... desse jeito, né? Fazer um filme do Frankenstein, né, velho? Tava em Hollywood fazendo o quê? O Brad Pitt tava ferrado. Desculpa. Ai, ai, ai. Vamos fazer um brinde. Falou, então, John. Não, legal, voltando servir aqui. Porra, cadê o Tony, cara? O Vin Diesel, tá, ele fica muito chateado, velho. Cadê o Vin do Tony, guerreiro? Ih, não tem. Porra, velho. Caralho, cara. Esse é os produtores. Não, os produtores do Flow. Guerreiro, tá detalhe. Aí, eu queria fazer uma pergunta. Vocês que entendem de vinho... Ah. Por que para os narigudos o copo foi maior? Para a boca chegar antes do nariz. Posso fazer o do copo? Não. O Tony coloca o copo inteiro. Esse aqui eu consigo, eu acho. Ah, não, não consegue. Não, esse não consegue. Esse ele consegue. Não, esse daí você não consegue. Deixa acabar. Traz um copo. Não, esse você não... Não, traz um copo. Porque esse você não consegue. Traz o copo igual do Igor ali, aquele ali. Vamos brindar aqui. Aquele é muito fácil. Aí, saúde. Boa. Faltou só o Galvão aqui. É, né? Faltou o Galvão. Esse aqui é o vinho do Galvão, né? Como é que é o nome mesmo? O que que tá escrito aí no rótulo? Parrilho 31. Como é que é? Parrilho 31. Eu gostei pra caralho desse vinho quando ele... Eu não sei, ele... não sei de nada. Pra mim tá bom. Mas você sabe que... Esse é fácil, velho. Esse é fácil. Vai, coloca aí. Bom. Que isso, cara? Dá pra beber também. Vou botar um pouco de copo. É muito louco. Porque bebe mais rápido. Vai quebrar. Você entendeu? É por isso que... Esse aguenta o kit de bengala. Cara, aguenta. Ah, mas eu tenho medo, viu, Igor, de ir pra esse lado aí, viu? Que eu nunca mais vi ninguém voltar, velho. Aguenta. Você já conheceu alguém não, que voltou? Pior que não, pior que não. Não, deve ser bom, mas eu não quero saber disso aí. É assim, a gente tá sempre... É, o pessoal vê quando a gente tá reunido... Acho que a gente tipo, vai pra Hollywood depois desse vai, programa. Vai, os três patetas. A gente dá muita risada, cara. O Tony, por exemplo, fica uns 2 minutos sem falar com ele e dorme. Ele dorme em qualquer lugar. Cara, ele tem uma inveja minha, Igor, não, que isso é impressionante. Isso é até inveja mesmo. Se você assim, falar assim pra mim, escuta, a gente tem 5 minutos, vamos lá descansar, eu durmo. Ele e aí dorme, a coisa que o Rubens adora fazer, ele me convida pra ir no motorhome dele. Aí apaga, eu vou assistir um filme, apaga a luz e fica esperando eu dormir e fica filmando. Então tem 70 stories do Rubens que eu tô dormindo o tempo inteiro. Os caras falam sempre não, caindo. Mas o legal é como acorda. Como que ele acorda? Ah, tapa na cara. Não, o cara me deu um peteleco no nariz outro dia, velho. Doeu, mas doeu pra caralho.
Então, enfim. É, legal, não vai ficar puto, não, cara? Não, vai ficar puto. Vai fazer o quê? 40 anos de amizade. É, você me falou 40 anos, cara. Nossa, que vocês devem ter de história junto aí. Uma brincadeira. Tem bastante. E tem, você me falou que tem umas impublicáveis também, né? Não, eu falei... Tem. Lógico que tem. O que eu tô pensando, esse projeto eu até... Tô pensando, o Rubens tá pra escrever um livro faz uns 15 anos que... É, fica meio que com medo de contar. Eu falei pra minha mulher que eu vou escrever um livro que dá pra publicar. Eu falei, e o outro cara tá cuspindo pra ela publicar depois que eu morrer. Que aí se der merda, foda-se. Entendeu? Parece sábio isso aí, né? Cara. Sabe assim, tem um que você conta a tua história, tal, tal, tal. E um que você conta todas as verdades que você não pode falar. O dia que eu morrer, eu falei, publique isso aí. E pronto, deixa a bomba... Entendi. Entendeu? É, parece inteligente mesmo, assim, esse lance de... Eu também tenho uma historinha assim que... Algumas histórias também que é melhor deixar quieto e falar só depois que eu morrer. Exato. Né? Inclusive de pessoas que vieram aqui, o caralho. Já pensou? Não, vai separar metade dos amigos, aquelas coisas. Um já voltei ido embora. Pra caralho, vai, né? Boa? Porra, mas aí, e como é que tá hoje aí Stock Car, o caralho? Como é que vocês... Campeão, vamos deixar o campeão. Campeão. É, deixa o campeão falar, vai. Eu vou te falar, cara, foi uma das maiores alegrias da minha vida, foi... As pessoas falam, né? Eu eternizei aqui a Copião. Eu perguntei porque eu queria ver. Você não tinha visto ainda? Vi você fazendo. Mandei ficou maneiro. Mandei os moleque no braço, porque eu queria eternizar esse momento que, pra mim, foi o momento mais importante, assim, sabe? Foi muito... apesar de eu ter... Né, apesar não. É, eu vivi 19 anos de Fórmula 1 com muito orgulho por tudo aquilo que eu fiz. Só que meus filhos eram pequenos. Então, por ter vivido essa situação de final de ano, 50 anos, e ainda você tem que se dedicar tanto, né, para tudo aquilo que você faz e tal. E aí, viver o carro, assim, quando você vai para a pista na quinta-feira, ver que a molecada estava nervosa e tal, aquilo fez um momento mais especial ainda, sabe? Muito especial. Então, é uma emoção diferente? É uma emoção diferente, porque agora você usufrui do tempo muito melhor. Você fica na Fórmula 1, quando eu subi a primeira vez que eu ganhei no pódio em 2000, você fica, pô, tomara que não acabe o tempo aqui do pódio, mas você não vive tanto, você fica só achando, pô, tomara que não acabe, pô, já acabou, mas você não vive aquilo, entendeu? E a gente só vai entender um pouco mais pra frente o que é viver realmente, o que, que é ter amor próprio, ter amor no coração e querer o bem das pessoas, de querer pegar as coisas com a mão mesmo, assim, sabe? Com alegria. Então, pra mim foi assim, não dá nem pra falar. E a Stock Car vem num momento onde ele ela é tem... fofinho assim mesmo, Márcio? Tá aí, falando o Dalai Rubens do caralho, inventando poesia. Vai lá, continua tá aí. Aqui, pariu. Não, não é, eles sabem disso, cara. Eu tô... Nessa situação ele é fofinho. Ele é fofinho ele pra caramba. Chora pra caramba, toda hora ainda, chora. Ainda mais, tipo assim, o Rubens eu conheço desde eu era moleque e ele já era experiente na Fórmula 1. Ele foi fofo também. Piloto de teste da Ferrari. Não, pô, eu fui piloto de teste da Ferrari, onde tinha o Rubinho Schumacher. E eu com o sonho de chegar lá, né? E tu nessa época tu não olhava assim, caralho, um desses dois tem que se fuder, não? Não, cara, porque não tinha como. Porque o Rubinho, ele era amigo brasileiro. Pô, eu passava o tempo todo com ele. E o Schumacher, cara... O Rubinho, ele tava lá olhando de... Tentando, meu, brigar com o Schumacher. E eu tava lá tentando aprender com esses caras. Era diferente, porque eu tava no começo, né? E aí eu entrei na Fórmula 1, passei 3 anos. Depois eu tive a chance de correr do lado do Schumacher. Só que ele tava no final da carreira dele, eu tava no começo. Então, a minha situação, comparando com a do Rubinho, era muito diferente. Então, porque, porra, eu aprendi... pra cacete com eles, entendeu? Então era uma situação muito diferente. Pô, e consegui passar, chegar e ter um sucesso muito maior daquilo que eu imaginava, como a gente, né? Todos aqui, de quando eu era criança, entendeu? Então o sucesso de você... Teve um momento na carreira de vocês, vocês olharam e falaram assim, com surpresa, caralho, consegui. Esse momento foi igual pra todo mundo? Tipo, foi aonde pra vocês? Pra mim, eu acho que a situação que todos aqui passou, era uma situação muito difícil. Por exemplo, eu vim numa situação, tinha uma boa condição familiar, e aí de repente meu pai perdeu. Ficou duro. O,
tudo que ele tinha para me ajudar financeiramente. Entendi. Porque é um esporte caro, né? Sim. E aí, então, eu tava no kart ainda. Então, dali para frente, a minha vida era, tipo, todos os dias da minha vida, 20 horas por dia, era pensar como eu vou arrumar patrocínio para correr. Então, cara, para você passar... correr nessa situação. Então, eu fui para... depois, pode até complementar, mas eu fui para a Fórmula Chevrolet, onde eu achei uma equipe que me aceitou, porque tinha um dinheiro e tal, uma equipe nunca tinha ganhado nada. E comecei assim. Fiz metade do campeonato porque eu não tinha dinheiro para fazer o campeonato inteiro. O ano seguinte, fui campeão brasileiro da Fórmula Chevrolet. Aí tive que ir para a Europa. Para a Europa, eu tinha dinheiro para fazer 6 corridas do campeonato só de Fórmula Renault. No final, fiz os 2 campeonatos e muita gente fala, porra, mas o cara chegou na Fórmula... Esse momento é o momento mais importante para todos nós. Porque esse ano que eu consegui ser campeão italiano e europeu de Fórmula Renault, esse foi talvez o ano mais importante para a minha carreira. Porque dali para frente, você teve interesse das equipes que tinha dinheiro, Fórmula 1 e tal, em cima de você. E aí, logicamente, você tinha que mostrar cada dia talento para conseguir chegar. E então, a minha vida foi assim. E a do Rubinho foi se bobear pior ainda no sentido financeiro no começo. A do Tony também. Então, uma vida tipo de você pensar e trabalhar e passar, né, degrau por degrau a cada dia. É ou não é? É, não, com certeza. Eu acho que nós três temos uma história dessa com dinheiro que, né, eu vejo hoje meus filhos, né? A situação de como eu consigo emular o problema para que ele entenda que o fracasso é o que vai fazer dele forte, não é simplesmente a vitória, né? A vitória, logicamente, faz com que você arrume patrocínio, mas assim, tem um dentre os 40 que estão correndo, então é sempre muito difícil. E o esportista tem que lidar com o perder muito mais do que o ganhar. O ganhar é fácil. É muito mais comum perder do que ganhar, inclusive, né? E a gente teve essa situação financeira que nos ensinou muito, né? O Tony, eu lembro, o pai do Tony, que era um cara genial, chegou a me patrocinar em uma situação com a transportadora antiga e tal, e depois o Tony perdeu o pai muito cedo e ele se viu numa situação assim, ele chegou a dormir muitos anos na bicama, na lateral da minha cama, porque, putz, meu pai começou a ajudá-lo. O cara sonâmbulo, velho. Fala de noite pra caralho. É puta, chato. Queria ficar conversando da mulherzinha. Tá falando bem de você, Tony. Cara, tá te ajudando, cara. Não, tá falando, eu não sei, contando a tua história. Eu tô quebrando um pouco o gelo pra ele não chorar aqui e tal, mas... Tá babado? Por que eu não ganhei batata frita, porra? Complô contra mim? Cara, toda hora, né? Os caras estão diminuindo o Tony. Não, pode toda ficar, hora. Tô brincando. Não, mas eu não quero batata não, também. O cara acorda. É saco, velho. No meio da noite, Igor, o cara levanta, ele tá dormindo assim, ó. Então! E começa a conversar. E aí, não sei o que você fala, Rubens, ele volta a dormir como nada aconteceu. Isso, tem várias histórias para ele conversar em inglês. Tem muita coisa. Eu tenho essa coisa. Eu até durmo bem pesado por 4 horas e depois... Minha vida inteira foi assim. Eu sempre penso já no resolver isso e tal. Eu, quando casado, várias vezes a Silvana falou assim... Cara, liga pro teu engenheiro. Alguma coisa que você falou que você ia amolecer a suspensão. Sei lá o que que era. Só... Então, assim, que pira, sonhando. Não, o cara tem uma mania, velho. O cara dorme com a TV ligada, eu não consigo. Pra eu dormir, tem que apagar tudo. O cara vai... Para de caô, Tony. O cara tá falando que bota filme pra você ver se você dorme, pô. Eu durmo. Então, não, pô. Não, mas eu durmo assim, dou um cochilinho e tal. Mas o cara dorme, era a gente 3 horas da manhã. Você lembra aquele barbante que a gente colocou, véio, naquela televisão? O cara que era um puta preguiçoso. A gente assistia sábado à noite, dormindo. Aí, pra apagar a televisão, imagina... Somos novinhos, não tinha controle remoto. A televisão, aquelas faziam tan, tan. A TV tinha 13 canais. Era só cultura, blá, blá, blá. E aí, pô, a TV lá longe, na bicão. Eu falei, pô, Rubens, vamos ficar levantando essa porra pra pagar a TV. Aí botamos um barbante. O barbante vinha pra cama. Então, quando dormia, ia acordar, puxava a TV. Caralho. Passarinho, quer dançar assistindo Gugu. Depois a gente foi no Gugu. Nossa, a gente foi na banheira do Gugu, eu fui. Não, eu não fui eu na fui. Banheira. Eu fui na banheira? Eu fui na banheira do Gugu, outro dia mandaram o vídeo pra mim. Eu, a Luísa Biel, né, do nome dela. Nossa, mãe.
Você olha esses programas 4 horas da tarde. A Silvana falou assim, você vai... Você passou um negócio desse hoje, como é que faz? Curtiu, cara? Porra, foi... A Silvana não, me dei bem. A Silvana falou bem. Uma vez pra mim assim, falou, vai dançar no Faustão. Tudo bem, mas na banheira não. Você ainda vai fazer isso. O quê? Você ainda vai. Dançar? Dançar no Faustão. Não, mas vai sair na primeira. Ele vai. Ele acha que ele dança pra caralho, ele acha que ele canta pra caralho, ele acha que ele é bonito. A única coisa que ele faz bem é guiar. Meu apelido lá fora, você sabe qual é? Carlinhos de Jeju. Porque eles não conseguem falar Carlinhos de Jesus. Eu sei, mas que apelido. É Carlinhos de Jeju. Isso aí que as pessoas estão sendo legais com você. Quando você ganha corrida, você finge que samba lá. Mas como é que é o passinho dele? É igual do cara do Cacete Planeta? Ele acha que ele dança pra caralho. Bicho, sabe uma coisa que eu mais admiro em Rubens Barrichello? É o quanto ele acredita que ele é bom em tudo que ele faz, Igor. É impressionante. O cara. Audácia. Ele acha que ele dança muito. Mas é isso que leva a gente longe. Ele acha que ele canta pra cacete, cara. Não, mas. Não, e ele acha que ele tem cabelo. E ele acha que ele é bonito. Vai, fala aí. Não, mas cantar eu canto. Vai, fala. Eu vou falar pra você. Coloca lá alguém pra fazer um. Pra animar a festa. Esse aqui faz um show, né? Ele faz um show e tal. Aquele ali, se não começar a beber, tá parado. Quem que vai cantar a primeira pra ver se o povo anima? Sempre sou eu. Aí depois fala assim, ah, volta lá, Rubens, volta lá. Volta lá, sou sempre eu. Volta lá, então tem seu valor, vai. O quê? É, os caras pedindo pra voltar é porque tem seu valor, não, né? Volta lá porque é famoso. Quero ver o Rubens lá pra dar risada. Você acha que volta lá? Ele entra num show, toma ovo na cabeça. Esse cara bota ele do Lollapalooza lá. Mas tem que tirar dele ser famoso. Tá. Deve ter gente que... Que o quê, velho? Que é famoso e depois só vai playback. Deve ter. Mili Vanilli, lembra deles? Esses aí, caso famoso, né? Então. Caso famoso. É. Bom, Massa, tu falou que tu chegou faz uma semana e tal, que tu foi ver a corrida e tal. Você, inclusive, falou que foi em duas seguidas, né? Foi, veio pro Brasil, foi de novo. Então, porra, tu ainda tá nessa ainda de Fórmula 1 pra caralho, mesmo quando é longe. Eu achei que tu tá voltando da Arábia Saudita. Eu achei que eu ia voltar pro Brasil tranquilo, ficar sossegado, né? Correr só de Stock Car agora. São 12 corridas, o campeonato é longo. E tanto eu como o Tony, quanto o Rubinho, é um campeonato muito disputado, é um campeonato muito bacana, é uma diversão muito grande. E muita gente, pô, você tá correndo Stock Car, é um campeonato... Que tem uma diferença do primeiro pro último de 30 carros e um segundo. Então é muito divertido, legal, difícil. E aí eu achei coisa de tocar. E aí eu virei embaixador da Fórmula 1. E tenho uma relação muito grande, Rubinho também, com o Stefano Domenicali, né? Que é o CEO da Fórmula 1. E aí ele entrou e falou, quero que você... Logicamente queria que eu fosse em muitas corridas. Eu falei, não, vou em 8. Mais que 8 eu não consigo. E aí eu fui agora na primeira, né, que foi no Bahrein, voltei porque tinha 15 dias de uma para outra, voltei, fiquei uma semana aqui, fui para a Arábia Saudita, voltei, agora começa o campeonato de Stock Car, então quer dizer, no final não para, né, cara? E assim, esse lance do Stock Car aí é interessante que, porra, como é que é competir entre vocês, assim, cara, amigos de 40 anos? Falar uma coisa, eu acho assim... Porque eu conversando com outros caras, assim, com vocês, na verdade, sobre Fórmula 1 aí, o que fica pra mim é a mentalidade dos caras é uma mentalidade de competição absurda. Mas a gente, eu acho que a gente tá num ponto da nossa carreira. Todos nós tivemos, graças a Deus, muito sucesso no que a gente fez. Tu não vai falar que tu corre de sacanagem, não, né? Não. O que eu tô dizendo é o seguinte. A sacanagem maior é quando a gente dá pau no outro pra realmente sacanear. Dentro da pista, acho que a gente tem um respeito muito grande. Isso não quer dizer que a gente não se bate, de vez em quando acontece, mas a gente sabe que existe um respeito mútuo. Então, as disputas vão ser duras, mas a gente hoje já atingiu um nível que de respeito tão grande. Eu, pelo menos, são os caras que... Se você encostar no Dudu, você vai estar frito, velho. Cuida dos seus problemas, velho. Não encosta no Dudu. E eu acho que a gente criou a gente está num nível... Não. Não encosta nele, velho. Estou fazendo terapia. Mas tava precisando. Finalmente? Não. Terapia eu faço desde sempre. Mas eu tô falando... Posso falar? Tô fazendo terapia porque é negócio do filho, cara. Rubens, você acabou de falar uma coisa. Que você tem que seguir o que você falou. Tá. Que você falou pro teu filho? Que tem que ter uma dificuldade pra aprender. Não, mas tá certo. Então, mas mano, deixa aprender, caramba. Total razão. Tá bom. Meu filho tá jogando bola, amigão. Mas eu sei. Mas a terapia é inclusive pra isso. Pra que
Tipo assim, eu vejo lá na frente e tal, alguém vai dar aquela baita lambada nele, manda ele longe e depois eu chego nesse cara. O que, que eu tenho que fazer? Nada. Eu tenho que seguir a minha corrida como se eu fosse... Vou tentar passar o cara e acabou. Entendeu? Porque realmente quando... Quando o Dudu era pequenininho, um amiguinho de escola lá chegou e pá, deu uma pancada nele, eu vi pra beber água no bebedouro, assim. Eu fui lá, peguei pelas costas, assim, falei, só segundinho, ele tá bebendo, depois vai. Então, não dá pra fazer mais isso, assim. Primeiro que é insano, né? Hoje a gente não tem que se meter mesmo na vida das crianças, mas é que pai tem aquela coisa. Eu nunca arrumei briga, eu... como piloto, mas eu como pai de piloto, nossa, assim, não, tem várias. Já arrumou briga fora da pista, antes, eu lembro. É porque você é o calmão, né? Você tomou a chinela, caiu de bunda na porta da tua casa. Não entra nessa que você vai sair perdendo. Não, eu sou brigão, mas todo mundo sabe. Isso aí é entrar nessa que você acha que você vai sair perdendo. Eu faço terapia, eu sozinho, nunca briguei com ninguém. Não, eu nunca, eu como piloto... Tomou-lhe uma chinela do... Como é que era o nome do... Não podemos falar. Não, aquilo era... A gente tava de... Calo e Cross. Naquela... Você tava com a bolinha de pinball. Então, você lembra? Doeu a bunda quando eu caí. Fomos jogar, fomos jogar o fliperama. É. E aí a máquina não sei o quê. Sabe as bolinhas de ferro? Tungou uma bolinha de ferro, botou no bolso da calça atrás. Chegou na rua lá, falou não sei o que pro japonês, amigo dele. O japonês deu um kiai no kimono dele. Pá! Mas puxou na chinela, caiu de bunda com a bola na bunda, meu amigo. Você não tá entendendo. Deve ter ficado roxo um tempo. Nossa. Doeu. Mas, assim, isso você tá falando aí do... Tu arrumou briga, então, já por causa dos teus filhos correndo. Não, mas... porque sempre tem uma discussão, né? Disso, daquilo. Tem coisa que você... Ah, então tu entra em fazer. Discussão, não é brigar, não, é na mão não. Não, você não sabe brigar, mão. Vai apanhar. Tá brigando. Não... Para, vai tomar uma na orelha já. Vai. Falou, Jean-Claude. Tamo... Dá uma olhada, quem é mais forte, velho? Não, de músculo, assim, o cara não aguenta. Olha lá, vai falar que briga pra caralho. Ele, tá vendo? O triatlon que ele fez... Conta das 500 milhas, O triatlon que ele fez, o último, os caras tiveram que acender a luz de novo que ele tava vindo, Desculpa, pera. Aí ele falou, não, porque eu fiz o triatlon. Eu fiz o Iron Man. Então, Iron Man. Que triatlon? Eu fiz o Iron Man. Você Iron já Man. Fez o quê? Eu fiz o triatlon de Santos. É, de 43 minutos. Pegou a balsa pro Guarujá e ligar a luz de novo, porque o cara veio, eu tava caminhando, velho, na... Ó, caminhando por lá, cara. Esse cara, você não tá ligado. A gente corria de... Tem as 500 milhas da Grande Aviana, que é 12 horas de corrida. Correu nós três. O Rubinho correu várias vezes com o Tony, mas correu nós três. Você sentava no kart depois do Tony, o volante tava torto. Fazendo força, o cara me dava uns kart de merda. Ele usa freio pra caramba, cara. Bom, sabe? É que eu não sei o que isso quer dizer, entendeu? Usar freio pra caramba quer dizer o quê? Pé de breque. Quantas vezes nós ganhamos? Ganhamos a corrida, não? Ganhamos várias. Então cala a boca, cara. Ó, eu andei 7 horas... Você viu que o bicho é agressivo, cara. E a vez que eu briguei com o patrocinador da prova, que eu bati? Tu bateu no patrocinador? Não, esse não, velho. Não foi. Bati, não, porque não deixaram, mas a gente teve um... Dá mais um gole aí. Posso virar? Só fala. A gente teve um desentendimento na pista, eu e o filho do cara. Só que eu não sabia que ele, o cara era o patrocinador da prova. Aí eu desci do kart, o cara veio tirar a satisfação comigo e aí deu um empurrão no cara e começou uma confusão. E o cara era o patrocinador da prova inteira, entendeu? Caralho, cara. Deu merda. Mas tu também não sabia. Não, mas mesmo e se soubesse, foda-se. É, ué. Ele é encrenqueiro pra caralho. Né? Depois eu vou falar do Dalai aqui, né? Tá bom. Entendi. Então... Pô, é que assim, bom, eu olhando assim de fora assim, vejo que vocês, cada um tem uma característica mesmo. Então eu suponho que quando vocês mais jovens, vamos lá, 20 anos atrás, saíam pra dar um rolezinho na noite, quem arrumava as brigas era o Tony? Não, cara. Certeza. Sabe o que acontece? Dá uma olhada no físico. Ele andava de skate... Ah, falou seu físico na época era... Eu sempre... Ah, Tony, tá não. Falando de começo, cara. Não, mas... Como se também agora... Não, no começo físico, ele tinha o nariz até menor. Se você ver foto pequenininho, é legal. É, assim, você fala assim, tem futuro. Não, mas depois... ele tá falando, sempre vem pra mim, eu não sei por quê. Eu não sei por... Não, porra. Mas eu sempre fui, tipo... Depois começou a perder a mão. É, e as brigas realmente sempre vêm pra mim. Não sei, eu posso estar parado no lugar. Tá me olhando por quê? Aí eu já também não sou. O cara já vai. Mas é verdade. Mas a gente. Agora, sem sacanagem mesmo, a gente nunca foi de. A gente saiu muito junto, a gente fez bastante coisas juntos.
Mas briga, sem sacar, a gente não. Eu nunca, na mão mesmo, briguei, sei lá, 3 vezes na vida. Entendi. E, porra, assim, olhando pro cenário do. Queria falar um pouquinho sobre Fórmula 1, assim. Portanto, vou falar mais com vocês. Tá? É, eu vou tomar vinho agora, dá licença, gente. Vira. Obrigado. Ah, então, pega ali. Tony, ah, só Tony, não dá pra colocar o do Batman ali, porque não cabe no nariz. Verdade. Continua aqui, daqui a pouco eu tenho histórias. Deixa eu tomar um vinho. Isso. Vero. O que vocês estão achando do cenário atual da Fórmula 1, assim, no sentido de novas promessas, no sentido de novas tecnologias? O que dá para o fã prestar atenção? Uma dica para uns fãs de Fórmula 1 e tal, onde é que eles. O que eles viram tá prestando atenção? Qual piloto que tá aí? Essas paradas assim. O que vocês estão achando da temporada? Quer dizer, a temporada acabou de começar, né? E começou com uma equipe bem na frente da outra, né? Esse ponto, sem dúvida, tem diferente, mas é um... Mas regras mudaram para essa temporada agora? Não, são as mesmas do ano passado. Mesmo ano passado. Mudaram alguns detalhes, o carro tem que ser mais alto, porque pulava muito, mas é coisa pequena. Uhum. Na verdade, a Fórmula 1 sempre foi parecido. Sempre foi... O nível de pilotos que tem na Fórmula 1 é muito alto. Muito alto. E, na verdade, também... Tudo que vem acontecendo, né? Esse crescimento da Fórmula 1 vem sendo muito positivo para a Fórmula 1. Porque hoje em dia tem um piloto ou dois na Fórmula 1. Que está lá porque o pai era bilionário. Ele está lá por causa do dinheiro do pai. O pai comprou até uma equipe que, na verdade, a equipe dele está muito bem esse ano, que é a Aston Martin. Comprou duas, né? Na verdade. Né? A primeira não funcionou e foi lá e comprou. Falou, pai, essa aqui eu não quero. Então ele está lá agora... Por a Fórmula 1 ter crescido muito, as equipes hoje melhoraram financeiramente. Então, as equipes vão atrás de um piloto que está lá pelo talento. O Tony chegou lá pelo talento dele, o Rubinho chegou lá pelo talento dele, eu cheguei lá pelo meu talento. Né? E a Fórmula 1 entrou numa situação onde tinha 2, 3, 4 pilotos que estavam lá porque estavam pagando. Uhum. Então, a Fórmula 1 hoje em dia, logicamente, sempre foi, né, os melhores pilotos. Pô, que tiveram a chance também, né? Tem muito piloto que deveriam estar na Fórmula 1 e tiveram a chance de estar lá também, né? Então a Fórmula 1 vem numa situação onde tem muito cara bom, tem um nível muito alto e tem, porra, pilotos excepcionais, né, Rubens? Como... Não, tem mesmo. E hoje já não é... Então nesse sentido é o melhor momento da Fórmula 1? Em termos de proporcionar o que a gente quer ver, porque assim, o que a gente quer ver? O cara que ganhou a Fórmula 3, ganhou a Fórmula 2... Tem que estar na Fórmula 1. Uhum. Então aí cria-se uma situação que até houve briga, tanto da McLaren com a Alpine, que o Oscar Piastri era de uma equipe, que era para outra, brigaram antes de colocar o cara dentro da Fórmula 1. Por quê? Porque sabe-se que o talento dele é isso que a gente quer ver. Então quando você vê um... Como é que chama o cara da Williams lá que saiu? O Russell. Não, o que... Ah, o... Também, os caras entendem de Fórmula 1 pra caralho. Você viu só? Latifi, o nome dos caras. Só um segundo, Otávio. Só um segundo aí, amigão. Latifi, beleza. Alô, pessoal! Amiga, como foi a tua primeira vez transando, hein? Como é que foi? Nossa senhora! Fala aí, Tony, que ele é você que vai dançar, amigão. Já te conto. Tem muito o que esconder. Mas continua aí. A gente não perguntou isso, é brincadeira. Até porque é feio. O Latifi. Ele era uma situação de que ele não teve resultados em outras categorias. Então, quando o cara chega, ele faz até a Fórmula 1 ficar numa situação onde ele acaba ocupando o espaço de algumas outras pessoas. Aí você vai falar, ah, então tá, Rubens, só vai chegar... os esportes todos são assim? Não, porque chega gente por talento, chega gente por... conseguir ter repetir muitos movimentos. Tem gente que com muito treino chega e o cara fica bom, entendeu? Então tem cara que vai bem numa pista que não vai na outra, tem uma série de coisas. Mas o melhor momento da Fórmula 1 é agora, para um fã que acompanha o esporte inteiro. Então a Band está dando a chance da gente ver Fórmula 3, Fórmula 2, o cara acompanha, tudo bem, 3 horas da manhã, 4 horas da manhã, tem uma série de coisas que os horários são meio diferentes, porque as categorias que correm com Fórmula 1, elas não têm direito. Assim, você tem treino treino de meia hora, depois você vai para a corrida e você fique feliz que você está acompanhando a Fórmula 1. Sempre foi assim. Para todos nós, nas categorias de base, sempre foi assim.
Mas é muito legal ver que o Brasil está acompanhando, que está dando chance, que a gente tem nomes crescendo, entendeu? A expectativa de ver o Drugovich andar na Fórmula 1 foi sensacional. E depois deu aquele, né, aquela baixada, porque infelizmente ele não correu. Eu achava que ele ia correr mesmo. Eu também. Assim, achava que ele ia... Não, eu ouvi falar nesse nome muitas vezes. Acho, né, que ele mesmo achou que ia, tá? Porque, assim, parecia que o pulso do Stroll tava com problema, né? Não, ele tava mesmo, o né? O cara operou os dois pulsos? Não, então eu não sei como ele andou. Com um médico que opera os caras da MotoGP. Esse cara é um fenômeno, cara. É um fenômeno. Cara, o que aconteceu com o Stroll foi um negócio absurdo. Não, e na verdade, só complementando... Desculpa, apesar de não ser na Fórmula 1... Posso falar? Pode. O automobilismo, isso que o Rubens está falando, é um dos esportes mais ingratos nesse sentido, Igor. Porque você não vê no futebol, no basquete, um cara que tem dinheiro comprou o lugar dele de titular no time. Não existe isso, né? E isso, às vezes, infelizmente, acontece no automobilismo. Graças a Deus, o que o Rubens e o Felipe estão falando é que está acontecendo menos hoje na Fórmula 1, porque a categoria hoje, financeiramente, tem... Porque uma equipe também tem que sobreviver. Dessa fonte de renda. Exatamente. Né? Agora, você pega o Stroll, por exemplo, que o pai comprou a Williams primeiro, depois foi lá e comprou a Aston Martin e tal. Então ele já chegou na Fórmula 1 com esse título aí, porque realmente ele não ganhou muitas coisas nas categorias de base até chegar lá. Mas aí você pega um moleque desse, que quebrou os dois pulsos, e senta para ganhar uma Fórmula 1, que ninguém tem ideia o quanto é difícil... com os dois pulsos quebrados e fazer o que ele fez, eu acho que ele tem uma certa qualidade. Não quer dizer que ele é o melhor da Fórmula 1, ou que ele vai ser... tudo bem, ele chegou por outros meios, mas eu achei que foi um impressionante o que ele fez, na minha opinião. Foi impressionante, marcou, logicamente tem um bom carro, mas marcou ponto. Mas se fosse Fórmula 2, por exemplo, que não tem a volante hidráulica, ele não faria. Ou um Indy W. Aí eu não estou falando para você que é fácil. Porque a força G no Fórmula 1 é muito difícil. Então, quem fala que fisicamente... O cara para guiar um Fórmula 1, ele tem que ser triatleta. Ele tem que ter... Tem que ser o quê? Um triatleta. Não, deu um motorzinho lá. Traz um paninho ali para ele. E aí, se ele... Porque, assim, aconteceu um cardiovascular, ela tem que estar muito bem em dia. É mesmo? Aquele que só... Vrum, ou... Que você viu, não é um... Não. É uma... Você... Com um carro normal, vamos supor, você... Qual que era o teu carro mesmo? Como é que era? Eu tenho um Fusion. O teu Fusion na pista de Interlagos ia chegar 130 por hora no final da reta, assim, forte. Eu acho que vai mais. É 130, cara. Eu tenho uma Mercedes SLK. 130? O cara faz um programa de carro 200 também. Testa todos os carros. O cara testa todos os carros. Não é o Uno Mille, velho. 130? No final da época, Interlagos. Que ia chegar ali. Quanto é que tu fez naquele Etiozinho que tu me botou dentro lá? Que a gente foi junto lá? A gente deu 160. Cara, eu fiquei impressionado que esse arrombado tirou de um Etios. Então, tá ligado, eu te falei isso, né? Mas é com ele andar 130, comigo o Felipe já dá 160. Tá, por isso. Então vamos refazer o negócio. Dá pra cortar? 130, 130 no Velocitar, que era naquela pista, chegaria... Sim, isso. Interlagos a gente vai falar que vai chegar quanto, isso, o Fusion? 160 no final 160, da reta. Tá bom. 160. Você vai frear mais ou menos a 150 metros da curva, porque essa é a qualidade de aderência que você vai ter. Com o Fórmula 1, você chega a 330 e freia no 50. Então, a força G que tem dentro, assim, no teu corpo, e o que mexe com o teu pescoço, que mexe... Desaceleração, né? A condição de coração que sobe e desce, entendeu? Isso é, assim... Igor, acho que... Não dá para calcular. Então, por isso que eu falei, o problema sempre é o desconhecido. Então, os negros falam assim, aconteceu lá na Áustria, você não sei o quê. O cara não conhece. Ele quer opinar de algo que o cara não conhece. Então, O Ben tava falando da força G, o cara tem 4G na freada. 4G quer dizer 4 vezes o peso do corpo na freada. Aí você imagina numa curva de alta velocidade, o cara pode chegar até 6Gs. Cara, é um negócio que é muito forte, porque o G, o que ele faz? O G te faz trabalhar muito o cardio. É aquela coisa, né, filho? Você pegar. Imagina você sentado, você atingir o batimento do seu coração máximo. Só pensa nisso. Tudo bem, correndo você vai falar, você sobe a ladeira, desce a escada, mas você está sentado. E seu batimento, muitas vezes, numa volta de classificação,
a gente chega no, quase no nosso batimento máximo. Isso, isso quer dizer, então, assim, só para ficar claro para mim, vamos dizer que, sei lá, por exemplo, o Massa parou de correr, tá? É o Massa ainda, tá ligado? Aquele que, porra, que foi campeão do mundo por um tempinho e tudo mais. Para mim ele ainda é. Sim, mas assim, também, para mim também. O Galvão, inclusive, falou, para mim ele é campeão, mas tudo bem. Esse cara, ele se aposentou e ele ficou 20 anos vivendo a vida que nem eu vivo. Toma um vinho, fuma um cigarro, senta aqui, troca ideia com os outros, não sei o quê. E 20 anos depois ele vai lá e senta num carro de Fórmula 1 de novo. Tá fudido, tá, né? Tá fudido. Esquece. Não consegue dar duas voltas. Esquece. Não consegue. Não, e vai dar. Não, não é uma dar questão, duas voltas devagar pra caralho. Vocês estão, né? Falando consegue pra duas voltas, mas num nível. Dar duas voltas no carro de Fórmula 1 é fácil. Você vai lá, você vai dar 10 voltas devagarzinho. Devagarzinho. Mas no limite, não. Não, no limite. Não pega mais. Porque chegar a 2 segundos. E não é uma questão de saber pilotar ou não. É o corpo que não aguenta. Não. É isso que vocês estão dizendo. Rubinho, conta a história. A gente teve uma experiência muito incrível. Rubinho, o amor que ele tem pela família dele, o amor que eu tenho pela nossa família, a gente conseguiu levar a nossa família a andar de um carro de Fórmula 1. Uhum. Com a Ferrari tinha um carro de 3 lugares. Pô, uma vez eu levei meu pai e a minha mulher, um de cada lado. Levei meu engenheiro, levei meu irmão e o Rubinho teve a mesma coisa. Cara, você dá uma volta, você tá abrindo a segunda volta, você dá uma freada, eles batem com a cabeça. E chega na curva, eles... Acabou, não tem mais força para segurar o pescoço. Isso mostra o que, que é. Você tem que pegar leve até, porque esse é um momento tão agradável que você tem que pegar leve, porque senão à noite, quando vai lá beber um vinho, falar como foi o dia, o cara tá mareado, não consegue... tem gente que passa mal, tanto é que... hoje pode falar, né? Na nossa carreira, a Ferrari... os grandes eventos eram levar os clientes que compravam Ferraris, não sei o quê, e você tinha lá um evento de Ferrari Day que você levava o pessoal para andar. E a regra era, se o cara vomitar, melhor. Então, assim, você mandava o sarrafo, assim, mandando muito forte, que o cara não conseguia nem falar para você, foi legal? O cara, meu, saiu... Então, por quê? Porque legal os caras, né, velho? Não tem problema, 10 milhões de Ferrari. Tu tentou fazer essa porra comigo, cara. Só que não é, tios. O problema é quando você pega o carro. Mas é que você pegou alguém também que não tem tanto. O problema é quando você pega o carro do companheiro de equipe, cara. Por quê? Puta, esse é o problema, cara. Né? É por quê? Não é? Quando você pega o carro do Cabadoer. Os caras regalam. Ah, não. É porque isso aí aconteceu. Aconteceu um problema uma vez. Me conta. Depois eu conto outro. Porque... Não, dá pra contar, Rubens? Não dá. Então me contei. Não, se ele não contar, eu conto. Não, porque foi assim. Eu levei um amigo meu... Eu também. Eu levei... Cuidado. Dá mais um gole aí. Beleza. Eu levei um amigo meu pra Fiorano. Eu tava na época passando um tempo em Portugal e a gente foi junto pra lá. Um amigo português. Mas só pra te cortando. Ó, época boa, né, cara? A gente tava em Fiorano. Aí, cara, tinha... Maserati, Ferrari, parado ali na frente da pista. Aí, cara, vocês podiam só pegar da Ferrari, né? O cara falava assim, ó, pega um carro aí que eu vou levar não sei quem pra dar uma volta na pista. Aí chega uma Ferrarona lá, uma Maserati e tal. E aí o Rubinho fez exatamente a mesma coisa. Mas eu fiz, o que que aconteceu? Ele não pediu, ele só não pediu. Não, eu tava lá num dia que ficou chovendo o tempo inteiro. Puta, eu levei meu amigo lá, nem andou o Fórmula 1, porque choveu muito. Aí quando o cara falou, ó, tá liberado, pode ir embora. Então, eu falei, cara, vou ali pegar um carro, vou dar pelo menos um rolê com ele na pista. E aí eu peguei uma Maserati que tava parada lá e meu carro tava falhando, cara. Eu falei, porra, o carro não tá legal. Mas vai com esse mesmo, que era esse aqui que tava parado lá. E aí eu saí, eu acelerava, o carro fazia... E forte. Aí... O falhando ele tá inventando. Não, tava falhando. Tava falhando, Tony. Não, tava falhando depois, tá falhando, né? Tá falhando depois. Era aquela Maserati que precisa construir a desculpa. Tá falhando depois pra contar. Você vai entender por que eu sei que tava falhando. Porque a hora que o carro era forte, mas ele era um carro antigo já, era uma Maserati bem antiga. E aí eu fiz a curvinha mais fechada, eu acelerei, saí com tudo, falei, vou entrar um pouco mais de lado nessa curva de alta, que era uma curva embaixo da ponte. E o carro, eu acelerei, ele deu uma falhada. A hora que eu entrei na curva já de lado, tinha uma poça que eu não estava esperando. E aí pegou na poça, eu falei pro cara, segura que vai bater. E o português falou, e forte.
Bang! Eu dei-lhe uma paulada, velho. Forte. E forte. Bang! Quando eu vi abrir o airbag, bateu do lado dele, abriu o airbag e tal, não sei o que. E eu saí correndo, porque eu falei, cara, tá cheio de gente chorando. Por mais que era, tava um dia chovendo, vai que alguém tira uma foto, né? Tanto é que hoje estão sabendo pela primeira vez. Só que quando eu voltei pro box, o Bader, o Luca Bader, que era o piloto de teste, falando assim: alguém viu meu carro? Ai, caralho, mané. Não, Igor. Porrei o carro dele. O cara já não guiava o Fórmula 1 porque os filhos da mãe já estavam guiando. O cara já era reserva, nunca guiou porra nenhuma. O piloto titular da Ferrari pega o carro velho dele e destrói. Caralho, e cara. E forte. Forte. Da outra vez. Como é que você usou essa porra? Paguei a porra toda. Não teve muito jeito. Esse aí não foi nem pra. Não caiu nem na garantia. O carro era muito velho. Ele tava. Caralho. Cara, esse cara é muito louco. A gente. Eu fui com ele pra lá, num dos eventos. A gente chegou lá e. Pô, tava lá. Pô, Rubens, aqui. Eu nunca tinha andado em Fiorano. Falei, pô, me leva a dar uma volta. Tá? Ele falou, ah, beleza. Pediu pro cara da fábrica. E o que o Felipe falou, lá você pede e chega na hora. Mas pediu, era uma... F40. Uma F40, velho. Porra, vocês... Nossa, não, mas Igor, só um adendo, assim. Como vocês são sortudos, cara. É verdade. Isso é verdade. Mas isso foi a única vez que eu andei numa 40, eu pedi pra levar ele. Puta que pariu, mas eu me caguei. Mas você não tá entendendo. Primeiro chegou uma F40, que é um carro que não faz mais. Custa sei lá quantos milhões de dólares. Hoje, o último... Sei lá quanto custa hoje uma F40, mas na época já era caro pra caralho. Eu vendi. Olha lá, vendeu a dele. Não fala, não foi, deixa pra lá. O cara chegou e falou assim... Era tu que tinha uma LaFerrari? É, e a F40, vendi as duas. Olha lá. Porque, na verdade, eu vendi porque eu vim embora pro Brasil. É verdade. Aqui é. Não dá pra andar com esses carros, né? Não, mas ele não tinha aqui, né? Não, tinha em Mônaco. Em Mônaco. Sim, sim. Aí você veio pra cá, vendeu. Por quê? Não dá pra andar com esse carro aqui também, né? Mas não, mas você não pode trazer, né? Não pode nem trazer. A F40 podia trazer, mas é um rolo. Eu tenho uma 575 que tá fora. Nossa. Porque não... Azul de tiozinho. Não, é preta. Eu sei, tô te chamando. Ela é linda, o carro. É o único carro. É linda. Deixa eu ver isso daí. Linda mesmo, tá louco. Como é que é? O quê? Como é que é o modelo? É uma 575. Deixa eu ver, uma Ferrari 575. Não sei como é. Eu gosto de carro. Até. Já botou Ferrari, já apareceu dívida. É. Porra. Bonito, hein, cara? Essa segunda é bem parecida com a minha. Essa então, aqui. E aí eu. Tá, esse carro. Você ainda tem, ele ela, é 2002. Né? Então, tá esperando mais. São mais oito. São 9 anos, né? 9 anos. Tem que esperar. Com 30 anos você pode trazer. Senão, não. Ah, é? Bom, mas Igor, você não sabe. Chegamos lá, ele pediu. Os caras trouxeram uma F40 de um cliente. Então você imagina, o carro é de um cara. O carro não fabricava mais tal. Meu amigo, esse cara botou o carro. Mas deu um pau no carro, não aconteceu nada. Mas eu não teria coragem de fazer o que ele fez. Não, mas é que assim. Tipo, não esmirilhou o carro, mas andou rápido, que podia acontecer. Porra, não, ele tá, mas essas coisas a gente tava. Assim, é tranquilo. Eu não. Tranquilo. Não batia. Você lembra a hora que deu o salto? Eu bati no acelerados, eu batia, né? Que eu até fiz. Eu bati a Lamborghini. Aquele carro tava sem freio. Eu ainda fiz o negócio pra mostrar pra galera. É que assim, o Brasil tem isso, né? Mais ainda o desconhecido. Aí tem todo mundo que avalia a situação. Mas eu quis mostrar. O bastidor, para mostrar, a gente fala de besteira o tempo inteiro, a gente tem que, tanto é que daquele erro, eu nunca mais deixei um carro chegar lá sem que a gente desse um tapa no carro, dar uma olhada, ver, sabe assim, porque aquele carro quando chegou, eu falei assim, cara, esse freio tá abaixando, né, acabamos de fazer, tá, não sei o que, a hora que eu pisei o pedal, não tem o que fazer, o carro tava para uma volta rápida. Qual é o valor que eu tenho dentro dos acelerados, que eu vou dar tudo que eu tenho no carro, para o cara que vai comprar, ele quer lá entrar na listinha dele, olhar, o Fusion virou tal quanto. É isso. Então, é, eu tava acelerando. Não vai acelerando. Comprar o Fusion que dá 130, não compra mais. O Fusion é para você andar confortavelmente na cidade. Mas quem falou que eu quero vender? Todo dia, hoje chupa. Inclusive. Chupa, a minha mãe, cala a boca. Não, hoje inclusive, eu fui entrar no carro para vir para cá. E, cara, eu agradeço a Deus todo dia por poder dirigir aquele carro ali, cara. Pô, aquilo ali é uma delícia, irmão. Eu não troco por... Assim, pra trocar tem que ser uma 575, pô. Eu não troco não, irmão. Não, mas tô feliz. Tipo assim, piloto, o que o Rubinho tá falando, que ele bateu, que não sei o que, ele... Cara, isso aí faz parte do que a gente já bateu de carro. Porque, cara, você anda no limite, cara. Na pista,
em geral, o Tony e eu. Faz o Tony sentido, ainda pô. Batendo umas putas no meu valzão. Tem umas cicatrizes, meu. Deus do céu. Caralho, tomei... deixa eu ver essa daí. Caralho. Daqui, aqui, indo aqui, aqui. Caralho, horroroso isso aí, você cara. De rua. É? Bati, peguei um... Os carros, o bueiro. Né? O bueiro, é verdade. Você tem um efeito, bueiro também, cara. Tem um efeito solo. É, o outro do bueiro, eu tomo uma mola na cabeça e fico parecendo o Cerveró. E aqui estão tudo me enchendo o saco. O cara tá te zoando nesse Deus, acidente, pô. Caralho. Estão zoando no meu, caralho. Os caras evocaram o Cerveró. Depois eu vou contar. Vou contar dessa história. É muito aí, os carros têm efeito solo. E eu tava num circuito de rua em Detroit. Um carro na minha frente. Cara, tem que lembrar que tá falando com um idiota. Tô no circuito. Efeito solo. Os carros de. Tony, o Fórmula 1, Fórmula Indy, os carros que tem asa. A asa, por exemplo, do carro de corrida, ela é o oposto do avião. É feita para que o carro fique sim. No chão. E aí, embaixo do carro, existe o assoalho, que é a parte de baixo do carro, que os engenheiros fazem algumas mudanças aerodinâmicas que. Quanto mais rápido, mais suga o carro para o chão. Entendi. Então esse é o efeito solo. Tá bom. No circuito de rua, o carro da minha frente passou por uma tampa de bueiro e ela estava meio solta. Tanto que para as corridas de rua hoje, eles vedam o bueiro e depois a corrida tiram, porque é um circuito de rua. Passou e deu uma levantadinha na tampa. E eu fui puta o próximo carro pariu. A passar. Então meu carro passou, os carros são super baixos. Levantou, só que era uma curva para a direita. Então a hora que levantou... Eu fiquei sem volante e a hora que deu no muro eu tava com a mão no volante. Aí a roda bateu no, dentro do cockpit, entrou para dentro do carro, quebrou meu braço, meu cotovelo quebrou 7 costelas e me deixou apagado por um dia e meio. E aí hoje eu tenho 17 parafusos, duas quando placas. Quando acordou já tava pronto e tudo, né? Já, tava zero bala já. Zero bala. Se sim, ele então. Falasse isso no WhatsApp, a gente ia falar, se for chorar, manda áudio. Caralho. Posso contar aí, uma batida que eu tive? Conta aí, que pô. Ninguém sabe. É. Que essa daí, tipo, até o Rubinho não sabe se bobear. Ixi, Maria, deve ter sido. E nem o Tony. Não era meu carro. Deve ter sido o carro dos... Não foi o carro de vocês, pelo menos, né? Deu merda. Eu só vou contar porque é na pista, né? Tá. Eu tava na Sauber. Meu segundo ano da Sauber. Você sabe, eu acho. Meu segundo ano da Sauber. Você lembra que tinha... Cada corrida tinha... As equipes foram obrigadas a organizar um carro da equipe, né? Porque a Ferrari tem... Ferrari daqui, Ferrari dali. Organizar um carro pro piloto ou o piloto de teste levar os fãs para andar na pista. Você lembra dessa época? Lembro, com certeza. Que logicamente você não andava, né? Que você era o bambambam lá naquela época, o piloto da Ferrari ia o Baduero andar, ou o Gené. E o Baduero, Ferrari. O carro que ele bateu do cara. Aí, na Sauber, que era uma equipe menor, eu tava no começo da minha carreira, a gente, os pilotos, tinham que levar, né? Aí, pô... Só que a Sauber não tem carro de rua. Corrida pra, preparado, né, pra andar na pista. Aí a gente tinha, naquela época eu corria na Sauber, eu tinha um carro em uso, que era um Subaru, Subarão, aquele cheio de asa azul, Royal, forte assim, e eu tinha esse carro, né, que eu usava em uso da equipe. E aí tinha um outro carro que era do chefe de equipe, ele tinha um Subaru igual. Aí chegou lá, a Sauber organizou os dois Subaru, não era o meu, era um era do chefe de equipe e outro era de um outro cara, e pegaram os carros, puseram na pista pra gente levar os fãs pra andar. Conta a porrada logo, velho. Eu tô ficando o final de semana de corrida? De corrida. Quinta-feira. Quinta-feira, final de semana de corrida. Aonde? Em Nürburgring. Calma. Aí, comecei a andar, só que eles não tinham levado o carro pra fazer revisão, preparar. A gente ia andar na pista. Pô, é uma coisa séria. Só pegaram o carro e botaram lá. O carro lá do tiozinho lá, que usava, e pôs na pista, né? Tá bom. Aí fui eu lá, eu fiz aquela no outro. Aí punha dois, três negros dentro do carro, né? A gente punha os caras dentro do carro, saía, dava uma volta e parava. No... Então, você nem fazia dava reta. Dava tempo de esfriar. Esfriar, né? Então, a gente saía, dava a volta e parava na reta, trocava. Punha mais três pessoas, duas, três. Saía, dava uma volta e parava. Superaqueceu o freio a hora que eu parei. Parei, trocou, né? Botou, entrou três, cara. A hora que entrou três no carro, eu saí... A hora que já tava chegando antes do final da reta, eu falei assim, vou dar uma só checada, uma checadinha. Vou dar uma checada no freio com o pé esquerdo aqui, né, acelerando tudo, vou dar uma checada no freio pra ver se tá tudo em ordem. A hora que eu cheguei o freio, feito assim, ó,
Zero. Fez assim, não tinha ninguém em casa. Aí parei de acelerar. Nürburgring, a primeira curva, uma curva em segunda marcha, muito lenta, e o muro lá na frente esperando. Que alegria. E eu com duas, três pessoas dentro do carro. E começou. E nada, começou nada. Eu falei assim, o que eu vou fazer? Virei tudo pra direita, antes de chegar na freada, né? Virei tudo pra direita, tinha um muro aqui do lado, né? Virei tudo pra direita, o carro, não sei também como eu fiz isso. Virei tudo pra direita, o carro saiu de traseira, veio pra dentro, deu no muro aqui do lado de dentro e foi de lado. Até o muro lá embaixo. Eu não consegui parar antes de bater no muro lá embaixo. Na caixa de brita. Mas bateu nesse aqui. Bati nesse, né? Bati de frente nesse e fui de lado. Nossa, ainda os caras te xingaram. É, calma aí. Pros caras que estavam dentro do carro, tu falou, ih, caralho, tô sem freio. Não, eu falei, segura, né? Segura. E forte. E forte. Aí eu fui de lado e parou lá no final. A hora que parou lá no final, o cara, awesome! Os caras gostando. Era um fã, meu, era a oportunidade do cara. O cara, pô, que legal. Tava, não, legal nada, acabou o freio, cara. Aí, pô, eu cheguei e ainda discuti com o chefe de equipe, que eu cheguei lá e me deu um esporro. Eu falei, esporro? Você tá me dando um esporro? Você me deu um carro? Que você nem checou o carro pra gente andar? Então, mas isso é uma grande... É uma lição pra todos que fazem algum tipo de track day que você leva a pessoa. Em pistas, se você tiver alguma... Assim, é o que eu falo pros meus filhos. Eu não vou parar nunca, mas se o pedal de freio estiver descendo, é a única coisa que você fica... É tipo voar o avião, a asa começar a cair. Não tem, você não tem apoio nenhum. Freio, você pode cair o acelerador, se acelerar com a mão no quatro tempos, você pode fazer o que você quiser. Freio, se você começar a achar... E tem mais, tem esses caras que andam na pista o dia inteiro e depois chegam e vão para a rua. Entendeu? Que vai para casa, tal, não sei o quê. Se o freio estiver ruim... Eu tenho que pegar leve, porque na pista o freio superaquece e já era, entendeu? É, o conversando com os caras lá de Interlagos mesmo, os caras, não, pô, teve uns caras que falaram assim, pô, traz teu carro pra track day, não sei o quê, pra dar um rolé. Aí o maluco que manja mesmo falou assim, traz não, irmão. Não, arregaça o carro. Vai acabar com o teu carro. É que Interlagos ainda é tranquilo no negócio de freio pra um carro de rua. Um carro pesado não, porque, entendeu? A gente andando lá de... o 992, o Porsche, putz, vira muito rápido e utiliza freio. Mas o carro de rua você ainda tem as retas, né? Porque o grande problema é usar muito freio que depois ele não tem tempo de esfriar, mas... Eu andei num Celtinha, preparado pra corrida. Eu fui algumas vezes a Interlagos, assim, em coisas relacionadas à corrida. E aí, nessa última vez, eu fiz lá aquele... Tem lá um tipo um curso, assim, que os caras te ensinam umas dicas, né? E tal, pra você brincar ali, não sei o quê. E aí, eu fui com uma piloto e ela foi comigo... Ela deu três voltas, me ensinando, me dando as dicas ali, ó. Chega aqui, tu faz tal coisa. Chega ali, tu faz tal coisa. Freia aqui, freia ali, não sei o quê. Dei umas três voltas, não sei o quê. Aí, depois, eu fui. E que sensação incrível que é, cara. E assim, eu tava sozinho na pista, né? Não tinha que ganhar de ninguém. Mas dirigir aquilo ali é muito foda, cara. E eu ainda cometi... Eu não sei nem se eu devia falar a merda que eu fiz. Bom, vocês estão falando as merdas de vocês aí, né? Fala. Bom, eu peço desculpas, assim. Eu vacilei, tá? Vacilei. Mas tu acredita que eu deixo três voltas sem cinto? Nossa, isso é vacilo. Mas é pela adrenalina de... E não é culpa de ninguém, porque eles falaram, bota o cinto. E você esqueceu. Esqueci. Porque assim, eu tenho o mau hábito de não usar muito cinto. Não. Isso é... Não. É igual você sair... É que tudo bem falar isso, sair sem cueca. Tem gente que anda sem cueca, mas é assim. É como então se aí tu faz as duas coisas, sou eu. Não, pô. Porque você quando você vai... tem que ser automático, entendeu? Você vai... Vai colocar uma calça, naturalmente você bota a cueca. Que merda é essa? Que cueca com cinto, velho? Você entendeu? Tem que ser automático. Não, mas entrou no carro, cinto, tem que colocar. Não dá. Isso é uma coisa que... Eu sou um merda, cara. Com esse bagulho de cinto aí, eu sou o maior vacilão que existe. Não pode. A gente... E isso é aquela coisa que a gente aprende porque a gente sabe o quanto bate fora. Você bater a 40 por hora sem cinto, acabou. Sim, fudeu. Acabou. É que hoje... Mas que eu não bato, né, meu irmão? Sou piloto. Puta que pariu. É isso. Não, mas assim, eu sou um merda. E esse vacilo foi assim, quando eu cheguei no cockpit... Eu nem falei pra ninguém. Ainda mais na pista. Quando eu cheguei no cockpit que eu me liguei, eu, caralho...
Eu dei 3 voltas nessa porra sem cinto, meu irmão. Caralho, fudeu, fudeu. Fiz a maior merda do mundo aqui, não falei nada pra ninguém, saí na moralzinha. Em fórmula você não consegue, né? Por causa do efeito do G, você não consegue andar sem cinto, você sai voando. É, e assim, tem o lance também que era a minha primeira vez lá, eu não tava exatamente rápido. Mesmo num céu tinha preparado, caralho. Ou eu era só cagão, porra. Eu tô vendo a curva lá longe, lá eu já tô parando aqui, pô. Entendeu? Eu tô acostumado com a rua, né? Assim, foi a primeira vez que eu, tirando, assim, eu entrei num carro contigo. Uhum. Antes eu tinha entrado num carro com um piloto de stock car lá em Curitiba. Mas, assim, no volante foi a primeira vez, assim. E eu sou cagão, eu não quero morrer, né? E, porra, mas é uma foto. Ah, então vacilo. Põe o cinto, porra. Sim, cara, sim, cara. Foda. Porra. Não, é, agora eu tô com, assim, agora, nesse momento, eu tô com maior vontade de pôr o cinto. É, mas amanhã eu já esqueci, cara. Desculpa, mas eu vou botar. Vou botar o cinto aí, família. Minha mulher me dá esporro toda hora, inclusive. Eu vou tirar a foto do seu carro lá fora e vou postar. Aí, pra todo mundo que vê na rua, passar pra você e falar... Cintinha, entendeu? Eu já passei vários polícias, vêm de motoga assim, passa do meu lado. Eu tô sempre com o vidro aberto, o bração assim. Vidro aberto? Ó, tô super bem em São Paulo. Ninguém mexe comigo não, cara. Aí os caras o polícia passa assim, bota o cinto, me dando esporro, não sei o quê. Eu, não, demorou, vou encostar aqui e botar o cinto. Encosta assim, o cara vai embora, eu vou embora também, foda-se. Cara, mas você deve ser o único, sabia? Eu já nunca mais escutei. É? Porque assim, no começo verdade. Era uma coisa que nem quando a gente fizeram a gente colocar o tal do Hans só pra baixo. Deixar claro, assim, eu tô errado pra caralho, tá, família? Eu devia botar o cinto. Só isso. Não, ele vai. Ele vai, assim, não devia, ele vai. Ele tem esse negócio do Hans Device, que é um negócio, um colar que você coloca para proteção, né? Do quebra de pescoço, na verdade, né? E aí, quando a gente colocou a primeira vez, ela ficava em cima da clavícula, era um saco. E hoje, vendo o quanto isso evoluiu e trouxe segurança, não tem nem como, né? Quando sai para assim... Para andar, assim, meu filho, por exemplo, hoje que anda e fala que na nossa época não tinha, ele não consegue imaginar a parada sem o tal do negócio do pescoço. Sinistro, né? E porra, assim, é óbvio que assim, muito da tecnologia que é criada nesses carros de ponta aí também, assim, muito eu suponho que tem a ver com segurança mesmo, né? E porra, esses avanços aí que a gente, por exemplo, o meu carro. No cinto de trás, ele tem um airbag no cinto de trás, tá ligado? Tu bota o cinto, passa, se acontecer qualquer coisa, aquele cinto infla ali, que provavelmente são crianças, não sei o que e tal. E, porra, são tecnologias assim que se você pegar, meu carro é 2018, você pega um 2023 aí da mesma categoria, tu vai ver que já tem algum avanço ali. Eu então, falei pra você, né? 2018, é 130. Mas 2018 foi o último que saiu, cara. Ele tá doido. E uma SLK 200, faz quanto? Ah, não. Aí você vai chegar... 170? Mais. Ah, você tá de sacanagem, né, velho? Aonde? 170 tá bom. Aqui e ali, mãe. Não, mas, poxa... Interlagos com subida, com tudo, não, você tá imaginando que não, vai... 200, fácil. Ah, tranquilo. Ah, tá bom. Então, o carro deles anda mais que o meu. Vamos levar pra pista. Não, vamos não. O meu não. Não, ó, porra. Eu já falei pra ele ir no Acelerados lá, então... Ah, eu levei. A gente foi, não. Demos um rolê bom lá em Interlagos. Né? Porra, demos mesmo, cara. O Dave, que tava comigo aquele dia, que foi com a Bia, ele saiu fudido do carro. Saiu fudido, cara. Com medo? É, não, assim... Não, enjoadaço. Quase um enjoadaço. Ah, então. É o vomitou. Antes de... ele é o clássico esse daí. Ele, antes de entrar, comeu umas barrinhas, bebeu umas paradas, não sei o quê. Pô, pra ir... Quase vomitou. A Bia tava no Audi, né? Um R8 ainda. É. Fez ele sofrer. Por que que te deram um Etios aquele dia ali? Velho, né? Os caras acharam que eu tinha que... E te fuderam, te botaram comigo. Mas você sabe, quais eles... eram os outros? Eu pedi pra ir contigo, R8, seu arrombado. Uma Porsche. É. Me deram... Não mas posso a gente falar tá, aquela a gente merda. Tá brincando do negócio das velocidades, mas eu, por exemplo, eu não quero saber nunca quando eu vou testar os carros. Eu não sei nenhum carro. E eu não lembro de nada, porque assim, eu gosto de chegar lá, entrar no carro, acelerar tudo que eu tenho e depois eu não fico com um relacionamento com o carro. Até para estar completamente isento de nunca quando eu faço... Nunca se apaixonou por um carro? Não, não, completamente, mas eu quando faço os testes eu tenho que estar... Tu eu chega tenho que estar a minha opinião sobre o que o carro é no momento. Sem então, ser fã do carro, né? É. Porque eu tenho que ter uma opinião muito verdadeira para o fã que vai olhar. Uhum. Então, eu realmente tenho essa coisa com... Você andou num Kwid? Já andei.
Como é que foi o Quid, cara? Ah, puta, vou ter que buscar no vídeo aí. Pega aí no acelerado. Eu não lembro, lá, é que... amnésia. Não, mas não dá, não é, é de propósito mesmo. Eu não consigo ficar. Até porque eu já testei, sei lá, mais de 300 carros. Ah, isso lá, é da então... idade, Igor. Acontece. Esquece. É porque, assim, eu tenho uma certa raivinha do Quid, tá ligado? Tô pra ver esse elétrico aí, porque eu já vi que no elétrico eles colocaram quatro parafusos no pneu, na roda. Por que, que tem raiva? Ah, cara, não sei. Eu fui entrar no carro e bati com a cabeça, entendeu? Ah, mas que... O banco é desconfortável. Mas tem três carros pra você, ué. Bater com a cabeça, você vai bater na Ferrari, cara. É. Não sei. Mas você sonha em ter um carro desse grande? Qual é o carro dos seus sonhos? Cara, não, cara. Eu tô bem tranquilão. O Fusion. Eu tô bem tranquilão. Eu queria ter um Civic no começo, porque eu vi Velozes e Furiosos, eu vi aquele Civic passando embaixo do caminhão, assim, o cara era animal, isso aqui. Eu queria ter um carro desse envelopadão, igualzinho. Aí, cara, sabe o que me broxou? Que eu fui... Teve uma vez que eu tava... Em 2018... Eu tive a oportunidade de ir para... Eu fui para Los Angeles para a E3, que é uma feira de games. E aí tem um amigo, um cara que morava lá. E aí ele tava de carro e tal. A gente conseguia dar os rolé tudo com ele, não sei o quê. E a gente, no último dia, a gente parou num... Minha cabeça nessa época era, caralho, queria ter um Civic, tá ligado? É, a gente parou num para abastecer. E aí parou um Civic, cara. Parou um Civic, assim, devia ser 2016, sabe? Em 2018. É, ele parou aqui assim pra abastecer e o cara tava fazendo o carro de... Que nem de vez em quando tu encontra os carros abandonados. Não é exatamente abandonado, mas o cara encheu de plástico, de reciclagem pra fazer, pra vender. O caralho, assim, que geralmente que o cara usa um Atipo, tá ligado? Uns carros assim, veião. O cara tava usando um Civic 2016. Eu fiquei assim, caralho, mano, o cara tá esculachando. Aí o maluco falou pra mim assim, porra, esse Civic aqui é lixo, irmão. Isso aqui, esse carro aí, sei lá, custa, sei lá, $15,000. Não, mas cara, Aí eu fiquei, na minha cabeça era, porra, então eu vou chegar no Brasil... Eu vou pagar 130, 150 pau num carro que, na real, esse carro ele vale 15? Ah, não vou. Aí eu caí num Fusion, porque um vizinho meu, quando minha primeira filha nasceu, um vizinho meu foi me buscar num Fusion, aquele da primeira geração, eu já achei animal, porque ele espaçosão, carro de vovô, né? Espaçosão, pá, não sei o quê... Luzinha no chão, irmão. Parece um motel, tá ligado? Tu muda ali. Vou botar a luzinha amarela, vou botar a luzinha rosa, tá ligado? Falei, caralho. E aí eu pirei no Fusion. Salve, Vitor. Ele que me botou nesse mundo. E aí, quando eu tive a oportunidade, eu comprei um Fusion. E, cara, aquilo ali é vida. Eu tinha um 2010. Caralho, que puta carro. Que assim, eu ficava assim, caralho, não preciso de outra parada. Aí eu fiquei nessa. Pô, Fusion é foda. Aí comprei o híbrido 2018, foi o último que saiu. E, porra, fiquei, cara, eu não quero outro carro. Pra me convencer a entrar em outro carro, ele tem que ter no mínimo a mesma tecnologia, as mesmas frescurinhas que tem nesse daí. E eu não vou achar tão facilmente num carro até na mesma faixa de preço, cara. Assim, o carro é incrível. Eu acho, eu sei lá, sou completamente apaixonado naquela porra daquele carro, cara. Tanto que assim, a Mercedes fica aqui. Eu não ando nela. Muito difícil. É, eu vi a parada. Muito lá. Difícil ela ficar ali parada. Aí os caras que ficam aqui que vão lá e ligam ela pra não foder a bateria, mas eu quase não ando. Quase não ando. Pô, o Fusion, pô. Sem contar, né, meu irmão, que ele é híbrido. Porra, eu faço, sei lá, cara, 20 por litro na cidade, foda-se, entendeu? Aí eu, porra, não, eu agradeço, eu tô falando sério, eu agradeço a Deus quase todo dia que eu entro no carro, cara. Agradecimento é tudo. É lógico, pô. Porra. Tá tudo certo. Então, assim, o Quid realmente não é pra mim, tá ligado? Eu lembro que lá foi em Curitiba. Eu pedi um Uber, veio um Quid. Aí eu, tá, beleza, foda-se, né? Entrei, fui entrar, bati com a cabeça no carro, fiquei, caralho, mano, o banco meio duro assim, inteiriço, tá ligado? Ele não tem regulagem de porra nenhuma. Porra, três parafusos na roda, fiquei, caralho. Pô, mas que tem a ver o parafuso da roda, cara? Meu irmão, é pouco parafuso. A gente só tem um, só tem, porra. Aí eu fiquei, caralho, não sei o quê. E aí, agora a gente até zoa com o Quid lá, quando a gente faz a live lá no programa de esporte, a gente sacaneia que quem não der like vai passar pela maldição do Quid, porque você vai pedir Uber, vai vir um Quid, irmão. Tu vai alugar um carro, não vai ter outro, só vai ter o Quid. Mas eu queria experimentar o elétrico parece ter... É que eu sou meio entusiasta nesse bagulho de mobilidade elétrica. Eu tenho uma motinha elétrica que não dá pra andar aqui em São Paulo, né? Porque como não tem como regularizar, os caras tomam e fudeu, né? Então tá lá parada lá também, mas eu acho maneiro essa... Os caras andam de monociclo elétrico, já viu essa porra? Já, sim. Lógico. Já viu essa porra? Então, mas não é. É uma roda. É uma roda... Ah, eu já vi. Que o tem um giroscópiozinho, o cara vai... Ele, geral anda essa porra aqui, tá ligado? Eu acho maneiro. E, porra, o elétrico eu queria ver qual é, tá ligado? Porra, os carros... Eu andei num Tesla de um amigo uma vez, mas assim, no carona. E aí tu vai me dizer se é mais ou menos isso no... Se bem que o Lucas já me falou que não é exatamente...
parece que tem umas travas pro carro, ou sei lá, o torque, não sei qual é. É, eu sei que eu entrei no Model 3 da Tesla, tá ligado? Model 3, né, Jean? Que é do Rolandinho. O volantinho pequeno. Porra, tem joguinho no bagulho. Tu bota um joguinho aqui assim, tu joga no volantinho. O carro anda sozinho. Mas ele teve um momento que ele falou pra mim assim, ó. Segura aí, hein. E ele pisou. Parecia aquelas montanhas russas. É, não, mas é forte pra caramba. Forte pra caralho, meu irmão. A aceleração do carro elétrico não tem igual. Não, mas esse aí, principalmente, por exemplo, esse aí, no acelerado, eu não conseguia tirar toda... Todo a potência? O carro utilizava tanta potência na saída que depois ele pensava assim, pô, esse doido vai me capotar e entra todos... E ele reduzia. Ele ia reduzindo, sistema dele segura onda. Reduzindo acabava muito, muito fraco. Entendi. Entendeu? Entendi. Então... Pô, mas existem essas travas também de potência no Fórmula E, não existem? Ou não? Trava de potência, tipo, para andar no limite, não. É? Não. O carro é livre, né? Só que na corrida, você tem que... Para você fazer a corrida inteira, você tem um sistema que você tem que apertar uma alavanca que chama Regen. Para você recarregar a bateria. Então, por exemplo, a corrida da Fórmula E, você vê que os carros vêm, eles arrancam o pé um pouquinho depois, no meio da reta do box, e vão no Regen. Então, você tem que entender a ser... O melhor, o mais rápido possível, salvando energia. Então, a Fórmula E, isso é uma dificuldade também para os pilotos. Além de você estar andando no limite, pô, freando lá dentro, virando e tal. Não, na corrida é outra história. Isso é na classificação, mas na corrida você tem que fazer esse trabalho, senão você não chega na metade da corrida. Acaba a bateria. Entendeu? Tem que guardar a bateria. É, que também recarrega no freio, não é? Que chama o Regen. Que toda vez que você arranca o pé e tanto quando você arranca o pé, quando você freia, você põe carga na... Regenera, né? Exatamente, regenera. E aí o cara bate na trave naquilo que a gente estava falando. Alguns anos atrás eram dois carros, mas você tinha metade da prova que você economizava e depois o finalzinho você até andava mais forte, depois você trocava o carro, economizava de novo e esperava até o final. Esse agora, você corre a corrida inteira esperando as últimas quatro voltas. Quem economizou mais aí é abrir o campo, né? Exatamente. Aberto mesmo para... Ah. Mas e aí? E o meio da corrida aí, não sei o quê? Aí você não gera aquela situação. Aquela emoção. Hoje a Fórmula 1 tá com a coisa que o Verstappen realmente tá assim, em outro patamar. Mas, pô, o cara largou em 15º, a audiência foi boa. Por quê? Porque... Alguma coisa tá. Vai ter ultrapassagem, vai ter. Então... E teve, né? Na volta 25 ele tava em segundo. Segundo, já. Isso, então, você vê que foi interessante, né? Que é o que você quer. Você quer ir lá, você não quer ver o carro. Você quer ver um. Mas só para você ter uma noção do que representa. O seu carro é híbrido, né? O seu carro também tem esse sistema. Tem. Então, toda ele hora diz que lá você no painel, freia, ele recarrega a bateria. Você só não sabia híbrido, o nome. Entendeu? É que ele chama lá de freio regenerativo. Mas é a mesma coisa. Entendi. E, porra, é sinistro mesmo o Verstappen, hein, cara? Ele é o principal nome dessa porra hoje em dia, não é? Com certeza. Deixando pra trás o Hamilton também, que é muito sinistro, né? Mas a maneira como... Assim, é aquilo, né? Eu não sou entusiasta como vocês. Minha primeira corrida foi ano passado, que eu fui assistir... Mas, porra, é impressionante mesmo, assim, como esse cara tá se mantendo topo, né? Ele tá nessa pegada faz muito tempo? Quem? O Verstappen. O Verstappen, tá. Ele entrou com 17, ele tem 20... 20 gênio, 3, né? 23, né? 23, acho. Mas é isso, ó. Quando o Mike Tyson 24. Batia em todo mundo, você também não... Assim, não era aquela coisa que você queria que ele caísse, mas você queria que ele ficasse de pé. Uh-huh. Então, hoje, até tem uma situação... no mundo e principalmente no Brasil, de querer que ver o Hamilton de volta. Então isso também gera audiência, isso também gera... A gente gosta do underdog, né? Então, ou um outro, né? Mas isso, Igor, é tudo uma situação, né? Um cara ganhou 7 campeonatos mundiais e tal. Então, para muita gente isso é legal pra caramba, para muita gente isso é muito ruim. E aí, são ciclos, né? Principalmente na Fórmula 1, que todo ano muda carro, muda motor, muda regulamento. Hoje em dia eles estão até com um teto para tentar... manter a categoria um pouco mais competitiva entre todo mundo, são fases.
Você acha que o Hamilton não guia o tanto que ele guiava 2 anos atrás? Mentira, lógico que guia, mas um carro, a combinação do carro, aí às vezes troca o pneu, o jeito do cara guiar não se adaptou àquela borracha nova, enfim, são tantas coisas. Isso é o que eu acho mais maneiro na Fórmula 1, cara. Então, e que não tem essas como variáveis. Você julgar. Como é que você vai julgar? Realmente, na minha opinião, o Verstappen hoje, dessa nova geração, ele é muito bom. Mas você vai pegar o George Russell, por exemplo, que é companheiro do Hamilton, que está andando nesse carro na frente dele. Mas quer dizer, o Hamilton não guia mais nada, porque a gente é assim, né? Se não ganha, nós somos, existe um ditado que nós só somos bons, nós somos julgados pela nossa última corrida. Se você ganhou, você é bom pra caralho. Você chegou em último, você é um bosta. Isso é muito difícil. Entendeu? Um cara, tipo, isso a gente vê, o Rubens hoje ganhou o campeonato. Mas se é coisa cultural brasileira, ou tu diria que isso é uma parada do mundo? Ah, cara, é mais aqui. Aqui nós somos muito críticos, né? A gente levanta muitas pessoas. Eu acho que a pessoa que pode mais explicar isso nessa mesa aqui são muito mais eles dois, principalmente o Rubens, porque a Fórmula Indy nunca foi tão famosa quanto a Fórmula 1, enfim. Então esse tipo de pressão nos Estados Unidos acontece muito pouco comigo. Eu tive uma carreira de sucesso, 26 anos de Fórmula Indy, ganhei o Campeonato Mundial, ganhei Indianápolis e tal. Mas lá, quando o cara torce, ele torce para você. Se você ganha ou se você perde... faz parte. Aqui a gente, se você ganha, você é fudido. Se você perde, você é um merda. Mas, assim, será que essa ascensão, por conta do lance da série Netflix e tudo mais, que trouxe essa visibilidade para a Fórmula 1... Trouxe para a Stock também. Isso sobra para as outras categorias. Com certeza, a audiência da última corrida da Stock, lógico, com certeza foi boa, porque gera um interesse pelo automobilismo, sim, né, Ru? É um interesse geral. E no Brasil o que a gente tem é... assim, agora a Vicar organizou a Fórmula 4 brasileira, que vai ajudar o próprio Felipe, na época dele, que estava tentando com a Fórmula Future, né? Que ele tentou fazer uma coisa... Montou uma categoria. Então, por quê? Porque a gente quer ver o piloto brasileiro na Fórmula 1 de volta. Mas hoje... a Stock comigo, com o Felipe, com o Tony, com todos os grandes nomes que a gente tem lá, hoje tem uma molecada indo para a categoria de base, que é a Stock Series, porque a Pro Series, que é a nossa, faz com que o cara fale assim, pô, pelo menos eu vou competir contra a gente que já ganhou, contra nomes. Então tem, sabe assim, tá subindo. Então o interesse hoje é muito alto, porque a Fórmula 1 fez com que, como um todo, a única diferença é aquilo que a gente estava falando. A Fórmula E tinha uma pretensão de virar a Fórmula 1 e que, através da pandemia, uma subiu e a outra ficou estável. Não é que caiu. Não, continua muito bem. É, mas como um geral... Vai ter uma corrida em São Paulo, né? Teve agora, no Airbnb, né? Sábado. Então, como geral, a Stock Car tem uma audiência muito boa. Por tudo aquilo. E porque também tem disputa, né? Muita disputa. É muito competitivo. É aquilo, cara, que o Massa falou, assim, a diferença do primeiro pro último é pequena. Um segundo. Absurdo. 32 carros em um segundo. Nossa, isso daí pra dar merda, meu irmão. Não, só dá merda. Então, mas assim, pra dar. Assim. E é muito fácil, assim, as condições pra dar merda. Cara, o Rubens tá nessa mais tempo. Mas por que tem de diferente na Stock Car? É o quê? Todos os carros são iguais e é a habilidade do piloto que conta de verdade? Tem diferença também. Não, mas tem assim, o corpo do carro, ele é igual. Aí a carroceria é uma Toyota, outra Chevrolet, né? Somos Toyota e o do Felipe é Chevrolet. O motor, ele tem que partir da mesma base de potência, mas o nosso é Toyota, dele é Chevrolet. Mas assim, os carros são muito equiparados. E tem que ser, porque para essa categoria tem que ser... O chassi é igual, o pneu é igual, tudo igual. Cara, eu tomei 3 décimos do Rubens Interlagos na última corrida. Você largou em... quarto. Em quarto, eu larguei em 26º. 3 décimos, bicho. É muito perto. E aí você fala, bosta, né? Porra, deve dar-lhe um cagaço fudido, isso sim, pô. Cara, eu não consigo dirigir numa situação dessa, só de pensar eu fico nervoso. O Rubens tá lá há mais tempo, eu e o Felipe entramos, a gente tá indo pro nosso 3º ano. E foi difícil, você tá acostumado a correr Fórmula 1, Fórmula Indy, é um monoposto de rodas abertas. Então ninguém encosta em ninguém lá, você encostou, acabou a corrida.
Aqui as primeiras corridas, os caras já vêm, já larga todo mundo meio que se batendo, larga tudo junto, você vai um apoia no outro. Eu demorei um pouco de acostumar com essa história. Fala, pô, o cara. Aí você fica puto com o cara, pô, o cara veio e apoiou em mim, aí você vê que é normal. É uma coisa, o Rubens falou, ó, tem que ir. E aí você vai acostumando. Você vai acostumando, porque realmente. E como é muito perto, as chances de ultrapassagem, às vezes, é uma só que você tem. Porque você imagina se um cara é 0,3 décimos mais rápido que você. 0,3 décimos de segundo, gente. É muito pouco. Uhum. E esses 0,3 décimos não é na curva que antecede, de repente, a maior reta que você vai conseguir passar esse cara. Mas o quanto o cara abre na pista, é isso parte também de um desconhecido. 0,3 décimos, assim, a gente não consegue muito calcular, né, aqui falar quanto que é. Mas o quanto ele abre na pista, são quase 3 carros de diferença por cara, com os 0,3 décimos. Então, você fala assim, nossa, o cara está indo embora. Mas aí permaneceu, virou a mesma coisa. Então, é um tempo diferente. A gente vive tempos diferentes dentro da pista. 0,3 décimos na pista, eles não equivalem a 0,3 décimos de segundo no mundo... Né? Quanto que loucura, é uma, né, piscada de olho, assim. Falam que é 0,6 milésimos de segundo uma piscada de olho. Então, às vezes a gente chega a virar no milésimo o mesmo tempo. Aí você fala assim, como é que um cara consegue? Porque antigamente, quando eu comecei, era só 1/100. Depois foi para milésimo. Era no cronômetro quando ele começou, não tinha nada digital. Né? Os caras ficavam lá. O cara para medir o vento. É. Tinha usava muita capacete coisa assim, de couro, cara. Sabe? Aqueles óculos. Não, o óculos não chegou a tanto. O cara tá te usando de velho, irmão. Caralho. Eu até vou falar uma coisa. Assim, se você vê, quando ele ficou um pouquinho quieto, que a gente tava falando aqui, o momento Fórmula 1, né? Uh-huh. Aí você dá uma olhada no olho dele, como começou a ficar vermelho. Ele quase dormiu, velho. Tô tomando vinho, ele quase começou dormiu. A dar um sono, velho. Dá uma olhada que já ficou meio vermelho, viu? Esse vinho tá me dando sono. Pô, tá sujo de vinho aqui, ó. Pô, sabia. Porra, mas eu acho, assim, esse lance do Stock Car, assim, daquela loucura que é ali, cara, aquilo ali é um cagaço, pra mim, cara, um cagaço constante. Fico olhando assim, caralho, vagabundo vai morrer nessa porra, mané, caralho. É um carro porque super carro, seguro. Mas assim, o carro ele tem aquela estrutura de ferro por dentro e tal, mas ele é fibra de vidro, não é? Aquela porra por fora, o que é aquilo ali? Super leve. É uma fibra, mas ele tem, a fibra foi feita pra segurar praticamente. Não, ela vai espatifar. Quanto mais espatifar, melhor. Entendeu? Então o negócio é não sair pedaço pela pista, aquela coisa toda. Mas o que te segura é o cockpit. O impacto seco, né, Rua? É o que não pode. E o que é difícil, você hoje, se a gente convidasse para andar no Stock Car, você guiando, a maior dificuldade que você ia ter é de visibilidade, porque você senta no banco de trás. Você imagina você sentando no fuso atrás, no banco de trás. Por quê? Para segurança. Para você estar atrás, para no impacto frontal... Você está distante das rodas dianteiras, entendeu? Entendi. Então... Cara, em Goiânia, minha primeira corrida, eu perdi meu freio. Meu freio esquentou e eu bati de frente a 120 km por hora. Desci do carro, voltei para o box, tudo certo. E o carro intacto, porque realmente a gente senta mais para trás, ele absorve mais o impacto. O carro foi feito, por mais que você olhe, parece lá um Corolla, um Chevrolet, mas a gente tem uma caixa de impacto na frente, dentro do capô, uma atrás, então tem várias proteções que o carro é extremamente... Não tem airbag, não tem essas coisas, mas assim, é um carro... A gente tem o cinto de 6 pontas, a gente tem o Hans Device, então assim, é um carro extremamente seguro, não é? Se você pensar, qualquer carro de corrida hoje, os acidentes que existem, a gente sai andando e senta no carro na próxima sessão, às vezes, no próximo treino, e você olhar as batidas que dão, realmente... Quando eu vi um carro de Stock Car de perto... A minha primeira sensação foi: caralho, fui ludibriado, mané. Eu achava que essa porra era um farol, mas é um adesivo, cara. Hoje é farol, hoje já é farol. E ali era por causa do peso e tal. Hoje em dia a gente já tem, já é mais um carro, né? Stock já fez. O Cruze e o Corolla já são realmente. A carroceria é igual. Carro normal. Tem que ser igual de um carro normal. Tem que ser. Tem. É obrigado por regulamento, tem que ser. Por quê? Porque o que o cara quer é que. Se o Corolla andar melhor que o Cruze, ele vende mais carro. A gente por isso, acha um entendeu? Apaixonado de fundir. Mesmo, será? Cara, tem muita coisa com um carro de corrida. Bastante. Muita coisa.
interessante, porque assim, não é, não é um critério que eu uso, pelo menos, tá ligado? Mas você que eu... também não seguia, né? Você acabou achava de falar que a corrida que você foi era na Fórmula 1 esse ano. Aham, é verdade, é verdade, é verdade. Não é um critério que eu sigo, mas eu consigo entender o cara pirar nessa aí. Mas, no entanto, porra, o cara comprar um Cruze. E assim, o Cruze é um puta carro, tá? Eu gosto do Cruze. Não gosta do Cruze? Não, eu sou Toyota. O Corolla é melhor. Tá, pode falar. Tô brincando. Porra, mas assim, eu vou te falar que, porra, pra mim é foda também, tá ligado? Eu também gosto do Corolla, acho foda. Mas aí que tá, eu lembro que eu falei mal do Civic, eu também acho o Civic foda. Então, enfim. O que eu tô dizendo é que o cara não vai comprar o Cruze pra meter o pau nele aqui na marginal. Não, mas você imagina que um cara que procurou o carro, que nem você procurou o Fusion, o cara vai lá. Fala e... Fusion, porra. Não, Fusion, no Brasil, Fusion, porra. Desculpe. O Fusion. Às vezes o cara vê, tipo, o Corolla nem tá ganhando. Nem tem mais Fusion, tá, pô. Fiquei puto. Pararam de fabricar. Né? Pararam. De repente vê o carro ganha e fala, pô, o Corolla que tá ganhando a corrida e tal, é um carro que é seguro, que o Rubens ganhou o campeonato. Uhum. Às vezes influencia, com certeza. O que é interessante, pra mim, como não é meu mundo, eu fico, caralho, tá bom, mas é que na minha cabeça, cara, mas o cara não vai sair voado na pia aqui em São Paulo. Mas nem dá, aqui é 50 por hora, pô, toma multa. Eu que ando devagarzinho, tomo multa pra caralho toda hora, pô. Quando eu vi, caralho, passei 60, tá ligado? Nossa, 60, que crime, tá ligado? Vocês andam quanto? Qual que é o máximo que vocês conseguem chegar lá? Aonde? Na Stock Car, numa reta foda. 130, Rubens? 130. Passa 250. 260, 250. É um carro super pesado também, mas é rápido. Pô. É um carro rápido. Pelo peso, a relação peso-potência, é um carro muito rápido. É o quê? 4 litros? Acho que o Rio foi bem, Rio foi rápido. Não. O Rio foi muito rápido. Muito, né? Mais. O Rio que tinha uma reta muito grande lá no... Gasta muito mais. Mas muito mais. Ah, não. Não dá. Então, não quero não, irmão. Quero andar com 20 por litro, entendeu? Não, mas o carro de rua daí é... Eu tô zoando, pô. Vou achar que o Corolla faz 4 por litro, muito mais que isso é... Realmente, nossa, já tô bêbado. Até porque tem Corolla híbrido. Então, já vou parar. Já olhei com carinho pro Corolla híbrido também. Pô. Nossa, mãe. Pegou ainda. E essa semana passada que a gente foi pro Rio conversar com o Galvão, eu aluguei um Cruze, nunca tinha dirigido um. E é maneiro, cara. É legal. Gostei. Não é pra puxar o saco, não, mas não. É que assim, daí pra baixo eu entendo de carro, entendeu? Aí agora que vocês estão falando de outros bagulho aí, que eu fico na merda. Por exemplo, eu tive a oportunidade de andar num Aston Martin esportivão conversível pra lá em Miami. E é um puta de um carro do caralho, que minha mulher ficava do meu lado assim, para, filha da puta, muito rápido, não sei o quê. Porra, é outra sensação, é outra parada e daquilo ali eu não entendo não, entendeu? Mas porra, lá no Acelerado lá também já andou de híbrido? Já. Tem todo tipo de carro, né? A gente tem desde o elétrico total até... Assim, o mais importante é que no Acelerados a gente testa um Fusquinha 69 e até o carro mais rápido, que é um Porsche 918. Então, qual foi o carro mais rápido de lá, Ru? 918. Mas eu acabei de ter agora o GT4, o RS GT4, que virou... Foi o segundo melhor tempo da história do Acelerados. Ou seja, tem carros muito legais. Eu não quero mesmo saber, porque eles ficam tentando arrumar carros assim bons, porque tem muito carro do cara é privado, né? Então tem coisa que o cara ou quer porque ele é fã do Acelerados ou fã do Rubinho e gosta e tal. Mas tem carro que tem um no Brasil. Porque esse carro não vai colocar, prestar, entendeu? Né? Então, mas tem gente... Que gosta bastante e tem coisa... Pega o mas, Toyota assim, do Zico, pô, que eu tô ligado que tá com ele até hoje. Eu testei um Ômega agora, tá no ar hoje. É. Esse Ômega, por exemplo, tem muita gente no Brasil que é fanático por Ômega, entendeu? Muito, muito. Então, é uma parada que vale sempre a pena testar, porque é o que o público quer. Aqui a gente tá fazendo, falando o que quer e tal, mas você também traz... as pessoas que vão falar um pouco daquilo que é o geral, que estão falando, tal. De carro, quando você vai para carro, você fica só nos modernos, não, tem gente que não gosta, então vamos para os anos 90, vamos ver o que é. Então, um dos duvido mais... Duvido que tu andou no Del Rey, cara. Bom GTI, Cadete. Del Rey acho que nunca foi, cara.
Meu um pai... Escorte, você testou? Eu testei. Escortinho com os três XR3. Daquela época, né? Você testou o seu GTS, não foi? Que era seu? Eu testei o meu, que era turbinho. Você era GTS ou GTI? GTS. Eu era GTS. Aí tu levou esse teu carro aí, vai. É, tirou da... Fez o rolê lá, tira da pista, tem que levar direto mecânico, não tem? Não. Assim, lá... Nós temos também o patrocínio da Continental, que às vezes o cara quer colocar um pneu no carro que não seja o dele. Porque o que vai detonar, é o seguinte, é um track day, você vai dar várias voltas, eu vou dar uma. Então o pneu pode ficar marcadinho porque eu vai dar uma esparramada que você leva no limite. Uhum. Mas fora isso, o carro não vai detonar. Você só dá uma volta mesmo? Você não dá... Se o carro tiver... acima de 200 cavalos, eu saio para aprender o carro. Uhum. Só para sair e ver o que ele tem de freio. Não, tô só sentindo. Se o carro está abaixo, não tem muito. Assim. Você está sempre no limite mais fácil. Né? Então, não é... É super, super tranquilo. Mas eu, quando passa para cima, até por segurança, para ver se os freios estão bons e tal, aí eu dou uma voltinha antes. Mas senão... É o normal para tudo. Desliga o ar para ver o máximo de potência. Se o carro tem launch control, usa. Se não tem, tenta largar da melhor forma possível. E aí, vou mandar arrumar, o sarrafo. Vou arrumar aquela Mercedinha ali embaixo, vamos levar lá. Vamos embora. Puta que pariu. Não, parece o Batmóvel aquela porra. Fica vai bom. Parece o Batmóvel mesmo. Não, pois é. Não, é assim, eu vou do lado. Tá bom, você vai gostar. E eu quero ver o que aquela porra faz. Não, então, é interessante, assim, hoje até abriu para o público para poder comunicar. Eu recebo várias DMs no Instagram de gente que tem carro, que quer participar e que faz, e vai lá me conhecer, passa uma tarde com a gente para o cara ter essa situação. Então, é legal. Maneiro. Ô, Massa, fala para mim dessa categoria aí que tu quis fazer. Então, na verdade, a gente não tem um piloto de Fórmula 1 hoje em dia correndo, né, brasileiro, na Fórmula 1. E isso era 2010, resolvi montar uma categoria que chamava Fórmula Futuro. Aham. E eu comprei 20 carros na Europa, dinheiro do meu bolso, acreditando, né, em trazer 20 carros, porque faltava uma categoria de base aqui no Brasil. E a gente montou o campeonato era, pra você ter uma ideia, o campeonato era um dos campeonatos mais baratos do mundo. Né, a gente tinha uma equipe que tomava conta de todos os carros, né, que era a JL, que é a que toma conta da Stock Car e é mais importante no Brasil, essa empresa, né? E aí a gente montou o campeonato, corria a Fórmula Futuro, com os pilotos saindo do kart, indo para a Fórmula Futuro. É como se fosse uma primeira etapa. Saiu da categoria. Do kart e vai para a primeira Fórmula categoria. Futuro. E aí a gente tinha 20 carros, corria 15. Aí o segundo ano a gente continuou, deixamos o campeonato mais barato ainda, corria 12, 13, não tinha piloto para correr. E encerramos o campeonato. Entendi. Mas por que será que não tinha piloto para correr? A gente conseguiu patrocínio. Na época a Fiat ajudava. A gente conseguiu patrocínio. Tipo, metade do dinheiro que eu pus voltou. Uh-huh. Mas o resto eu perdi. Acreditando, tipo, tentando ajudar o automobilismo no Brasil. E era bem feito. Não é que tipo assim, pô, você fez errado. Não. A gente tinha um campeonato de Fórmula, Línea. Que era os carros da... E era... O Línea virou um sucesso. Tinha uma super... era o super campeonato. Adoro esse carro então, também. E aí tinha o Línea e o Fórmula Futura. A gente montou o campeonato. Infelizmente não foi pra frente. Mas assim, porque você tá falando porque não tinha piloto. Não tinha piloto. Mas será que é por quê? Porque o que aconteceu os caras não têm esse sonho? O que aconteceu na época, que talvez a gente fez pra ser o mais barato possível. Nessa época, né? De 2010, 2011. Tá. O que aconteceu foi que a gente resolveu pôr uma equipe tomando conta de todos os carros. E aí hoje, para você ter uma ideia, esse ano começou a Fórmula 4. A Fórmula 4 fez a mesma coisa, parecido com o que eu fiz, só que eu até também ajudei, falei assim, ó, passa o carro para as equipes tomarem conta, 3, 4, 5, 6 equipes, para fazerem cada piloto na sua equipe em geral. Porque
antes da Fórmula Futuro, tinha uma categoria que era a Fórmula Renault e encerrou. Faliu no Brasil a Fórmula Renault. E todas as equipes que tinham, corriam, né? A gente tinha, no kart, a gente tinha algo negativo para os pilotos que corriam de kart sobre a Fórmula Futuro. Não sei se vinha das equipes, não sei como aconteceu. E no final, talvez esse tenha sido algo que a gente tentou fazer da melhor maneira possível para custar o menos possível, né? Era muito barato. Para os pilotos. Era uma categoria muito acessível, entendeu? Ok, você imagina que a galera não via na Fórmula Futuro um futuro de verdade? Cara, tem muita teoria, né? E infelizmente... Mas na verdade o futuro não vem da Fórmula Futuro, né? Isso daí vem para você se preparar para ir para a Europa ou para os Estados Unidos. Você está tentando ajudar o moleque que saiu do kart. Não são épocas, né? Hoje provavelmente... o cara ia querer muito, né? Tanto é que procuram ainda aquele carrinho para poder o cara treinar, né? Tem que preparar para depois andar de Fórmula 4, tá? Hoje a Fórmula 4 é a maior chance que o brasileiro tem, e é importante que o Brasil dê valor a isso, porque assim é muito difícil para o Brasil fazer vingar tudo que tem para acontecer por falta de patrocínio, por falta de apoio, por uma série de coisas. Moeda também, nossa moeda é muito desvalorizada, é 5 para 1. Um bico aí daquele. Aí fica tudo muito caro, né? O cara bate, quebra um bico, são 6 mil dólares. Você leva isso para real, desencoraja qualquer um, né? É doido, entendeu? Mas o que acontece? Hoje, o meu filho, Fernando, que estava aqui quando a gente veio, ele está hoje na Fórmula 4 espanhola. Graças. Fórmula 4 brasileira, que ele teve um aprendizado. É o mesmo carro. Chega lá, é um pneu diferente, mas é o mesmo carro, entendeu? Então o cara tem uma chance muito grande de andar bem lá com o carro que ele já conheceu. Mas se o Fernando pudesse ter andado numa Fórmula Future como era, para pegar a manha, porque até era um pouquinho, tinha um pouco menos de potência do que esse Fórmula 4, ou seja, era um degrau saindo do kart, né? E a gente acaba que não vê que foi dado o devido valor por muitas coisas que, como eu falei, para mim o grande problema da vida é a vaidade e o desconhecimento. Aí o Felipe tenta trazer uma coisa boa, mas aí o que acontece? Ele traz e entrega numa mão de uma pessoa só. Aí todas aquelas pessoas, as outras equipes que não estão recebendo nisso, começam meio que tentar dar uma queimada na categoria. Aí dão uma queimada na categoria, aí um começa a falar, aí pega um pai de piloto que acha que o filho dele é o Rubens Barrichello, o Felipe Massa, Ayrton Senna. Só que, mas como é que esse menino não tomava pau desse outro menino aqui? O Felipe já não está fazendo os carros iguais, que não existe carro igual. E os carros eram sorteados, fazia uma corrida, sorteava os carros. A gente tentava fazer da maneira mais correta possível. Então acho que o que o Felipe estava tentando falar de uma maneira mais polida é que realmente ferraram ele e tentaram trazer por ignorância. Eu acho que as pessoas, o automobilismo, a gente tem que sempre tentar pensar de uma maneira mais aberta, mas as equipes, que foi aquela coisa, eu não estou ganhando, aquele não está ganhando, não, isso aí tem que acabar, porque o que tem para mim? Em vez de pensar o jeito que ele estava pensando, ele estava tentando entregar de volta ao automobilismo o que o automobilismo proporcionou para ele. Isso foi uma ignorância muito grande. O que aconteceu? Desde então, até o ano passado, quando torceram a Fórmula 4, o que aconteceu com o piloto de monoposto no Brasil? Acabou. A gente teve aí, tinha brasileiros na Fórmula 1 todos os anos, a gente chegou a ter 12 brasileiros na Fórmula 1, acabou. Acabou por quê? Porque a demanda foi diminuindo. Tudo bem, hoje a gente ainda tem alguns ainda tentando chegar nessas duas categorias. Mas o que aconteceu? Um piloto que crescendo hoje em dia, os moleques querem correr contra nós na Stock Car. Você pode ser um piloto profissional profissional, o que quer dizer? Você quer viver do automobilismo. Quando a gente começou a correr, todos nós tínhamos um sonho de correr na Fórmula 1. Mas a gente queria viver do automobilismo. Se a gente não chegasse lá, a gente ia estar correndo em algum lugar que estivesse pagando, né, para a gente sobreviver. E a Stock Car hoje dá essa oportunidade para essa molecada também, porque tem patrocínio, uma categoria saudável, e foi o que o Felipe estava tentando fazer com uma categoria de monoposto, que os caras acabaram, e aí o que aconteceu? É aquela coisa, né? Se eu não tenho, você também não vai ter, e tá tudo bem, e acabou. E aí o que aconteceu? A gente está passando por uma fase... Aí no final, tipo, não é que o Tony falou, tentaram me ferrar, não. Mudou a vida dele. Tira o vinho dele ali, por favor, que ele tá falando um pouco... O automobilismo brasileiro, não, né? Tipo, a categoria de base, no final. Toma tudo agora, toma. Bota, tenta...
velho. Agora, agora a última vez que eu, a última vez que eu vi isso foi 2006, no Japão. Nossa, você lembra que aconteceu? Não, eu vou contar. Ele pagou tudo pra todo mundo. Igor. Do bar inteiro, nossa, velho. Entrei num bar, entramos num bar no Japão. Eu não tava, os doidos que me contaram. Tava, é, entrei num bar, entramos, tinha acabado a corrida. Velho. Eu tinha, posso contar? Nossa, tá, quando o nariz começa a adormecer, fodeu. Eu acho que o Léo, o filho dele, nunca viu. Nunca viu ele beber. Pronto. Bom, deixa primeira eu vez. Beleza. Ganhei a corrida no Japão. Vamos pra onde daqui? De... é, pra casa. O Léo tem que ir pra escola amanhã. O Barreto, você vai guiando? É... tomara. Entrei, né, num bar que era do tamanho desse estúdio. No Japão, no meio de Tóquio, tinha acabado de ganhar a corrida, a gente voltou pra Tóquio pra eu ir embora. Era um bar só de shot, né? Entrei, tinha um gongo, Igor, no meio do bar. Sabe aqueles gongos gigantes, um martelo? Que um martelo. É, que merda é essa? Vocês estavam juntos todos? Não, eles sabem da história. Não, eu já fui nesse bar também. Aí, e no final tinha uma parede com um monte de plaquinha. Você eu nunca aqui? Fui nesse entra... bar. É, não, mas é que você não lembra. É, deixa eu falar. Cheguei na parede lá de trás, um monte de nome... e um número, sei lá. Eu olhei o nome lá em cima, tava Dan. Era Jerônimo. É, o Jerônimo. Jerônimo, esse cara tava tentando lembrar. É, Dan Weldon, que era o meu companheiro de equipe, que infelizmente acabou falecendo numa corrida de Indy. 136. Eu falei, que porra é essa, Dan Weldon? Cheguei pra menina do bar, falei, filha, que. Ah, não, isso aí é um piloto famoso de Indy que veio aqui e pagou. Se você tocar aquele gongo lá, se você bater no gongo, você vai pagar um shot pra todo o mundo bar que tá no bar. O bar inteiro. Aí ela falou, o piloto falou, não me reconheceu, lógico. O piloto famoso veio aqui, pagou pra todo. Falei, ó, que merda aqui, vem aqui. Tô aqui meu cartão de crédito. Quantas pessoas tem no bar? Aí, sei lá, Igor, ela falou 20. Aí eu contei, falou, 20, 40, 60, 80, 120, 140, que eu queria ser o primeiro. Porque aí ela falou, se você pagar, a gente põe. Você peguei a porra do gong, 1, 2, 3, 4, 5, você dei 6. A mulher já. Bom, paguei 6 shots pra todo mundo que tava no bar. Bom, isso era 9 horas da noite. Você imagina eu que não bebo nada, tinha acabado de correr, desidratado, tomei 6 shots em 15 minutos. Puta merda, foi pro espaço. Meu não, irmão. Aí acho que ele bateu umas 80. Não, talvez. Aí voltei, dei mais 6. 12 shots em meia hora. Aí minha mulher falou pra mim assim, ó, você tá fudido, eu não vou cuidar de você, você vai se fuder. Eu falei, que é se fuder, vamos pro hotel que eu tô bem, porque eu não tinha batido ainda. Paguei, fiquei 40 minutos na porra do bar, botei meu nome lá, bonitão. Voltei pro hotel. Mano, voltei pro hotel e falei, tô com fome. Pedi um serviço de quarto, um cheeseburger. Comi e falei, agora eu vou dormir. Ela, tá macho? Falei, tô bem. Falei pra você, porra. Shot. Como se ele falasse assim, né? Não, não com ela, não, não. Eu já tava, por isso que eu não estava bem. Cara, deitei na cama, Igor. Aí começa, né? Uau. Uau. Aí botei um pé no chão. Fábio Júnior. É. Quando gira o mundo, alguém chega. Botei os dois pés. Na hora que eu botei o segundo pé, puta, direto pro banheiro vomitar. Aí comecei a vomitar, mas não tinha comido nada, cara. Tinha acabado a corrida. Bom, moral da história, ela falou, ó, sai daqui que você não vai vomitar no quartal. Fui pro chuveiro, falei, ah, vou tomar um banho que melhora. Puta, chuveiro, um Hyatt gigante. Botei que contar inteiro, velho. Gigante o box do banheiro. Liguei, Igor, sentei no chão, chuveiro na cabeça, encostei na parede, dormi, cara. Dormi no chuveiro? Clássico. Dormi no chuveiro, velho. Mas é clássico. Tá quase dormindo aqui falando, velho. Você não vai dormir no chuveiro? Acordei, sei lá quanto tempo depois. Devia ser umas 2 horas depois. Só que a hora que eu sentei, pô, sentado no chão de mármore, a porra do meu cóccix, da minha bunda, minhas pernas dormiram. Porque sabe quando você sente... E eu, mano, eu acordei ela me contando isso, minha mulher. Eu gritava pra ela, tô paralisado, tô paralítico. Eu não sentia minhas pernas. Enfim, aí ela falou, você que se foda, não sei o quê. Enfim, acordei, quase não consegui ir embora no dia seguinte, mas essa é a história. Que merda, mas você sabe, pra juntar essas histórias, as corridas que mais, que estão muito calor assim, você vai pro pódio, você dá um golinho na champanhe, você fica doidão. Você fica desidratadão, né? Você fica doidão. Eu uma vez na Malásia lá, dei um golão, aquele que você vai dar um golinho e cai um pouquinho mais pra lá dentro. Você fica... É que hoje até tem gente que... A televisão até mostra, né? O press conference e tal, não sei o quê. Mas o cara deu um golinho, dá pra ver que ele tá alterado. Bate na hora. Diferente. Desidratado. Mas eu tomei 12 shots.
É, dá pra ver. Tá. Você viu o que ele falou dos assotes? Ele tá. O último foi um Jägermeister. Puta merda, isso daí hoje, é poderoso. Até hoje eu não consigo sentir o cheiro daquela nem merda. Olhar. Eu não também consigo. Do Jägermeister eu não consigo. Essa aí foi aquela vez que eu ganhei em Nürburgring. Não tinha onde ir, ninguém tinha nada pra fazer. E o Schumacher falou: vamos invadir a festa da McLaren. Falei, fechado, dois caras da Ferrari vão invadir a McLaren. Eu tenho uma foto, eu com óculos amarelo do como é que chamava aquele cara da McLaren, da Mercedes? Bom, enfim, eu aprendi todos os palavrões que eu sei aquela noite em alemão. E eu tenho uma foto, eu no palco, fui cantar. Claro. E eu tô com a guitarra. A guitarra, as cordas estão pra dentro. Não sabe tocar porra nenhuma. Pra que velho, eu tô tocando uma guitarra, a corda tá pra dentro. E tá. Você imagina? Não tava tocando. Não né? tava, né? É. Como é que o nego não tava embriagado? Isso, cara. E foi por causa desse Jägermeister aí. Muitas histórias, velho. Mas, ô Rubinho, isso daí, uma atitude como essa aí. É, dois pilotos da Ferrari irem parar na festa da Mercedes, você falou, né? Uhum. É, depois da merda? Depois os caras ficar puto? Não. Porque aí os caras eram alemães, ficaram todos amigos e tal. Você não chega pra... Não é quebradeira. Você chega pra unir mesmo. Então, acontece de ter... Mas, pô, por exemplo, o cara da Ferrari não ficar puto, ter vocês abrilhantando, de certa forma. Não tinha festa, da Ferrari. Não tinha, assim, né? Porra. Não fica. Não? Não. Que na verdade existe a rivalidade e tal, mas no final das contas. A rivalidade é muito forte, né, Tony? Dentro do autódromo. A gente passa muito. Na verdade, eles acabam virando todo o circo todo. É uma família. A gente passa muito mais tempo com eles, com os nossos concorrentes também, do que muitas vezes com as nossas famílias. Eu fiz muita coisa pra unir, assim. Quando eu cheguei na Stock Car, eu fazia uma. Chamava um violeiro. Fazia um churrasco e chamava assim, metade do grid. Mas tinha ali uma rixinha entre um e outro. Qualquer competição, né? Tem a rixa. O cara, né? Aí você tem que ver quem que você vai convidar e tal, porque eu gostava de unir. Então, eu sempre gosto, eu durmo no motorhome direto. Então, eu gosto de levar, assim, os amigos deve chegam... Deve ser gostoso ter um motorhome, cara. Ah, é maravilhoso, porque você não... Cara, assim, eu gosto de ficar na pista. E eu gosto de... a gente começa um churrasco 6:30, 9 horas acabou, entendeu? Aí quem quer fazer um pouquinho mais e tal, mas aí eu volto lá pro box, vejo os mecânicos, estão trabalhando, precisa de... Traz um pouco de comida, faz isso, faz aquilo... É, a união é isso, entendeu? O fim de semana, pra mim, é totalmente nesse sentido. Pô, você foi lá naquele restaurante na cidade e tal. De vez em quando você acaba indo, porque é legal, mas o legal é ficar na pista. Ah, deve ser maneiro ir num restaurante que é o Felipe Massas, né? Um restaurante italiano, famoso, né? Sei como é que esse cara não fez até hoje, é pô. Massa. Coitado do cara. Quando o cara fala isso, né, pra outro, fala assim, pô, que massa, hein, que seu filho vai correr. Aí o cara escreve, não é, é o Rubinho. Tu pensou eu que tô bêbado, velho. Não, mas faz parte do negócio igual, pô. Aqui estamos ainda no mesmo tema, aí Tony. Você joga o tênis Aí você joga o tênis do Burt na marginal, né? Nossa, velho, essa aí foi. Pede pra ele te contar isso aí. Porra. Não consigo falar mais, velho. Pede pra ele te contar. O Rubens, ele gosta de receber muito as pessoas. Isso é uma coisa muito legal. É o que ele tá falando. Ele uniu bastante essa história. Isso a gente já fazia nos Estados Unidos. Quando ele foi correr de Indy comigo em 2012, a gente parava os nossos motorhomes um do lado do outro toda a corrida. E toda noite tinha um churrasco, a gente chamava os outros pilotos. Então isso acaba realmente unindo. Alguns. É que nem não é diferente do que no trabalho, na escola, tem sempre uma turminha aqui, uma turminha ali. E aí uma dessas o Rubens chamou, nem lembro porque foi. Era domingo, depois uma coisa. Depois da Fórmula 1. E chamou todo mundo lá pro apartamento dele pra se encontrar, todo mundo foi, tomando. Não foi quando a gente tomou aquela 12 litros? Nossa, velho, 12. É verdade. A gente não tomei. Puta merda. Não, mas tinha muita gente também. Tinha três. Uma garrafa 12 litros. Eu tenho uma 12 litros e uma 18. É linda, maravilhosa. Assim. Então, era uma 12 litros e aí tomamos em, sei lá,
em quantos, mas no final o Burt tinha... Não, o Burt é todo bonitinho. Certinho. O Burt, ele escova a língua, velho. Eu nunca vi um cara escovar a língua. Tipo, eu entendi depois. Eu aprendi com o Burt que precisa escovar a língua. É... E o Burt chegou todo almofadinha, tirou o tênis na casa de Rubens, porque é higiênico. Preciso tirar o tênis. E tava lá o sapatinho, o mocassim dele lá, que o pai dele deu pra ele. Quem foi? O Nandinho? Não posso falar. Ah, não pode mas... falar. Pegaram mas um ele sapato, tá na mesa. O Rubens... O Felipe! O Felipe... Contamos um monte de história Felipe... nova hoje. Então, as pessoas não sabiam, agora o Felipe, tá sabendo. Ele, eu não acho que o Felipe, depois que ele bebe, ele chama Felipe. É uma outra pessoa que chega ali. Entendi. E acho que viu o sapato do Burt ali. O Rubens morava num apartamento que dava a janela pra Marginal, né? Pra Marginal Pinheiros. Massa pegou um dos sapatos do Burt. Caralho. Caiu na Marginal o sapato. Aí eu devia, inclusive, vai... ser barato o sapato. E você não vai acreditar, cara. Conta, agora termina. Não vai acreditar. Termina, termina. Logicamente todo mundo ficou quieto. Pô, cadê meu tênis? Não, ficou puto. Cadê meu tênis? Cadê meu tênis? Quem pegou? Aí ele descobriu que tinha uma jogada na Marginal. Ele desceu, achou o tênis, cara. A gente olhando, a gente ele olhando desceu, assim, ele andando na Marginal, tava muito bom. Não, mas ele sabe, achou? Que foi eu. Ele já sabia. Ele vocês achou, estão... ele oh, achou. Não agora, sabia, ele... agora ele sabe. Agora depois tem certeza. De um tempinho ele descobriu. Mas precisa ficar bêbado pra virar o Felipe arrombado? Não? Ou já é normal? Não, e chega uma hora que desliga também. Mas não, um dia eu perdi, né? Porque assim, encrenqueirinho também. É. Aí falei, pronto. Ah, vai, arrumou briga. Puta, saí procurando. Meu, saí procurando, cheio de gente procurando e tal. Pô, eu cheguei num lugar, tinha um sofá, tava dormindo lá no sofá. Mas assim, um menino. Qual que foi o problema? A grapa, o dele era o Instagram Master lá. Você inventou de tomar grapa naquele restaurante lá, cara. Verdade. Não sei nem o que é grapa. É aquele... É o Rubinho, né, que inventou de tomar. Tem 55% de álcool. Tranquilo. Assim, né? Pouco, tranquilo. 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 É, eu tenho... Bom, a minha história de bêbado não é tão legal. Assim, não tinha ninguém famoso perto, não joguei o tênis de ninguém em lugar nenhum. Eu só fiquei muito bêbado de 51 na beira, nossa, em casa, vomitando, assim, deitado de barriga pra cima, vomitando em cima de mim mesmo. Eu tenho uma lembrança de ver um chafariz, assim. Que cara, eu... o meu pior porre... Faz um... Foi de 51. Pô, se tu consegue enfiar esse copo na boca aí, quanto é que tu consegue chegar no microfone? Não, microfone. Não, o microfone... Não, aqui, eu vou fazer. Aqui eu vou foder o microfone. É pequeno. Não, já cuspiu pra caralho. Ah. Pode ir. É, o meu pior porre de 51 foi aquela porra daquele bar do pânico que os caras tinham uma vez. Eu tomei 12 shots de 51. No, ao vivo, tem isso aí. Se procurar... Puta, ficou estragadaço, cara. Isso daí estraga os outros, cara. Igor, eu nunca passei tão mal na minha vida. Porque eu tava pra entrar no evento, eu não sei se vocês lembram como é que era, eles montavam, fingiam que era um bar, montava uma mesa na porta do evento e ficavam parando as pessoas e tinha uma tabela no tal no programa dos caras. Eu me lembro até hoje que e era tu o... Tu não pode perder, né? O Zé tem Neto. Que ganhar, né? Exato, era o Zé Neto, sertanejo lá. É. Tinha tomado 11. E o que que eu fiz? Eu falei pro Vesgo, né? Falei, ó, se eu vou tomar, você toma. Eu entortei o Vesgo também, mas isso tem ao vivo, enfim. 12 shots, não entrei no evento. Era a sinuca do Otávio Mesquita. Oi! Esse é o Silvio Santos. É verdade, já tô. Parecido. Alô, pessoal! Que momento. Eu tava mexendo naquela porra daquela combinha dele, já viu? Eu vi. Meu Deus do céu. Vocês são malucos, cara. Tem mensagem pra nós aí, Jean? Tem? É, bom, só pra quem tá assistindo a gente aqui rapidamente, bom, não falamos de Schumacher, não falamos de acidente de massa, não falamos de... Falamos não, um pouquinho, Cerveró. Então... Falou de coisa nova. É, mas é porque assim, eu já conversei com vocês antes, é que provavelmente deve ter uns caras aí, porra, nem falou disso, nem falou daquilo. É que, cara, assim, individualmente eu conversei com vocês e existem programas lá, se vocês quiserem saber mais profundamente aí dos caras, tirando do Rubinho, porque o Otávio fudeu, né? Não deu nada. Olha lá, ficou vermelho. Não, fudeu. Você fudeu o bagulho, Otávio. Eu tô falando, não é o Binho. Ah, acho que tá bom. Vamos lá. Deixa eu ver se tem algum vídeo, algum áudio aí, Jean? Só que daí eu vou pedir pra vocês só tirarem o fone porque tá. O som pela TV. Tá bom. Nossa. Parece outra coisa. Ah, tá bonitinho assim. Antônio. Olha o cara brincando no videogame, ó. Mas deixa eu aumentar o volume.
Pô, beleza, vocês são pica no volante. Mas eu quero ver se vocês fazem igual eu faço. Ele tá total jogando LOL no videogame, no controle? Caralho, tá jogando LOL no controle, velho. Olha, o Rubens não sabe. O Rubens não sabe o que é isso. Vi, cara. Não, você sabe o que é o LOL? Não é aquele site de notícia. Velho, meus caralho. Filhos são um maiorzinho já. Porra, tu manja isso aí, cara? LOL? Não? O que tu quer dizer com isso aí, cara? Tá desfazendo do LOL? Não. Mas tá certo, tem que desfazer do LOL mesmo. Isso aí tem que jogar Dota, porra. Mas é impressionante que ele tá fazendo. Se ele tá realmente fazendo com o volante... Não, peraí, peraí. Ah, tu joga LOL? Não, presta atenção, cara. Ah. Ele tá no dedo. Aquilo ali, pra você ter uma ideia, esse o jogo... Dedo é, igual, é igual ele tá no controle do... Não, mas esse jogo você joga com mouse e teclado, pô. Mouse ah, teclado. Não dá pra jogar. Por isso que eu tô falando. Então, mas assim... Eu vi ele no jogo, mas ele deve estar igual o controle não do... Não dá nem pra jogar no... Assim, é não é mesmo? Que não dá. Dá, como ficou provado aí, né? Mas assim, teoricamente, pra você jogar esse jogo aí... Você tem que jogar mouse e teclado, porque, assim... Ah, não... Então, eu... Esse maluco tá... Eles não entendem dessas coisas. É. Não dá essa conversa. Quem entende de é jogo gente é tu, né? Não dá. Ah, o Rubens joga solitário no porra do computador. Tá de brincadeira. Sim, ele tá falando de velho, é que ele tem filho... Tá aqui, ó, Léo, tá aqui. Muito meus... filho. Mas não é isso só, você precisa... Muito filho. É, não, muito por filho. Favor, muda. Eles acham que só criança joga os jogos que não, a gente joga. Não, eu também jogo. Eu tô falando porque, assim, hoje em dia eu brinco de outras coisas com meus filhos. Então, não é... Do quê? Não é. de Fórmula 4 e de Stock Car. Ah, bom. Entendeu? Então, não entendi. Dá tempo. Ele leva no escândalo. Ah, tá. Ó. Já imaginou? Pode entrar de menor? Pagando bem. É. Ó, o Acriano mandou aqui, ó. Massa e Rubinho, que rolê aleatório foi esse com Keanu Reeves e o Whindersson aqui em São Paulo? E assim, tem uma foto, só pra... Vocês sabem, é uma foto que tá o Massa... Ô, Tony, tem uma foto que tá o Massa, o Rubinho... Presta atenção. O Keanu Reeves, tem um anão, tá ligado? E o Whindersson no bagulho, na porra da foto. Que porra foi essa, cara? Isso não foi essa história começou porque, assim, ele tá produzindo... uma história da Brown, que é 2009. Então ele veio para falar disso, assim. E a gente passou o dia inteiro em Interlagos, gravou 2-3 dias em outros lugares e tal. E aí de noite eu tinha falado para ele, falei, então ó, vamos jantar, tal, não sei o que. Ele falou, olha, então depois liga pro Felipe, que eu já falei com o Felipe, e o Felipe falou, pô, vamos lá no meu restaurante e tal, não sei o quê. Como é que é o nome mesmo? Beef Bar. Beef Bar. O Beef Bar, e daí, que é sensacional. Que fica onde? Nos Jardins. Isso. Barão de Capanema. Depois ele vai te convidar. Eu vou tomar já me convidou e eu não fui, eu sou um otário. Não, é legal pra caramba. É bom. Então. E aí eu falei, pô, sensacional, porque levar o cara pra impressionar, tem que impressionar, né? Lugar legal. Falei, pô, legal. E aí, eu acho que o Whindersson ligou pra você, né? O Whindersson me chamou no falou, sou muito Instagram fã, e falou assim, cara, nunca pedi nada pra ninguém, mas esse cara é o cara que eu tenho o maior... carinho, eu sigo, eu gosto do cara, eu uso o cara como exemplo, pelo amor de Deus, cara, me faz pelo menos e dá a mão pro cara, ele falou, né, falei, pô, você vai fazer o que à noite? Ele falou assim, não, tô a hora que você quiser, falei, então vem aqui, vai no meu restaurante que a gente vai jantar com ele, eu, o Rubinho e toda a equipe, né, da... Maneiro. Da... E aí ele foi lá e porra, é e foi muito, ele, muito legal. O anão veio da onde? Melhor amigo dele. Ah, entendi. Nossa, tô curioso, não é uma pergunta maliciosa. Você falou, eu vi o... Traz mais uma coca pra ele, por favor, velho. Não, você não falou. Mas eu falei. Não, não é uma... Eu tô perguntando... Eu fiquei curioso, cara. De repente o anão ligou pro Rubens, falou, Rubens, eu sou fã. Mandou bem, daqui a pouco vou mandar uma Felipe Massa nele mesmo. Ué? Isso, tá. Sensacional. Não, foi uma... Foi uma pergunta... foi totalmente pertinente, cara. Porra. Totalmente. Pergunta. Tá bom. Zóio, olha pro zóio. Vocês não sabem, não estou bêbado. Não dá ainda. Pra ver, inclusive. Não. Vocês falaram. Era o anão, o Vinicius, o vocês e o Kenny Rivers. Então. É isso. É exatamente. Tu sabe quem é o Keanu Reeves? Claro, porra. Tá bom, então. Vendo, acho. Bom, ele continua aqui. Só faltou o Tony. Vocês poderiam mandar um feliz aniversário pro meu avô, Jesus Américo? Sempre via corridas com ele.
Tem que sempre. Ó. Não, o nome é, é não, quente. Não, Jesus Américo. Então, manda na live. Faz, na live mais direto. Junta assim, junto na cabeça antes de falar, porque eu fiz aqui um correndo. Seu Jesus Américo, um beijão pro senhor. Fica com Deus. Cara, é impressionante. Ele veio. Uma parte da gravação foi na minha casa. Ah. E ele falou assim: posso. Será que a mulher que tá organizando a produtora. Será que. Onde você quer fazer? Vamos fazer aqui em casa, tranquilo. Ah, não tem problema, não. Cara, chegou 25 pessoas, cara. Era a Disney, né? Chegou, era um negócio impressionante, cara. 25 pessoas na tua casa. 25 pessoas, meu, e câmera pra lá. A hora que eu olhei, eu falei assim... Que merda. Não, olhei até pra Rafa, assim, tipo... Fez comida pra todo mundo, Rafa? Já fez. E dá pra fazer até um parênteses, que você falou que a gente não falou disso, né? Porque o Felipe participou disso porque 2009 foi quando caiu a mola do meu carro e tal. E até, assim, o Felipe sempre levou isso muito. Eu contei isso ao vivo pra... Uhum. Para todos ouvirem, mas de qualquer forma ele está aqui na minha frente e sabe o quanto aquele momento, eu fiquei muito tempo, por mais que as pessoas falam, pô, não é culpa, não sei o que tal, eu me senti mal, porque se você vai desejar que pegue alguma coisa em alguém, que não seja no teu amigo que convive com você o tempo todo. Então eu falei para ele, eu fui no ambulatório e assim, eu vi ele gritando muito, tal, mas eu falei, puta, tá... Ele tá tudo bem. Mas ele gritava porque tinha... Era como se ele estivesse em coma, mas ele tava gritando e tal. E depois aí teve o hospital, teve aquela série de coisas tal. E eu tava no Busch Gardens com a minha família quando tocou meu telefone e apareceu lá. Massa. Eu falei, cara... Não deve ser, né? Deve ser o Dudu. E aí, quando ele falou... E aí, maninho? Como ele fala assim? E aí, maninho, tudo bem? Eu comecei a chorar. Eu falei, cara, preciso desligar, eu já te ligo. E aí, você fica esperando o cara ligar e tal. E eu assim, me emocionou demais, porque eu queria... Era o sonho. Aí eu liguei em 5 minutos pra ele e tal. E aí, depois, ele ficou sempre nesse ritmo. E ele fez uma coisa comigo... Que aquele dia eu não te falei, mas eu quase vomitei igual os caras que saíram do carro. Ele colocou o crânio, ele tem o crânio dele, a armação, né? A maquete. Tipo 3D, né? Fizeram 3D do meu crânio. Com pra, um buraco, pra, cara. Com um buraco para os médicos fizeram para estudar a operação. Porque eu tenho uma placa aqui, né? Uhum. E fizeram esse crânio e eu tenho esse crânio num. Tipo, num, a gente como se tava fosse jogando, uma obra de arte. A gente tava jogando pôquer, o cara me colocou do lado, assim, o tal do crânio. Nossa senhora, velho. Acabou com as minhas cartas, minhas noites. Porra, que brincadeira merda não, também. Não, mas ele fez de botei o capacete também. Eu tenho o capacete inteiro destruído e o capacete... Cara, pra mim é muito importante, porque no final muita gente fala, pô que azar que você teve. Naquele momento, pô, caiu a mola, veio na sua cabeça. Só que eu tive muita sorte, porque, pô, não... Podia só não estar aqui, né? É, e a chance de não estar aqui era muito, muitas, mas né? Mas muito, muito. Então, muito. Tipo, no final, eu quando eu recebi o capacete, né? Que o capacete foi para estudo da FIA. Melhoraram muito a segurança em cima dos capacetes, em cima eu dos não consigo achar o meu capacete de 94 do acidente. Não, assim, não consigo tê-lo de volta. Esse carro tá. Esse capacete tá em algum museu da Araia agora que eles não querem. Porque se eu pudesse ver, eu pegaria para mim, com certeza. E eu rachou, tenho, né? O capacete quando entregaram, tava do jeito que pegaram. Né? Com cheio sangue, de sangue. Com tudo. Então eu peguei o capacete cheio de sangue, tá guardado exatamente igual, cheio de sangue, até hoje. Caralho. E aí eu fiz o capacete também, não foi só o crânio. Tu pra manter o jogo de pôquer mesmo, né? É, porque ele queria ganhar, né? Mas pra manter, tu mantém isso daí... Na minha casa. Mas assim, exposto ou fica guardado? No móvel. O capacete no móvel e o... Mas é como ele falou, é uma situação... A gente tem sempre como ver por um lado ou por outro. O desconhecido faz com que você comente algo que não aconteceu. O que aconteceu e ele analisar isso como sempre foi... Como uma forma de renascer. Como é todo dia, toda forma que a gente acorda todo dia e tal. Isso aí, ele viu quando ele encarou isso dessa forma. E eu falei para ele, eu preciso ainda entender se você tá igual ou não tá. Porque teve um momento que ele ficava um pouco mais sério e tal. Aí quando eu vi ele balançando a cabeça, eu sempre falei isso para ele, né? Não sei se alguém chegou... Na freada. Chegou na a falar. Freada, né? Ele balança a cabeça na freada, que é uma coisa única dele.
E assim que ele voltou para a Fórmula 1, ele fez isso. Falei, pronto, é igual. Porque esse é um outro estigma, né, Igor? Você pensa, o cara sofreu um acidente traumático, como o Rubens também teve em Imola, como eu tive em Detroit. Aí você volta. Tem a foto aí, ó. Meu Deus do céu. É feio, eu não consigo nem ver. Agora nossa, você vai ver, você não vai nem lembrar. É. E aí o Felipe volta, né? Ele tava numa Ferrari que na época eles dominaram pra caramba e tal. E aí muda o ano, muda o carro. É, no carro não, não tem a mesma performance, aí os caras começam, mas é porque foi por causa do acidente. Agora tá com medo. É que essas coisas que as pessoas também, hoje, acho que elas têm um pouco mais de acesso por causa do Drive to Survive, que eles veem um pouco dos bastidores e entendem mais. Porque realmente, né? Quantas pessoas falam, não, agora nossa, tá com medo. Que medo, gente. A gente não muda. A não ser que realmente tivesse abalado ele em algum momento. E nós somos, às vezes, é até difícil da gente aceitar que, de repente, a gente tem alguma debilitação por causa de um acidente e tal. Mas a primeira coisa que eu te garanto que todos nós aqui, a primeira preocupação depois de um acidente sério é quando que eu vou voltar a guiar o carro de corrida? Essa é a primeira pergunta. Em quanto tempo eu posso voltar? Que a gente sempre fez. Então, isso é uma outra coisa que as pessoas julgam muito, entendeu? E nenhuma sensação guiando o carro, voltando depois, nenhuma sensação minha guiando foi diferente do que era antes. A única coisa que mudou. Se isso me trouxe algum prejuízo, alguma coisa, é impossível dizer. Mas a única coisa que mudou é que a gente nunca acha que vai acontecer alguma coisa séria com a gente. Quando acontece alguma coisa séria, você dá muito mais valor à vida. Não só a minha, mas das pessoas em geral. Isso mudou, né? Mas entendi. A hora que eu entro no carro, fecho a viseira, você não pensa que você tem filho, você não pensa que você tem esposa, você não pensa que você tem mãe, pai, você não pensa nada. Você pensa naquilo. Você está fazendo só. A hora que acontece alguma coisa diferente, acaba a corrida, aí você volta a lembrar aquilo que, né? Não, em nenhum momento, e não é porque aconteceu, você tem medo que vai acontecer de novo. Porque não existe essa de, o cara tá guiando devagar. Não, a gente tá lá, a hora que bota o capacete, você quer mandar o pau e você quer ganhar de todo mundo, não interessa. Então, assim, isso é muito. É um mito que as pessoas criam, são coisas que. Quantas vezes eu não. Agora depois do acidente não é mais. Não tem nada a ver isso. A gente sabe, só que as pessoas criam essa. Né, quando tive AVC em 2018, foi exatamente isso. Eu cheguei no hospital com a maior... Assim, as pessoas me perguntam, o que que acontece? É uma dor de cabeça que, para quem tem dor de cabeça, eu vou falar, é um nível de 0 a 10, 1. Quem tem enxaqueca pode chegar a ter 3 de 10. Quem tem pedra no rim, falam entre 5 e 6. Mas quem estourou uma veia na cabeça é tipo 8 de 10. Então, assim, parecia que o mundo ia acabar realmente. E aí o maior medo é falar, você vai morrer? Eu tinha a sensação que não. E de repente eu vi aquela máscara chegando e me apagou. Eu acordei depois de um tempo no quarto já. E é assim, você fica naquela coisa, pô, tá totalmente normal. E as pessoas falando, poxa, você faz parte de 14% do mundo que tem AVC que não tem nada. 14% do mundo tem... 30% morre e o resto tem sequela. E aí, eu tô contando isso só para falar que depois de 14 dias no hospital, eu cheguei, eu andava muito mal, porque eu passei muito tempo deitado e andava meio pinguinzinho assim. E aí eu falei, eu vou abastecer o carro. No dia que eu cheguei, a Silvana falou, não, hoje o médico falou que não, amanhã se você quiser abastecer e tal, tranquilo. Aí eu ia abastecer o carro, ela falou, eu vou com você. Eu falei, não, deixa eu preciso estar sozinho, preciso ver aqui. E eu fui direto pro cartódromo. Eu fui direto, fui direto, peguei capacete, fiz tudo e eu queria saber se eu não tinha perdido nada, né? Porque eu sabia que eu tava normal e tal, mas não. E foi exatamente isso. Não, voltou, ganhou a primeira corrida de estoque, né? Eu cheguei. A primeira foi aquela de dupla que eu fui segundo. Mas assim, é um sentimento. Que quando você ama aquilo que você faz, não tem muito o que fazer. É uma coisa que faz parte mesmo. Então, o Felipe falou uma coisa muito certa. Você não lembra de nada. Você não quer saber de nada. É muito aquilo, assim. Você, é uma coisa muito louca isso, Igor. Eu acho que as pessoas costumam falar que a gente... os nossos fios
são conectados diferente. Porque a gente nunca pensa, como o Felipe falou, você não senta num carro pensando, nossa, hoje eu acho que eu posso morrer aqui hoje. É. Eu acho que eu vou quebrar as duas pernas, vou sair daqui numa cadeira de rodas. A gente senta para fazer um negócio. E se você parar para pensar, o amor que a gente tem pelos nossos filhos, a gente, isso as pessoas que seguem a gente, para a nossa família. Eu tenho 4 filhos, Uber tem 2. A gente vive para a nossa família. Em nenhum momento, isso é uma coisa muito egoísta da nossa parte, né? A gente não pensa neles, a gente pensa na gente. Isso é uma coisa que a gente dá muito valor para a nossa família hoje, porque... Mas é automático. É um ato extremamente egoísta, mas é automático. Guiando, né? Ele está falando. E a partir do momento que qualquer um de nós começar... Pô, o cara tem 50 anos, eu vou fazer 49. A gente está aqui e quer continuar correndo. Não é que... A partir do momento que eu sempre falei isso, que eu sentar no carro de coisa e falar assim... Putz, eu tô pensando no meu filho, será que isso aqui vai acontecer? Eu vou fazer a minha última 500 milhas de Indianápolis esse ano. Que é uma corrida que... Uma média de 380 km por hora, de média, por volta. Por que a última, Tony? Eu, depois de 26 anos, eu resolvi que eu quero fazer outras coisas. E tá chegando num ponto que... a realidade, Igor, é assim. Eu acho que nós... Fomos nós três aqui, a gente foi super privilegiado de decidir quando era o nosso tempo de parar em certas categorias. Porque a gente nunca parou, né? Todos nós aposentamos Fórmula 1 e Fórmula Indy, mas a gente está aqui falando de Stock Car, né? Mas isso é um privilégio de muito poucos. Porque o automobilismo, ou o esporte em geral, né? Um esporte de alto nível, é muito ingrato às vezes. Porque... Mas é um amor, né? Exato. Mas a gente... Muitas vezes você não arruma emprego para guiar o ano seguinte e você automaticamente é aposentado. A gente teve esse privilégio de falar, não, beleza, chegou a hora de, por uma circunstância ou outra. Não quer dizer que você está velho, não quer dizer que você não quer mais acelerar. E eu tenho 48 anos, 26 anos de Fórmula Indy, está chegando num ponto que realmente essa nova geração está chegando e as oportunidades, as equipes maiores que você quer correr para ganhar, você não quer correr para fazer número. Estão cada vez menores, por quê? Porque o Tony hoje não é um cara que vai dar uma projeção para a equipe nos próximos 5 anos, que eu vou ter 53 anos de idade. É muito mais fácil pegar um cara, um moleque de 21, que é mais novo, acelera tanto quanto eu. Às vezes é bem mais barato pagar o moleque, porque o moleque está começando, que foi o nosso. Uhum. A gente há 20 anos atrás... Esporte é assim. Exato, faz parte do esporte, né? Isso não é só no automobilismo. Então eu cheguei à conclusão que... Tá chegando. Então, antes de me anunciarem, eu falei, ó, essa aqui é a última. Mas por que você ainda tem... Você ainda conseguiu um Fórmula Indy? Perfeitamente. Ano passado, cheguei, quase ganhei as 500 milhas de novo. Acabei chegando em terceiro num pódio e tal. Mas vai chegar uma hora que isso vai ficar difícil. Eu, para não me frustrar, tenho essa... amo Stock Car. Tomei pau os últimos 2 anos, feiíssimo. Tô tomando muita... eu tenho uma dificuldade muito grande, tive uma dificuldade muito grande. O Rubens é meu companheiro de equipe, me ajuda bastante a entender esse carro, porque não quer dizer porque é um carro de corrida, só porque você guia um tipo de carro bem, você vai guiar o outro. Quero me dedicar mais. O Léo, meu filho mais velho, mora aqui no Brasil, tenho mais oportunidade de vir 12 vezes para o Brasil durante o ano e tal. Então, chegou o momento de mudar um pouco. Não é... Entendi. Entendeu? Então, por não isso tem... que é a última. Então, e aí, você consegue curtir. Eu tenho mais de 30 amigos que vão lá assistir a minha última corrida, posso curtir isso com todos os meus filhos, eles vão entender o porquê e tal, e é uma mudança. Você passou por uma mudança gigante aqui, você sabe disso, é uma coisa, é uma questão de acostumar, parar. Você acha que a gente vai parar um dia? Ninguém quer parar aqui, a gente vai correr até esse aqui vai estar de bengala entrando no carro se deixar, entendeu? Não tem jeito. Você fala assim, ah, porque você não quer mais? Não, acho que não. Entendi. É, porque assim, isso é interessante porque era a próxima coisa que eu ia... O próximo assunto que eu ia levantar mesmo. Quando é que chega a hora de parar? Acho que você já respondeu brilhantemente. Tem. E eu imagino ele que fala eles... bem até, um pouco melhor. É, né? Bêbado, eu falo bem, né? Fala bem, você deveria fazer isso sempre. Antes de falar qualquer coisa, toma uma. Toma pô. Uma, toma, eu só tomo assim, do jeito que você viu. Eu tenho que virar, senão eu não consigo. Sabe. Ó, um usuário, qualquer número aqui, que ele não, provavelmente não quis colocar o nome. Opa, legal ver o Elinho, digo, Tony. Não, gosto muito de ver vocês muito vivos no automobilismo real. E no virtual também. Manda um salve pra mim, Alberto, dizendo que sou o melhor piloto de iRacing. Hehehe, boa noite. Engraçadinho, né, Alberto? Tamanho tá boa? Abraço pra você.
Já cara, brincaram no iRacing também? Já. Não, o Rubens manda bem. Eu e o Felipe, a gente passa raiva. Eu falei pro Rubinho, tem um simulador novo aí, se quiser, pra pôr na tua casa e tal. Isso aí ficou um vício, cara. Ele não saia de simulador. Cara, e eu... Mas como é que é? Mas assim, o equipamento que vocês têm lá pra usar o iRacing, são todos iguais de vocês? Cara... Tem diferença. Não, tem diferença, mas aí tem que ver o nível do que você quer gastar com a situação, né? Dá então, pra gastar muito dinheiro, né? Dá. Hoje em dia, poxa, você consegue muita coisa boa pelo Brasil, com tanta evolução que teve, né? A própria Logitech, quando a gente fez as coisas, você vê o volantinho do cara, era Logitech. O cara consegue um acesso muito bom, inclusive... O G29, acho que é o melhor da Logitech. E ele consegue se divertir muito bem com esse G29. Não, inclusive, salve Logitech. Logitech salva nós aqui direto, inclusive. Cara, e assim, o equipamento é muito de gosto, né? A gente, por exemplo, eu tenho um equipamento top do top e tenho também o Logitech. É muito de você acostumar, não faz uma diferença gigantesca. Assim. Eu tenho. Tem gente tem pessoas que a gente. Faz, né? Sim, no limite faz. Deu um caô no OBS aqui, já estamos de volta. Como é que é a história do Alonso aí? Te ligou para fazer parte de uma equipe? Das 24 horas de Le Mans. E aí eu falei, cara, eu vou me dedicar. E aí teve um dia que tava eu e o Fefo na nossa casa de campo, que era onde eu passei a maior parte do meu tempo na pandemia. E aí ele acordou, ele tinha coisa de escola, 8 horas, eu tava lá embaixo já. Quando foi mais ou menos umas 4 horas da tarde, ele desceu para perguntar se eu realmente não ia almoçar. Então era assim, você fica completamente assim, doido por evoluir, por deixar as coisas fluírem da forma como você quer. Você tem que achar o setup que você gosta. Era andar um stint inteiro de pneu para saber se dá. E eu sou muito profissional, né, nessa coisa assim. Competitivo, sim, mas é o fato de querer cada hora mais, né? Então, tipo, o Dudu vai correr agora de Stock Car. E aí eu falei para ele, cara, você tem que abrir o ouvido pro que eu tenho para te falar. Então você tem que assistir uma corrida inteira minha dentro do carro e ver as horas que eu decidi usar o push to pass para saber certas coisas. Então tem gente que gosta de ver, de aprender. Eu adoro aprender, cara. Adoro, inclusive, desses jovens. Por que que o cara decidiu numa hora que para mim não era... Não, eu não queria. Então, por quê? Para eu tentar ver. Porque aquela coisa que é muito comum a gente ter falado, pô, meu pai tá velho, olha que decisão que ele tem. A gente tem isso, né? E eles têm comigo também. Eu perguntei outro dia, pô, mas pai tem cara de 50 anos? Ele falou, fora do carro tem. Não, não. Então, não tem. Ou seja, entendeu? É a mesma parada que tem com meu pai, entendeu? Então, é muito doido isso, assim. Dentro do carro, você fica tentando se modernizar o tempo inteiro, que é o aprendizado. E o virtual te ajuda muito. Com o cara é viciado. E só para rapidinho acabar o que ele tá falando, na pandemia também, eu tinha um simulador, Fanatec, que era bom, só que eu já não tava usando há 2 anos. A galera, né? fala desse Fanatec. Que era bom, só que já tava antigo. E aí, todo mundo pro simulador para se preparar para essa corrida e tantas outras que teve. E eu tomava 2 segundos... E lá, meu, exatamente igual ele, meu, e me preparando e acerto tal. Melhorei pra 1,8. Dando a volta da minha vida no simulador, virei, tomei 1,8. Falei assim, não é possível, cara, tem alguma coisa. Aí, meu, começa a conversar com os caras aqui do simulador. E vai, tal, tá, não sei o que, tal. Tá. Aí o cara falou, compra esse daqui, uma pedaleira alemã, tal, que é... Fui lá, consegui, chegou a pedaleira depois, mas assim, botei só a pedaleira, melhorei 1 segundo. Tem muito. Aí depois tem muito, não, que também. O volante, agora tem um volante, meu, que é que você consegue botar todo o peso que você quer, igual você tem na realidade. Botou o volante, melhorei 1 segundo, tava na competição, tava. Quer dizer, você vê a diferença que isso faz no limite, uh-huh, né? Tipo, isso é igual o teu telefone. Você vai ficar, muito provavelmente, se você é completamente tarado por isso, sai o 12, 13, 14, você vai comprando. Aí tem hora que você fala assim, não, eu não vou, é meio parecido e tal. Você pula do 12 pro 16 e você fala, pô, progressão e tal. É a mesma coisa. Eu era... O Rubens, a gente convive muito e ele sempre teve simulador e eu sempre fui um cara
completamente avesso ao simulador. Eu sempre achei que essa história... Dá pra ver. Não, mas muitos pilotos. Cala a boca. Tem muitos pilotos. Não, desculpa. O Schumacher não conseguia andar de simulador. É. Não, ele vomitava, não conseguia andar. Não, mas eu era mais essa história. O Rubens sabe bem como eu sou. Eu sou 8,80. E eu ia passar 24 horas por dia até... Então, nunca quis. Aí veio a pandemia, todos nós fomos obrigados a isso. Bom... Ou era isso ou não tinha? É, o Igor, hoje eu faço 3 horas de live toda noite, com a porra do simulador. Tem uma equipe com 19 pilotos lá. Ficou viciado. É, acabou agora, não tem mais. Hoje faz parte. Chefe de equipe. Vou dar um trabalho da porra. Esse é o único software desse nível. Cara, o iRacing ele é o que a gente mais joga, mas tem vários. É. Tem o Automobilista, tem o Assetto Corsa. Mas assim, o iRacing, o formato... É uma coisa, é aquela coisa, você sabe porque você jogou a vida inteira. O iRacing é uma plataforma que é a única que dá a gente se compara. Você, quando você ganha uma coisa, você ganha pontos. Então você compara os seus pontos com os meus. Você joga 100% contra as pessoas ao vivo, a cada meia hora ou a cada uma hora. É a única plataforma outro dia, que chega perto. 9 disso. Horas da noite, cara, a gente tava não tinha nem combinado. Não, assim, fazia, sei lá, uma semana que a gente não se falava tal. Quando eu olhei assim. A gente tá na mesma sala, na mesma competição. Na mesma corrida. É, na mesmíssima corrida. Então é que nem mesa de pôquer. Você vai, você joga, né, no mundo inteiro e você pode estar jogando com um amigo teu que mora na Austrália e pode estar. É a mesma coisa. Então, entendi. Então hoje a gente se organiza, né? Vamos jogar uma partida. Se combina, entra todo mas mundo. Mas o seu não tá montado, né? O meu tá. Tá montado? Mas, cara. Faz tempo que você não joga. Faz tempo. Não, eu jogo de vez em quando. Abandonou o joguinho, cara? Não, não abandonei, mas, cara... É viciante. Você começa, você destrói seu dia, cara. Não, mas o Igor jogou... Igor, cara, você jogou a vida inteira. Se você parasse de jogar o jogo que você mais jogava e os caras continuam jogando, quando você voltar, é o que ele fala. Os caras estão brilhando. Ou você joga o tempo inteiro, que, de novo, eu costumo falar muito isso. Mas o povo não tem vida, cara? É. O cara, os caras, os meus meninos que jogam... O salário deles, ele não tem pois vida. Pois é. A vida deles não, mas então, mas aí a gente é piloto. Você acha é. Assim, né? Piloto que... não. Você tem a Stock Car, aí tem agora a Fórmula 1, viagem. Aí tem meu filho, minha esposa. É, não dá pra você perder 8 horas por dia, entendeu? Não dá, cara. E aí você não quer entrar pra tomar pau. Aí você tem que se dedicar. Aí você tem que se dedicar. Aí você vai tomar pau. Aí se você quiser jogar, você vai voltar. Então eu tenho que me dedicar. Ah, e aí mas vai. Eu bota outro nick, pô. Eu não gosto. Bota lá Felipe não, Massa. Bota João. Ter... Mas esse bichador. Mas é esse aqui é o mais louco. Esse aqui dessa mesa é o mais fazer, louco. Eu gosto de fazer isso, assim. Porque a gente tem uma certa vaidade com o número de pontos, aquela coisa toda, porque né, é status. Mas tem, eu adoro chegar lá no simulador sem treinar na pista, largar em último e me divertir. Porque isso vai perder ponto. Você bate, entendeu? Vai passar o cara, vai chegar em... Porque você tem um ranking que às vezes você chega para lá de 12º, você já é ponto negativo. Então, mas assim, de vez em quando eu faço... É, solteiro, né? Tem tempo para fazer com a porra que ele quer, né? Vai... Entendi. Né? Ver como são as coisas, né? O cara tá te zoando. Tu falei aí, mentira? Não, não falei. Eu podia ter falado que você tava encalhado. Falei que você tá solteiro. Duas horas que o cara tá te zoando aí já, Rubinho. É, mas tu, deixa ele. Pegamos leve demais. Domingo tem corrida, a gente zoa de volta. Ó, o Eric de Aquino mandou. Salve, Rubinho e Massa. Poderiam dizer como é a rotina de um fim de semana de corrida de um piloto da Fórmula 1? Além disso, o que vocês acham desse aumento de corridas? Os pilotos aguentam fisicamente uma quantidade maior de corridas? Se puderem falar um pouco do desgaste de corrida na Fórmula 1 e na Indy. Hoje é tranquilo, pra te falar bem a verdade. Porque o cara corre 23 corridas e assim, ele vai para um simulador, ele faz um negócio. Na nossa época, eu corria no domingo, terça-feira eu tava em Mugello. É, teve uma vez que eu treinei terça, quarta, quinta. Eu tava para pegar o avião embora, foi quando eu conheci o melhor vinho da minha vida. Por quê? Porque na quinta apareceu o Ross Brown na pista que nunca aparecia. Aí ele falou, preciso te pedir um favor. Amanhã tem treino, você precisa ficar aqui. O treino de Fórmula 1, você fazia 600 quilômetros. A corrida são 300. Então você vai fazendo terça, 600, quarta, 600. Sozinho numa pista, você entra, você fica meio doido. Porque você tem que ter um foco para o que você vai fazer. Porque senão você anda, aí fica... Tem uma hora que você fica meio... Desliga, vem entrar no automático. E aí
foi quando ele me levou para comer uma Fiorentina e me deu um Maceto, que é um vinho que o Galvão, aliás, é o que, né? É, que a gente sempre... é tipo o top da Itália. E aí, eu fiquei sexta-feira e ele me deu essa garrafa. Mas enfim, hoje em dia o cara tem que viajar mais, são 23 corridas, mas o cara também, eu acho que na Fórmula 1 o cara cansa muito mais pelos contratos que ele tem com a empresa, dos patrocinadores, com tudo que ele tem que fazer e viajar para isso, do que o carro em si. Entendi. Mas o melhor treino fisicamente é você estar dentro do carro. Hoje em dia você tem 23 corridas, naquela época o treino era liberado, então você acabava uma corrida, você ia treinar na semana seguinte, tinha semana que você não treinava, mas também tinha semana que você treinava igual essa que o Rubinho está falando. Hoje em dia os pilotos são proibidos de treinar, existe o simulador, eles vão, logicamente, algumas vezes no simulador. Tem o piloto só de simulador, de teste, que está lá trabalhando. E até é engraçado, tem equipe que está correndo na realidade e o piloto de simulador está no simulador fazendo a mesma coisa que o piloto na realidade. Ao mesmo tempo. Para eles se preparar, tentarem fazer o mais real possível. Uhum. Né? Tem mais corrida, tem mais... Os pilotos estão sempre dentro do carro. Então, fisicamente, esse é o melhor treino que tem. Sim. Mas o mais importante, para responder a pergunta dele, o que faz diferente um fim de semana? Você tem que dormir, então você tem que... a tua hora de sono. Então, se você dorme bem com 7 horas, beleza. Com 9 horas, é importantíssimo isso. Então, a equipe regra, quando a gente corria na Ferrari, você comia... o melhor restaurante italiano dentro da pista. Ainda mais então, na Ferrari. Aí você 7 horas da noite estava comendo. Massa, né? Eu não sei se a gente tem tempo, mas tem uma história que eu conto rapidinho. Mas cara, o tempo, na verdade, é de vocês. Assim, você que falou que a gente ia dormir aqui, agora você quer contar a história rapidinho. Cara, a gente vai lembrando de história, então, cara. Vai conta, começando porra, a falar vai e vai lembrando, cara. Já cara tô bêbado mesmo? Cara, foda-se, traz mais vinho. Bebe. Tem vinho? Cara, é que pra mim é uma história, tipo, cara... História de vida, né? Eu, quando eu tinha, em 97, tinha um sonho de conhecer a Fórmula 1 e ir no box. Porra, cara, era um sonho absurdo, né? E aí tinha um cara que me ajudava, o Ricardo Tedeschi, que ele tinha um restaurante. E ele falou, eu falei, pô, Ricardo, ajuda aí. E ele fez um acordo com a Benetton, ele fornecer comida pra Benetton. Aí eu falei assim, pô, deixa eu ir lá, arruma uma credencial pra eu ir lá, pelo amor de Deus. Ele falou assim, tá bom, eu arrumo. Só que só até sexta-feira pra você ir lá, só que você tem que ir levando a comida pra equipe. Tinha uma Fiorino, eu e o irmão dele, eu não tinha nem carta, eu tinha 16 anos. O irmão dele guiando, a gente ia junto e a gente descarregava a Fiorino inteira e levava lá e comia, e entrava com caixa de comida, banana, macarrão, tudo pra equipe. E aí eu conheci o chefe, o cozinheiro da Benetton, Rubinho também, chamava, né, na época, Felice. E conheci o cara, fiquei amigo do Felice e tal. E, pô, ele cozinhava, fez parte da carreira do Rubinho na Ferrari um tempão e minha também. E ele cozinhava, cara, um negócio absurdo. Conheceu ele nesse conheci dia? Conheci ele nesse dia. E aí eu fui até sexta-feira, fiquei amigo, comi, conhecia o carro, conhecia a equipe e tal. E eu falei pro Felice, não, então eu corro, meu sonho é quem sabe um dia tá na Fórmula 1 tal. Pô, eu corro de Palma Chevrolet, tô começando. Aí ele, legal, beleza, tal, legal, tal. Aí passou, isso era 97, aí eu entrei na Fórmula 1 em 2000 e... Meu primeiro treino de Fórmula 1 foi final de 2001, na Sauber. E aí eu cheguei lá, tava treinando, o Schumacher tava treinando de Ferrari em Mugello. E eu fui andar na Sauber. Cheguei lá, o cozinheiro da Ferrari era o Felice. Eu cheguei lá nele, falei assim, você lembra de mim? Ele falou assim, não, peraí. Ele falou assim, você lembra aquele cara que te ajudou levando a comida na corrida de 97 e tal? Ele falou assim, lembro, é você? Eu falei, sou eu. Cara, fiquei amigo do cara e aí eu fui pra Ferrari. Mas o seu cabelo... não lembrou por causa disso, estava diferente. Aí, então. Eu entrei na Ferrari em 2006. Não, mas calma. Eu entrei na Ferrari em 2006, ele era o cozinheiro da Ferrari. Toda a minha carreira na Ferrari, ele era o cozinheiro. Caralho, que loucura, né? A vida é maluca mesmo. Caralho. Mas é demais, essa história dele é demais, porque a gente tem que levar para a emoção mesmo tudo, né? Eu tenho falado muito, muito disso ultimamente, porque tudo é dentro do carro, a gente tem pouca emoção.
Se você levar para o lado da emoção, você acaba fazendo besteira. Você tem que ser muito mais racional. Mas ter meu filho comigo correndo é uma coisa muito doida. Então eu falei assim, eu prometo chorar tudo que eu tenho para chorar fora. Quando entra, você vai esquecer. Né? Você vai lembrar quando você vê, você pergunta. Tudo bem, você tem o cuidado. Mas isso que ele fala, as pessoas não têm a noção do que... Porque assim, muita gente liga e fala assim, pô, me arruma um passe da Fórmula 1. Sempre foi difícil e continua sendo. E naquela época, para entrar, ele teve que fazer um esforço de certas situações. E assim, a gente... Ah, legal, eu também faria. Sim, faria, mas ele se colocou no lugar certo para poder ver. E ele não está falando de uma pessoa, de um dono de equipe, de uma coisa. Ele está falando de um cara... Uma experiência de vida, né, cara? Que deu essa emoção. Isso que é muito legal. Então, você cria amizade, é impressionante. Tipo, é uma experiência de vida, né, cara? Ele deve ter pensado, caralho, que filha da puta daquele moleque que falou que ia estar aqui, está aqui mesmo. Não, mas Igor, isso é uma outra coisa que é super legal. Porque assim, o automobilismo... Quem trabalha no automobilismo é porque ama mesmo. Porque realmente é um esporte muito legal. Aí você olha o status, o pessoal acha que é tudo mil maravilhas e tal. Mas muitas vezes, por exemplo, você tem lá um cara que era mecânico, virou hoje o chefe da equipe ou o dono da equipe. É. Então você nunca sabe. Você faz algumas amizades que você fala... É. Entendeu? Então assim, é super importante. Esse tipo de coisa, eu acho que... É, por que sempre perguntam por que os brasileiros sempre se dão tão bem? Eu, na minha opinião, isso eu não estou querendo puxar a sardinha para o nosso lado, mas a gente se ferra demais, cara. É muito mais fácil a vida para os europeus. Você imaginar você pega lá o Fefo hoje... Só o fato de você sair daqui para a Europa, né? Você sai daqui para a Europa, para os Estados Unidos, que os costumes são diferentes, as pessoas são diferentes, você está num lugar que você está desconfortável. Isso faz diferença. Não, não estou dizendo que você precisa sofrer para ser um bom piloto. O Tony dormiu na garagem. Na oficina, 3 anos. Num colchão no chão. Qual que era o carrinho? E aí carrinho o Felipe, do Marcello, do Alfa Boxer. O carrinho branco. Eu tinha um... Como é que chamava? Não era o 580, não? Não era o 580. Como é que era? Falei... Era o... Mini Cooper, não. Não, cara. Não, esqueci. Panda. Fiat Panda. Pra você ter uma ideia, eu cheguei... Panda não é tipo Uno. Era Uno. Depois virou Uno. Mas, pô, pra você ter uma ideia, eu cheguei na Itália, cara. Esse cara aqui pagou a minha passagem. Eu já contei isso no... Sim. O pai dele é meu pai. Esse cara eu devo muito da minha carreira a ele. E todos os defeitos que ele tem também, eu peguei também, entendeu? Você também acorda de madrugada? Puta merda, acorda de madrugada. Gasto dinheiro pra cacete. Compro tênis. A única coisa que eu casei 2 vezes só. Nossa, o Binho comprava tênis, hein? Puta, nossa, comprava? Nossa senhora, se comprava tênis, porra, cara. Ainda rouba meus tênis. Comprava só tênis, cara. Ele era pelo da Ferrari, não, cara. Ó, a gente parava em todas as lojas pra comprar tênis. Cara. Não, eu tinha aquela coisa, quando você não tem dinheiro, eu dava muito valor pro Natal, porque eu sabia que eu ia ganhar um tênis. Então, muitos anos foi que chute. E eu não tinha isso. Era, que assim, é clássico, amarrar o cadastro. Não tinha nada, na nada, nada, né? Com não pai, é da nossa com o pai trabalhando e tal, papapá. Cara, eu falei assim, um dia que eu, se Deus quiser ganhar meu primeiro salário, que eu quero fazer meu primeiro, vai ser gasto num tênis. E foi assim no começo da minha carreira. E ganhando, por longos anos, segundo eles estão falando aqui, né? Continua comprando tênis. Hoje não. Hoje eu tô não cabe tô mais. Paz, não cabe hoje mais. Hoje tá pagando pros filhos andar de carro. Então, mas enfim, eu fui pra Itália, eu não falava nada de italiano. Esse cara escreveu numa folha de papel, tipo, como é que fala? Bom dia, eu tô com fome, onde é o banheiro e tal. Cheguei lá, o cara falou, olha, eu vou te contratar, mas eu não posso te pagar. Eu falei, você não pode me pagar, eu não tenho onde morar, eu não tenho dinheiro. Falou, dorme aí, um colchão, ele sabe, um colchão no chão na oficina, corri na equipe que fui campeão. Marcello Rosei. Com Marcello, que o Felipe foi lá depois e foi lá. Campeão também. Corri lá na mesma equipe. Eu fui o primeiro dos brasileiros todos, que eu que era, abria. Que ano era? O meu foi em 93. O meu foi em 2000. Então, assim, isso as pessoas não veem, entendeu? Não veem que na sexta-feira à noite, o que acontecia? Eu, na verdade, eu era menor de idade, eu tinha 17. Então, e a oficina era num lugar meio remoto, era uma oficina e tal. Eu não tinha carro. Eu não podia sair. Então, os mecânicos, 6 horas da tarde, os caras me trancavam na oficina. Tudo bem, eu tinha o telefone se alguma coisa acontecesse. Eu tinha um colchão no chão, uma televisão e um videogame. E os caras iam abrir a oficina, tinha comida. As oficinas não é, gente, não vai pensar que oficina do tio Zé, que não. Tinha cozinha, banheiro, enfim, né? Era uma estrutura, não era. Mas eu dormia num colchão no chão na sala do dono da minha equipe. E os caras trancavam a oficina às 6 horas da tarde e abriam a oficina às 7 horas da manhã. Aí, essa história do Panda foi engraçado porque eu fiz 18 anos, o dono da minha equipe falou: ó, vou te dar um carro.
Era o carro da minha irmã. A minha irmã tem um carro jogado lá. O carro era um Fiat Panda Bege. Ele não tinha o para-brisa da frente, porque estava quebrado. E estava faltando as duas portas. A gente foi num ferro velho. O cara falou, olha, eu tenho duas portas aqui, mas é de um Panda verde. Então a gente botou duas portas verdes no Panda Bege, mas não tinha o para-brisa. Aí eu descobri que, isso eu não sei se ninguém sabe aqui, se você andar com os vidros fechados do lado, sem o para-brisa da frente, não sei, não tinha alguma porra do... Não entra vento. Tá bom, olha aí, ó. Se você quebrar o para-brisa, é só andar com os vidros fechados. E Pandão... eu também não, velho. Eu descobri. Aí o Pandão, aí beleza. Aí passou 3 meses, achamos a porra do para-brisa. Aí, Igor, primeira corrida, o dono da minha equipe, que ele não tinha um puto. Eu morava na oficina, não tinha um puto. Eu ganhei a corrida... O dono da minha equipe foi lá e me deu, sei lá, na época era 10 mil liras, $1,000. Eu levei a porra do Panda numa loja de som, botei um Pioneer de gaveta, velho, que custava mais que a porra do carro. Mas eu me achava o pica, velho. O Panda bege com as portas verdes, era o pica de Monza, eu morava em Monza. Que imbecil. E ó, parava o Pandão, arrancava o toca-fita, saia com ele da mão. Você lembra aquela época? Era só história. É, pai de galera. Depois vai falar que eu comprava o tênis. O cara era viciado no som. Enquanto isso, o tiozinho na Jordan andando com o Escort XR3, o Jack Stewart, morando na Inglaterra, escutando Tina Turner, vivendo a vida. Filha da mãe do caramba. Ó. O, não, esse aqui acho que eu já li, que é do Eric de Aquino. O Kodag mandou aqui, ó. Salve Rubinho, Tony e Felipe. Queria perguntar qual o perfume favorito de vocês. Só isso mesmo. Eu uso o da Abercrombie. Eu também. É? Mas tá fedido, viu, velho? Você não tem usado muito. Assim. Mano. Você quer me cheirar? Não. Eu tomei assim, banho de vinho e fiz a barba. Ele cheira. Quer, não, quer? Eu não, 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 eu não. Tá louco, velho? Botar não. O cara, dono do programa não, aqui. Ué, dá um dono do programa pra ver quem que tá mais e você, cheiroso. Felipe? Cara, esqueci o nome. É o que tem o troféuzinho, cara. Sabe que porra é essa que tem o troféuzinho? Até, aí, gente, até o perfume do cara tem troféu. Qual é do troféuzinho, você escreve pra gente qual que é o do troféuzinho. Tá, obrigado. Vamos dar um Google. É, o perfume é o 130. Perfume do perfume do troféuzinho. 130 no fim da reta. Invictus? Esse aí. Olha lá. Obrigado, aí, viu, gente? O que você pesquisou aí? Perfume do troféuzinho? Esse aí eu gosto. Esse aí eu gosto. Que perfume que é? Invictus. Aí. Tá bom. Somos invictos do troféuzinho. Tá que pariu. O Kleber Amado. Cara, salve, salve, família. Nome. Parabéns ao Flow por juntar 3 lendas. Massa, fala sobre a declaração de Ecclestone, talvez. Que pra ele, você foi o campeão de 2007. É, Tony, conta a história do amuleto pra vitória das 500 milhas de Indianápolis. Rubens, sou muito teu fã. Conta sobre ter vencido o Stig no Top Gear. Você quer pensar na tua pergunta? Fala você. Você quer, fala você. Quer ir pra primeira idade dos mais velhos. Essa coisa do Stig é um programa que chama Top Gear, que nos Estados Unidos e na Inglaterra, esse é um programa da Inglaterra, que tem um piloto de capacete que você não sabe quem é. Hoje até falam que era Ben Collins, que era um piloto de Fórmula 3 e tal. E a realidade é que assim, todos os pilotos de Fórmula 1 tinham ido lá e não conseguiam bater o cara. O cara é o dono da pista, andava todo dia no carro e tal. E você andava numa... Como é que chamava o carrinho? Eu sei que a Williams virou para mim e falou assim, cara, você foi convidado para ir no Top Gear. E eu falei, eu não quero. Não quero, não sei nem qual o programa. Aí o cara falou, não, você não tem noção, o programa é o mais pica que tem na Inglaterra, você vai precisar ir. Tá? Eu falei, ó, arruma um helicóptero, é longe pra cacete, eu não quero ir. Eu juro que eu tinha chegado pra correr em Silverstone, cara, eu não queria ficar pensando em outra parada e tal. E aí o que aconteceu? Eles arrumaram um helicóptero, eu fui... Fizeram todo o esforço pra tu ir. Cheguei lá... E assim, muito despretensioso. Eu não tava. Assim, eu tinha acho que 2 ou 3 voltas para prender o circuito e depois marcar o tempo. E aí eu saí. Eu e era um carrinho, era. Eu esqueci o nome agora do carro, mas assim, um carro muito pouca potência. Tipo uma perua escort, assim, não era? Mudando um negócio assim. Mudando marcha do outro lado e tal.
Mas eu mandei-lhe o sarrafo naquele negócio. Mandei pesado mesmo, que eu falei... Ah, na força do ódio, não queria nem estar aqui. Não queria nem estar aqui, exatamente. E quando eu acabei a volta, eu lembro do Stig levantando a viseira assim, falando para mim assim... I used to like you. Eu costumava gostar de você. Eu falei, nossa, acho que eu fui bem. E aí, depois você vai pro programa, pra plateia e tal. Eles não te contam? Não. Não. E aí eu vi que a história estava meio diferente e tal. Então eu fui o primeiro cara da história a bater o Stig. Então na Inglaterra eu fui muito conhecido. É, inclusive eu fiz uma camiseta, I beat the Stig. E eu fiz uma pro Button, que ele tinha ido lá, que ele não tinha feito tempo. I didn't beat the Stig. Então eu sacaneava até com isso na Fórmula 1. E foi, essa coisa foi da Inglaterra. Cara, a história do amuleto é o seguinte. É, minha mãe, baiana... super religiosa. Todas essas histórias aí eu meio que conheço. Beijo, mas, dona Miriam. Amo, mas senhora. Continua. Você me quer contou que conta, mas... Eu quero. Ele perguntou. Ele sim, contou. Eu te contei na outra vez que eu vim aqui. E a minha mãe, sempre com essa história, medo, né? Mãe, né? O pai com medo do filho subir, estava contando a história aqui. Ela me deu esse amuleto que é, na verdade, era um amuleto da sorte, que ela tinha mandado benzer. E eu era pequeno, tinha 8 anos de idade, e eu coloquei ele no pescoço e todas as corridas da minha vida, até essa história que eu vou contar, eu sempre usei. Mas ele sempre me acompanhou. Eu cresci, meu pescoço deu uma crescidinha também, já não cabia mais. Eu não queria trocar o cordãozinho, é super simples, deve ter comprado num camelô, enfim. Comecei a passar a usar ele no bolso. Em, sei lá, eu acho que o ano era 2008... Durante as 500 milhas contando de Indianápolis... Contando mentira ali, Rubinho, olha lá. Fala, velho. Você não pediu para contar, o cara conta pediu para o ouvinte, pediu para contar a história. Vai. Em 2008, eu estava num dos treinos nas 500 milhas de Indianápolis. No final do treino, a gente, durante aquele mês de Indianápolis, a gente faz algumas visitas em alguns hospitais na cidade para falar da corrida, mas animar. E eu sempre, meu pai morreu de câncer, eu sempre fui no Riley Hospital, no hospital ali, que era do Hospital do Câncer, para assinar, dar carrinho para as crianças e tal. Saí da pista naquele dia correndo e os caras iam colocar meu macacão para lavar. Então, e como eu usava o amuleto no bolso, eu tirei o amuleto do bolso, botei no bolso da minha calça porque eu fiquei com medo. Vai lavar, vai perder. Bom, saí correndo para o hospital porque eu estava atrasado. Fiz a visita e tal. Antes de ir embora, uma das enfermeiras falou assim, Tony, você podia visitar umas duas ou três crianças que estão no primeiro andar, que elas não puderam descer, porque, poxa, é uma pena. Então, eu falei, claro, bom, visitei, entrei em um dos quartos e tinha uma menina de uns 15, 16 anos, ela tinha tido um AVC, estava em coma, entubada, e eu comecei a conversar com a mãe dela. E eu tenho um hábito super comum de estar conversando, eu coloquei a mão no bolso e ela falou, ah, André era o nome dela, minha filha vai operar amanhã e a gente não sabe o que vai acontecer, que foi o que o Rubens falou, 14% das pessoas, o resto, 30% morre e o resto tem alguma sequela. E eu botei a mão no bolso, falei, olha, eu não sei se você acredita nisso, mas a minha mãe me deu esse amuleto aqui há sei lá quantos anos atrás, acho que eu tinha 8 anos, para me proteger. Você se importa se eu der para você e você colocar perto da sua filha para proteger? A mulher, lógico, mãe desesperada, falou, lógico, bom, entreguei, passou, isso vai, 2008. Fez a cirurgia, sobreviveu, super, passou e tal, perdi contato com ela. Pra quem sabe da minha história, eu prometi que meu pai, antes de morrer, que uma das coisas que eu ia fazer um dia era ganhar as 500 milhas de Indianápolis, que a gente assistia essa corrida junto e tal. Passei 12 anos tentando ganhar a corrida, já tinha liderado 8 vezes, mais de 200 voltas. Que, safety, enfim, car que te fudeu. Que me fudeu é chuva, enfim, bateu. 3 dias antes das 500 milhas de Indianápolis de 2013, que inclusive o Rubens correu em 2012, eu usei o setup desse mané aí que me ajudou a ganhar a corrida no ano seguinte, que era o mesmo carro. Tô no meu motorhome, chega um envelope pra mim. Falou, ó, mandaram te entregar. Porra, eu abro o envelope, tem uma carta. Oi, Tony, Andréia, não sei se você lembra de mim. Contou a história do hospital. O amuleto continuou comigo todos esses anos. Esse ano chegou a tua vez, põe no teu bolso. Que isso aí você vai ganhar a corrida, cara. Dito e feito, nossa, no domingo, senhora, ganhei a corrida. A primeira coisa que eu fiz no pódio, puxei o amuleto e essa é a história. Maneiro. Essa é a história, caramba, do amuleto. Maneiro. E essa, aí você imagina o que ficou famoso, esse amuleto, que aí todo mundo quis o amuleto. Todo mundo quer ter o amuleto. Cadê esse amuleto? Então, para terminar a história,
peguei o amuleto, primeira coisa que eu fiz, liguei pra ela de volta, porque aí ela já tinha me mandado, eu falei, André, eu preciso te devolver. Ela falou, não, não, não. Do mesmo jeito que você passou pra mim e eu passei de volta pra você, uma hora você vai achar uma oportunidade de passar pra alguém. Caramba. Meu primeiro filho com a Lauren, a minha mulher, minha segunda mulher, minha mulher atual. O Deco ia nascer, o nosso primeiro filho, e eu não ia estar lá, porque eu estava numa corrida. Eu puxei o amuleto, entreguei na mão dela, para proteger ela, que tudo desse certo e tal, e hoje está com ela. Eu falei para ela, ó, a responsabilidade é sua, passe para quem você quiser, no momento que você achar. Então hoje está com ela. Maneiro, maneiro. E tu quer falar sobre isso? Não quer, cara. Acho que tu não quer, não. Ah, cara, é uma tristeza muito grande, né? Porque 2008 foi o ano que eu disputei o título, o piloto que mais venci naquele ano. Tinha um ano espetacular. Aconteceu o que aconteceu na corrida de Singapura, para quem não sabe. Eu estava liderando a corrida, larguei na pole position, estava liderando a corrida. E aconteceu um safety car, né? Naquela época, quando acontecia um safety car, todos os pilotos se juntavam, né, igual que é o safety car, e ninguém podia parar no box até dar bandeira verde para todo mundo entrar no box. Tinha que reabastecer. Entrou todos os carros no box. Uma volta antes da batida do Nelsinho, o Alonso parou em último, encheu o tanque e ficou esperando. O Nelsinho bateu por querer. E aí todos os pilotos que entraram no box, o Alonso foi para primeiro, mudou o resultado da corrida inteira. E aquela corrida... A hora que todos os carros pararam no box, logicamente, a chance de um mecânico errar é maior numa situação dessa do que numa situação normal. O meu mecânico apertou o farol verde antes do tempo, eu saí com a mangueira. De primeiro eu tive que parar no final do grid, fui para último e tal, e não pontuei nessa corrida. E aí, acabou o campeonato, ganhei a última corrida em Interlagos, disputando o título, perdi na última curva, como todo mundo sabe e tal. E aí o ano seguinte o Nelsinho veio e falou que tinha batido por querer, a corrida entrou, puseram o Briatore para fora e tal. Só que o correto era cancelar o resultado da corrida, porque foi uma corrida que foi roubado com o resultado. Com certeza. Só que aí a gente pôs... Unanimidade isso, né? Advogado, naquela época a Ferrari foi atrás, advogado, e tinha uma lei que dizia que quando passava, mudava o ano, o resultado... Não tinha como mudar. Isso os advogados falando. E eu acreditei, confiei e tal. Beleza, paciência, pena. Muito triste, porque no final é uma injustiça. Pelo resultado. Você sabe que aconteceu uma sacanagem, né? E aí passou o tempo, tal, beleza. Pô, 15 anos depois, o Bernie Eccleston, né, que hoje não é mais dono da Fórmula 1, faz uma entrevista e... A pergunta era, você acha o Hamilton e o Schumacher, que são os dois maiores campeões da Fórmula 1? Ele falou assim, não, para mim é o Schumacher. O Hamilton, para mim, não tem o mesmo número de títulos igual o Schumacher, porque em 2008, né, a gente descobriu em 2008, é a gente que ele fala, é ele, que era o dono da categoria, e o presidente da FIA, os dois caras que comanda tudo, né? A gente descobriu em 2008 e resolvemos ficar quieto para não sujar o nome da Fórmula 1, até mudar o ano. E aí, quando mudou o ano, tá, de repente descobriram no meio de 2009. Então, a gente descobriu em 2008 e ficamos quietos para não sujar o nome da Fórmula 1. Então, para mim, aquele título é do Felipe Massa e não... Então. Caralho. Sinistro mesmo, cara. Ó, o Fábio do Carmo mandou aqui, ó. Salve, salve, família. Fala, chefe. Escutei... Corre na minha equipe. Escutei uma história que o Senna, na época do câmbio H da Fórmula 1, pediu para a McLaren inverter o pedal da embreagem com o pedal do freio. Aí ele freava com o pé esquerdo e fazia um punta-taco muito louco com a embreagem e acelerador. Sabe se é verdade? O Rubens, eu não sei. O Rubens nunca era mais amigo dele, eu também. Não, nunca ouvi falar. Assim, tudo... não é impossível, porque tudo que você faz, você acostuma. Você tem, só tem um método novo, como tudo. Mudou a embreagem do pé para a mão, todo mundo começou a frear com o pé esquerdo e assim vai. Mas se isso fosse verdade, ele teria continuado para as outras pistas, entendeu? Essa é a minha visão. Que ano era? Deixa eu ver aqui de novo. Ele falou na época do câmbio H.
Câmbio H é o seguinte, o semiautomático entrou em 89 com a Ferrari no Rio. Então a gente está falando nesses anos. 86, 88, né? A Vani mandou um vídeo aí, né? Deixei esse por último. Tá bom. O Bruno mandou então a penúltima, que é a Monstros do Automobilismo. Além de excelentes pilotos, são excelentes pessoas, principalmente por suas histórias de vida, em especial a do Tony. Abraço. Observação. Quanto mede o nariz do Tony? Pega a régua aí, porra. Tem régua aí? Vou medir agora, que eu quero medir o meu e o teu. Agora tá fudido. Pega a régua. Pega uma batata. Não, como se, porque, se, pega o que vocês quiserem medir. Pega. Oh, vamos medir essa calma, porra. Calma, calma. Muda pra falar outra. Deixa eu ver o vídeo aí, já. Calma, a napa dele é muito grande. Ficaram com medo, né? Calma, Tony. É que vocês não viram calma. O dedão do pé. O capacete. Pai, a gente é muito fã do podcast de vocês. A gente tava aqui acompanhando o papo, que tá maravilhoso, e resolveu mandar essa mensagem pela primeira vez. Cara, a gente é tão fã que a gente resolveu criar o nosso próprio podcast. É isso, é um projeto inicial ainda, tá no começo, é pequeno, mas a gente quer convidar vocês pra conhecer. Exato, ia chamar Petecas, mas aí a gente optou por Vênus, a gente achou melhor, né? É, quase a gente chamou de Flow delas também, mas era um pouco pretencioso, sabe? Brincadeiras à parte, a missão é a seguinte: o Vênus está prestes a bater 1 milhão de inscritos. E amanhã, que coincidência louca, o nosso convidado, que foi o nosso convidado 01, foi o Chicó, vai estar aqui no Vênus. Então precisa ser amanhã. Foi sem programar, foi sem a gente pensar. Então vamos aproveitar essa coincidência e comemorar 1 milhão. Exato, o bolo tá cortado, o metaforano tá amarrado e o Maurício Meirelles tá sequestrado lá embaixo. A gente não vai soltar, então vamos até 1 milhão. Vem, vamos! Então, gente, ó, essa mensagem é basicamente pra você entrar no canal do Vênus, que tá, vai estar tá aqui no comentário fixado. É só você clicar lá e se inscreve logo, tá quase chegando 1 milhão, entendeu? Essas meninas aí estão começando agora, pô. Tava conversando com o Cris só, o cara do... Aquele cara lá do Coldplay que também tá começando. Semana passada elas fizeram um programa com ele. Então, se inscreve lá no canal delas, tá aqui no comentário fixado. E eu tenho certeza que você vai curtir. Se você curte o Flow... Não tem como você não curtir o Vênus, beleza? Então entra lá. Gente, porra, muito obrigado pela moral. Obrigado por virem. Desculpa por alugá-las por tanto tempo. Quanto tempo deu aí, Jean? 3 horas. Cara. Porra, é que o Massa fala muito, né? Pra caralho. Eu fui o que menos falei aqui, cara. Você foi um cara inteligente. Você só falou na hora certa. Só comentário cirúrgico, porra. Né? Porra. Igor, obrigado. Eu queria pedir desculpa pelos palavrões das pessoas. Pô, pelo amor de Deus. Eu não falei nenhum, mas eu ouvi um monte. Os caras queriam pedir desculpa aí. Normalmente. Desculpa pelo que a gente falou, desculpa. Né? Então, obrigado, cara. Foi um prazer. Na verdade, eu não peço desculpa. Eu acho que é um agradecimento poder juntar 3 pessoas que se adoram, que vão estar junto num fim de semana de corrida, e mostrar um pouco do que é o nosso dia a dia. É isso, cara. A gente se diverte. E, Rubinho, eu queria fazer um agradecimento especial pra você, que eu sei que fez um puto esforço pra estar aqui hoje, cara. Ah, obrigado. Obrigado. Valeu mesmo. Valeu. E, pô, então deixa eu aproveitar e começar por você. As tuas redes sociais aí pra galera que tá ouvindo assistir, acompanhar e tudo mais. É @RuBarrichello. R-U Barrichello. Tem 2 R's e 2 L's. E... Aonde, mano? No Instagram, no fala? Twitter. Não, é tudo igual? Não. É, no Facebook é tudo igual. RuBarrichello. Então... Pô, eu... não tem muito Barrichello também, né? Tá, tem, porra. Família lá, tudo igual, você já viu? Não, tá, mas o dele ele consegue ali, né, porra? É, mas é um prazer estar de volta aqui. Hoje pude falar um pouco mais, mas... Brincadeira, Otávio. É, né? Brincadeira. E tu, Massa, fala aí. É, Massa Felipe, no Instagram... É, em todos. Obrigado. E tem o restaurante lá também. É, restaurante, né? Bife Bar, vocês têm que ir lá acompanhar. Tem que ir lá, Vou te convidar de novo, hein? Tá bom. É. Eu vou lá. Cara, o problema não é nem que eu não quero ir, eu quero ir, porra. É só que. É longe pra caralho daqui, mano. É longe pra chegar aqui, cara. Longe pra caralho. Pega o Fusion, velho. Para na porta lá. Fusion. Fusion! Porra. Pega Fusion. Vou com a minha mulher. E tu, cara, tuas redes sociais aí, cara, tu faz live e tudo mais? Eu faço live no YouTube, é Tony Canaan. Na outra plataforma lá é Tony Canaan. No Instagram é T Canaan. E nas outras, porque tem um Tony Canaan que é de verdade, então não pude ter. No resto, tudo Tony Canaan também, @Tony Canaan. Aproveitando para pedir o nosso voto no Fanpush. Esse fim de semana. O que é isso? O Fanpush é assim: 6 pilotos são votados para ter um boost a mais. Tipo, você tá na maquininha lá, você pode botar um seu nitro assim. Então, fora nós 3 aqui, tem o Dudu também que vai correr. Pai é foda. Então,
já aproveito. Não, é nós três aqui, não vem querer. É nós três aqui. Nós três aqui. Vem querer. Exato. Tá bom. Só pra pedir uma ajuda pra você, é o cara, né? E tô entrando no TikTok também, que é Massa Felipe. Tá. E aí lá no TikTok. Você dança? Dança. Vou dançar. Vou tentar, né? Vou chamar o Rubinho pra me ensinar. Cara, eu é, né? Sentiu? É. Sentiu como é? Vou chamar o Rubinho pra me ensinar. Tá fudido. Aí, a gente não tem. Tem um passinho novo. Ó, vou mostrar. Pera aí. Posso cara, mostrar pode. Antes da gente ir embora? Vou mostrar aqui no nosso. Pede pra colocar. Dá pra colocar? É, se tu mandar. Manda pra mim. Tu tem meu contato? Hein? Pera aí. Eita, para. Para. Ô, Barreto, tem aí? Ah, beleza, vamos colocar aqui então, peraí. Cadê? Aqui, ó. É, vamos achar. Coloca, mas do lado do rosto não vai ficar o nariz na frente? É, eu sabia. Filha de uma égua, velho. Só pra saber. Só porque eu falei, agora não. Peraí. Pô, a gente botou no TikTok, seu Carlos? Ah, pega aí, vai. Só pra. Não. É só. Vai passar na frente. É que o Tony tá meio bêbado. Não tô não, velho. Aqui. Tá sim. Aqui, ó. Bota do lado do nariz. Ó, oh, animal, passinho. Não, calma, mas isso não calma, é, gente. Calma aí. Isso aí não é nóis. Calma aí. Esse sou eu e ele. Ficou igualzinho, né? Igual. Mas você viu o talento, quem tá igual, dançando melhor. A gente tá treinando pra outra situação. Agora a gente agora. Tem outros, ó lá. Foi igual, ó, igualzinho, Tony. Nossa. Igualzinho. Tá. Mal, que o Rubens é descoordenado, velho. Os joelhos juntos, velho. Muito igual, cara. A gente tá bolando de ter um podcast junto, eu e o Tony. É? Pra falar o quê? É, só pra falar de... ficar sacaneando o outro. É, lógico, pô. Entendi. O Rubens tem os joelhos juntos. Acho que tem futuro, hein? Vou pensar se eu vou, tá? Não, você não vai, você vai, o primeiro. Então, família, ó, obrigado aí todo mundo que assistiu. Segue os caras, tá tudo aqui embaixo no comentário fixado. E a gente se vê amanhã, tá bom? Um beijo pra sai vocês. Sai dançando, Tony e Rubinho, velho. Pede pro Rubens, vai. Pede pro Rubens dançar. Valeu, valeu. Tchau.